Olá, sejam bem-vindos ao Zuga Podcast. Eu sou o Rodrigo Nogueira e ao meu lado... Já <laughs> ah, começa bem. <laughs> é, começa bem. Linha que ser, que Sabe o que, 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 é que aconteceu, Malta? É que o, ah. o Gonçalo atrasou isto tudo porque ficou preso na autoestrada. O Nuno claro, acertou. Houve claro. um ativista do Climax que deitou <laughs> né? na estrada. Não foi é a segunda circular agarrado. É é. Ali na A28. Ele, ele... Sim, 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 sim. ele ficou atrasado. E exatamente. Isso até... Até, até -me, tentou boicotar aqui a, a entrada deste podcast. Malta, bem-vindos a mais um episódio. Como sempre, hoje temos um convidado incrível. Obrigado. E, obrigado. Com, quando é o Gonçalo, ainda mais especial é. Portanto, obrigado por estás aqui. Obrigado, estás vocês um gajo são, do caralho e é sempre seus, um prazer ter-te aqui. É, pá, vocês são inscritos a Vlad que Para a malta que não sabe, agora a verdadeira razão pela qual nos atrasámos é porque estes dois senhores recebem-me tão bem aqui que eu mal chego tenho pizza para comer amendoins <laughs> e para verem que não é mentira. Olha lá, isto não, está a câmara, estão a ver? Portanto, tivemos numa jantarada. É um gosto estar aqui. É um gosto. Um gajo que se em casa. É sempre um prazer receber. Pá. Pá. Obrigado. Uma coisa que eu te posso prometer é que aqui nunca vais ter ativistas a mandar-te tinta para a cara. Não, não, não. Nem pensar. Esquece, vai. esquece. Até porque vocês já elogiaram o meu cabelo e não queriam desfazer o Estás maduro assim. Não volto a o cabelo não, capado não, dos lados <laughs> e não sei o quê. Exatamente. Também não a pena. conta aí, malta. o que é que estás a fazer aqui no Norte? Neste momento é verdade, pessoal, tive ontem uma palestra na Universidade do Porto, na faculdade do lado direito, quem quiser ir ver o Marco já estava a vê-la no carro, não era? Vi, vi, vi na para cá. Uh, rápido, foram 10 minutos, embora haja mais momentos dessa mesma palestra, foi um debate, um workshop político, com a malta de outros partidos também, uh, e aproveitei e pensei, pá, já que vou ao Norte, isto, Portugal é um país pequeno, venho também aqui ao <laughs> covil dos HTV, portanto, fiz, fiz bem. Já agora, uma coisa antes de começarmos, claro. malta, metam um like na live, metam um like na live, e vamos fazer, pá, não sei. Eu acho que é possível nós chegarmos a 200 e tal pessoas ao mesmo tempo. Claro, aqui. claro que sim. Partilhem a live com grupos e não sei aqui porque isto foi pouco publicitado. Portanto, dependemos de vocês. Likezão, partilhem e façam isto chegar longe. É assim mesmo. Mate, o seu Gonçalo é. mandou, quem sou eu para. Bora. <laughs> Metam um like aí. Olha. Pergunta mais importante, Bora. não é, Rodrigo? É uma pergunta muito importante, particularmente no momento que vivemos agora. Já pagaste o teu Yuke? Por acaso ainda pagaste não. Teu... Tenho, tenho, tenho <laughs> até dia 31 para pagar. E curiosamente, do, o, eu vou ter que pagar um novo Yuke para o ano, uh -huh. mas o Yuke que eu pagaria da minha antiga viatura era anterior a 2007, curiosamente. Era anterior a 2007. Portanto, este ano ainda não levava a taxada, mas para o ano levava. Uma taxada brutal. Nem sequer fiz a conta, porque já nem será o meu carro. Ainda bem mas... que não tens um Jeep da Nissan, senão, não, senão ias não pagava... levar 400 ou 500% Não, pagava metade do salário do Fernando Medina em 3 meses. Pro provavelmente prova pagavas sim, mais sim, do que o Jeep vale. Sim, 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 sim. Hoje em dia, sim. <laughs> Hoje em dia, sim. Ridículo. Só a arrecadação que o Estado consegue em u descompensa completamente o alívio no IRS. que O Primeiro-Ministro e o Ministro das Finanças disseram que iam fazer. Mas sabes, o I... assim, por um lado... Eu acho que é, é óbvio que isto ia acontecer, não é? Eles não iam baixar umas taxas sem, sem aumentarem outras, certo. não é? Porque eles senão, senão não podem depois publicitar o seu desempenho económico incrível, sempre em déficit, mas o seu desempenho económico incrível, em que a dívida baixa só porque o PIB aumenta por causa da inflação. Exatamente. No entanto... Mas mesmo assim o déficit, os gajos têm uma coisa interessante. Que uh -huh. Eles dizem, ah e tal, o nosso déficit neste momento já é superavitário, ou seja, já nem sequer há déficit em percentagem do PIB. O que é que acontece? É que o investimento público hoje em dia é inferior em termos percentuais do PIB ao que era na altura da Troika. Ok, eu não tenho déficit, mas ter déficit não é mau. Ter déficit acima dos 3% é que é mau. Portanto, eu não tenho déficit agora, mas é porquê? Porque investimos menos hoje em dia do que investíamos claro. na altura em que o Primeiro-Ministro literalmente dizia à Malta: emigrem porque o país está todo falido. Claro. É, é, é fácil, é fácil nós termos um déficit nesse nível quando deixas simplesmente tudo ruir. Não, se deixas todas as casas que tens e todas as instituições que tu prometes como direito universal uh, ruírem por completo, não é? Vais ao hospital? Ah, desculpa, está fechado ao domingo. Vais à é, escola? Ah, desculpa, está fechado porque as pessoas estão em greve. Transportes públicos? É fácil, é fácil, é fácil atuar assim. Exato. O Rodrigo até estava aqui a contar a, a história tu tens na escola, não é? Daqui a nada vais perder a professora de um dos teus filhos na escola? Não, não, já perdi. Perdi, perdi nesse. nesse... Nessa temporada agora, né? O infantário, né? O meu filho fez o primeiro ano. Supostamente era para fazer três anos com a mesma professora. Já trocou de professora. E essa professora já quando, era substituta. Já era substituta. E ela já estava contando que aqui, numa, numa região aqui perto, que é Balazar, acho que é Povo do Varzi. Uh -huh. Ela disse que lá tem três professores para se reformarem e não tem não nem de substituição. perto substituição. Nem, nem substituição A. Substituição não. já é ruim, porque não, não tem não aquela não. continuidade. Ela falou que lá, nem de perto, tem continu, continuidade e outra teve aqui o professor Rui Garcia, falando exatamente. também da situação toda. Ah, sim. que morava no carro. Que morava no carro, exatamente. Exatamente, é. para a malta que não sabe, que é de Ponte Lima. Exatamente. A melhor terra de Portugal. Foi o, o, o espião <laughs> é. é. do CDS. Sim, está. Hoje o, do CDS. o, do, CDS. o, do, CDS. o do CDS. Uma das três câmaras do, do continente, pelo menos. É. Depois é, e as e tem mais três nas ilhas. Mas as três câmaras? Aqui no continente, acho que tem uma ali por Aveiro. Ah, é, não sabia. Ah, Fantástico. Acho que é Aveiro. Acho que é Aveiro, depois tem uma ali mais para baixo e Ponte Lima. Ponte Lima sempre foi CDS. Ponte Lima nunca foi outra coisa. Eu sei é que o Nuno Melo é presidente da Assembleia Municipal em Famalicão. Exatamente. Isso eu sabia, isso eu sabia. Nós já tivemos aqui o isso O Nuno Melo, o Nuno Melo, acho que tem um outdoor dele aqui quando chega em Famalicão. Tem, tem, tem. Que tem. é... A direita em Portugal, alguma coisa? É, a Opa. direita que faz falta. A direita eu que faz falta. A direita que faz falta. Faz falta onde? Que eu nunca faz te vi em lugar nenhum. Porra. O CDS perdeu completamente o lugar, meu. Epa, Ele fala a direita que, o CDS que faz CDS falta. Tem lugar. Eu acho que o CDS perdeu ter lugar. Eu acho que sim. Porque a Malta, por exemplo, tem atacado uh, e eu assumo que com alguma legitimidade, às vezes, uh, a questão do chega poder ser mais liberal economicamente. Uhum. Eu falei disso ontem. Falaste disso ontem, sim. exatamente sim. na palestra. Uh, e ataca a iniciativa liberal por ser muito progressista. Então, tens ali aqui um espaço espetacular. Precisamente. Mas o CDS não quer isso. Mas okay. eu não compreendo porquê Porra, é que tem um espaço perfeito Eu com mais ouço, ainda no outro dia estávamos a falar com um colega de trabalho Ele disse-me assim, eu não sei em quem votar Porque, porque são eu... órfãos de partido Não são tão estatizantes economicamente Como o Chega se quer tornar Mas também não são tão liberais socialmente Como a Iniciativa Liberal o é Portanto perdem aqui esta, este esta, esta aí é um, espaço, um, um espaço por uh... sim, sim, sim. Mas eu acho que o Nuno Melo não quer ir por aí Não sei até que ponto Porque ele está quase a ressurgir uma espécie de novo portismo e eu não sei, quase a puxar para o centro. Vocês tiveram aqui o Freitas do Amaral a dizer que o futuro era voltar para o centro, não é? Mas, e, em, portanto, não mas engraçado, ele se... falou que o futuro era, era voltar ao centro e ah. foi para a nova direita. <risos> ah, <risos> exato. É. Duas exato. semanas depois de estar aqui, eu, só pode ter sido influência nossa, não é? Eu acredito que sim, acredito que sim. Ele uh, associou-se com a Estrema Direita. Com a mais Direita. De <laughs> desculpa da Ossanda. Desculpa, não foi contigo. <laughs> não, eu associou-se com a Ossanda. Ah, é, é, a Ossanda, cara, foi uma conversa brutal. Sim, sim, sim. Eu gostava de a entrevistar. Há uma série de figuras na direita que eu gostava de mesmo, porque acho que faz falta esta... Faz a vertente mais geral. Deixa-me dar aqui um olázinho à Malta uma, que está aqui uma conosco. Uma malta que esteve aqui com a gente, Correia antes de mais, Luís Correia, que tá sempre, é sempre é. o primeiro a é. comentar, um dizer aqui boa noite, cambada. Uh, né? Boa noite, cambada, desde o governo mais católico e rico da Europa. Já foi, né? deste... já foi, já foi, já foi, já foi. O governo foi, o dia, mais né? católico e rico da Europa neste momento que seria quem? <laughs> católico, portanto só poderia ser Espanha, Portugal, Itália, católicos, mais quem? Colónias, os é, assim, mas... ortodoxos, ortodoxos lá, não é? são mais ortodoxos, embora é. os ortodoxos sejam mais parecidos com os católicos do que os protestantes. E é? É. Itália mas tens assim. um bocadinho, mas não tens aí. É. Uma boa questão: Portugal provavelmente já teve, deve ter sido um dos mais católicos ou mais católico país da Europa. Sim. Já foi o mais rico, Portugal? Já foi, já foi. Na Sério? Nós dividimos o mundo com a Espanha. Sim, sim, sim. Nós fizemos ah, a dividida Caramba! Daquilo. É verdade. Nós dividimos é o verdade. mundo com a Espanha. É. Por e isso e o... é que o nosso hino diz erguer Portugal novamente, não é? Porque Portugal claramente não é tão grande quanto já foi. E, não, parte e, de longe. E, e tu vês isso hoje pela nossa zona económica exclusiva, ou seja, a zona onde nós podemos explorar a nossa, a nossa pesca. Porque nós somos muito maiores em água, em mar, do que propriamente do tamanho continental. E a Malta hoje em dia tem uma percepção muito pequena daquilo que nós poderíamos ser. Potência, não né? é? Nós quando tínhamos o Império Português, se formos comparar com a dimensão dos países hoje em dia, éramos o segundo maior país do mundo. Eu fiz um vídeo no meu canal há dois anos ou três anos atrás, que era isso e o Império Português, ainda existisse. E era curioso os dados que nós tínhamos. Tínhamos dos maiores PIBs a nível mundial, claro. tínhamos o segundo maior território, claro. tínhamos uma divisão e um aglomerado populacional brutal de 300 e tal milhões de pessoas e às vezes parece que essa pequenez crónica que nós hoje em dia temos <laughs> nem parece o mesmo país que governava Pô, os exatamente. cantos do mundo. Às Desbravava às o mundo. É? Exatamente. É? Mas sabes que nós fomos amansados. Muito. Fomos amansados. Muito. Nós nos dado um conjunto de promessas que Perpetuamente não são cumpridas, relativamente a. É, não te preocupes, nós cuidamos de ti. E o povo português deixou de ter essa. Achas que isso vem do, do salazarismo ou vem de antes? Não sei, não sei. Sinceramente, eu não sou assim conhecedor de história o suficiente eu, para ter eu, um julgamento relativamente a isso. Posso mas dizer, que estamos sim, nessa dizer. situação agora, estamos. Sim, nós estamos é num amansar incrível numa, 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 num, num eterno limbo mas em que as eu... pessoas dizem: ah, o Estado que resolva. No outro dia eu estava a ter uma discussão sobre ordens, que eu odeio ordens, particularmente as psicólogas. chamam nos as máfias. E tu és psicólogo, que é o mais isso. interessante. <laughs> Chamam-se é as máfias. Eu, eu brinco sempre que sou quase psicólogo porque a máfia não deixa. Exato, exato. Que é a ordem dos psicólogos. Eu estava a ter uma discussão com uma colega minha sobre isso, sobre a ordem. Ela estava a reclamar que pagava muito para a ordem, que a ordem não faz realmente nada. E a resposta é sempre: ah pá, essa é aceitar tá, que custa menos. Isso, isso parte do -me meu coração. Mas isso isso <laughs> é, o, quase, coração, é o fatalismo crónico que nós temos em Portugal. Qual é a palavra mais portuguesa de todas? Saudade, vivemos sempre dependentes daquilo que vivemos no passado e nunca pensamos no futuro e de que forma é que nós podemos tornar a nossa vida melhor. Ao contrário de, por exemplo, com todos os defeitos que possam ter, os americanos, que têm uma perspectiva de eu posso partir do zero, mas sei que daqui a 20 anos posso estar no topo lá perto. Nós em Portugal é, enfim, olha, hoje em dia somos aqui estes pedaços de carne humana que aqui andamos, mas que um dia há 300 ou 400 anos atrás dominámos o mundo. Estamos sempre naquela interna na. Sebastianismo, não é? Sempre à espera é, de Sebastião. É sempre do Dom Sebastião. É, e sempre o... ah, não, de... não. não, não, não. Quer explicar a história do Sebastião? O Dom Sebastião foi um rei que provocou, provocou vamos dizer, levou as tropas portuguesas em termos bélicos à guerra em África, Alcácer Kibir, para conquistar mais território naquilo que era a expansão territorial portuguesa. E foi para a guerra ele próprio também. Só que a, acabou por nunca mais retornar. E há sempre o um mítico, um, há um mito criado em Portugal de que Dom Sebastião vai voltar num cavalo branco, acho que é num cavalo é branco, isso. não é? Numa noite no <laughs> e etc, etc. É então mesmo? nós andamos Mas, à a espera partir que... daí o Império praticamente faleceu. Foi o isso, nós... foi o fim de, o ah. fim de Portugal grandioso que começa aí. Espanha, a do... ia... Espanha é. É. Mas oh. era exatamente a minha pergunta. Quando foi que começou a cair? Foi que, por exemplo, com a independência do Brasil a perda das... das... Eu não diria que foi... Já, já cai antes. Uh -huh. diria que antes, já... é? Antes da independência do Brasil. O, o Brasil, a meu ver, é independente, já é uma consequência daquilo que é a queda é oh, da legitimidade institucional Portugal tinha. No sentido em que nós partimos para Ceuta em 1415, muita gente diz que os descobrimentos portugueses começaram em 1415, o que é verdade, quando vamos para Ceuta se já estava descoberta, curiosamente nós descobrimos Que origem é essa, Ceuta? é Norte de África, Marrocos, ah, é. que hoje em dia é Espanha. Mas é, Espanha. É, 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 é como se fosse Marrocos, ah. uh, Acontece que nós, em 1380 e muitos, se não estou engano, 1370 e tal uh -huh. já tínhamos descoberto as Ilhas Canárias anteriormente, que hoje em dia pertencem à Espanha. Portanto, Ué. os portugueses, curiosamente, já estavam muito à frente, em termos tecnológicos e políticos e institucionais, do que os rivais europeus. Que é uma coisa que hoje em dia nós não temos, essa mesma iniciativa. Portanto, nós começamos a impulsionar a nação em termos de política externa em 1300 e muito, ou 1415, se quisermos ser mais dogmáticos, e aquilo começa a ruir com a morte de Dom Sebastião e o infante Dom Henrique em 1580, e aquelas. Pô, bem coisas. antes da independência Exatamente, da Exatamente, é? nós tivemos, ali um período de 200 anos muito forte, entre 1300 e muito e até 1580, onde efetivamente nós éramos indiscutivelmente a nação mais poderosa. Do mundo, e é por isso que eu Exatamente. acho que uh, eu sei que há uma franja à direita, um bocadinho mais autoritária, que gosta de dizer que o Salazar é o maior português de sempre. Eu acredito que Salazar possa ser um dos maiores portugueses de sempre e reconheço-lhe muitas valências, muitas críticas, é o que era, normal, foi a história. Agora, para mim, o maior português de sempre, mas de longe, tem o um nome, Dom João II. porque Porque foi o príncipe perfeito, foi aquele que impulsionou a política externa portuguesa para que permitisse que Portugal se estabilizasse como a maior nação do mundo. Foi um autêntico visionário e entre aspas era quase um capitalista moderno adaptado ao século, ao século em que viveu, ao século XV portanto não deixa de ser interessante, é um período é histórico muito bom para nós Mas, mas trazendo-nos para o momento atual e agora até se calhar entrando num dos temas que tu falaste na palestra a minha teoria do que é que nos mantém na situação onde estamos, nesta. A gente só foi, desculpa. A gente só ah, leu o segundo comentário e já entrou. Já falamos aqui. Já falamos da história de Portugal, desculpa, malta, desculpa, desculpa. não lá. Não, desculpa, não. não. Desculpa, não quer continuar? Quer continuar? Digam-me só, só. Com quantas voltas aqui. Já com... vamos para quase 130, 130 pessoas. 130. pessoas. Malta, é. Metam like, que é para isto chegar a mais gente. Que isto hoje vai ser uma é conversa. Encerro. Encerro. Para chegar sempre às 200 volta. pessoas. É. Bora lá, metam like. Bora, Malta. Só o que é que vamos falar, pois Então o segundo comentário já deu uma aula de história. já Exato, exato. É bom para ti, meu? Estás a ter calhar desta português? Eu acho que o que nos está a perpetuar neste neste novoeiro, vou usar a mesma expressão, neste novo mental da, da, do mindset português, hoje em dia é muito Europa. Porque nós não, e olha, falamos falámos disso ainda há pouco. É. Portugal é protegido das consequências da sua má gestão. Porque nós cometemos erros, não somos uh, bons a gerir o nosso dinheiro. Não somos bons a gerir o nosso país. Tudo e mais alguma coisa. E depois vem a Europa e salva-nos. Não sofremos as consequências. E nós estamos protegidos. Dá-nos a imagem que nos salva. Isso. Dá-nos a imagem depois, que nos pior, salva. E depois pior, essa prenda que nos dão, não é? Esse salvamento depois é vendido como arma política. A dizer, é. não, estão a ver? Fantástico! Temos fundos europeus agora podemos é. usar para tudo e mais alguma coisa. Eu acho que é esse círculo perpétuo que eventualmente vai rachar e vai rebentar esta bolha, porque é, é impossível tu estás a perpetuar sempre esta dinâmica de inflação em cima de inflação e vai, estamos a chegar agora a um momento de, de stagflation, não é? Sim, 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 stagflation. Stagflation. Uh, sim. é? é impossível perpetuar isto mas isso é o que eu acho que está a manter a nação portuguesa na autêntica porcaria porque sabes aquele, aquele conceito psicológico de às vezes não estares pior é pior para ti? só ultrapassas o problema quando o passas a reconhecer estás a perceber? exatamente ou seja, às vezes tu estás um bocadinho mal mas quando só estás um bocadinho mal, sim. o desconforto de ficares melhor é maior é. do que o desconforto que tens no presente. I, Ou seja, se tu tivesse pior, o desconforto de fugir daí ia-se compensar. Comple ah, é preciso bater no fundo para voltar ao de cima. É isso mesmo. Eu concordo E Portugal está ali. Está tá naquele limbo. E se for falar de Sempre sofrer um, um desconforto para pensar em mudança, tu vai mexer na segurança, saúde e educação. Comple e é exatamente o que está acontecendo em Portugal. Esses, esses pilares estão ruindo, não é? Sim, sim. E pior é que o Marco agora falava da questão da estagflação. Nós ouvimos muito a questão da inflação e etc, etc, que é grave. E a malta, às vezes, ouve estagflação e não entendo o que é que é. Estagflação é a pior coisa que nos pode acontecer. Porquê? Porque é termos inflação na mesma altura em que estamos a ter recessão devido a uma escassez de bens essenciais, nomeadamente combustíveis fósseis. no caso, muitas das vezes vão justificar com a guerra na Rússia por causa da questão energética, não é? Claro. Quanto pior ainda a culpa é. o é sempre do Putin. Exatamente. Daqui a e... nada é do Hamas. Vais começar sim, a ouvir sim, isso, sim, vais, vais ver. ver. Esses gajos, de extrema ver. Direita, ver. Os gajos ver. da extrema-direita. Esses gajos da extrema-direita, esses gajos Hamas. Mas tu aí na parte pá, mais focal para mim, que é a questão europeia. Nós em Portugal temos das perspectivas mais europeístas, isto já não é ser europeísta, é ser pró-União Europeia. É porque eu sou pró-europeu. Mas neste momento não sou pró-União Europeia, é uma coisa muito diferente. Uh, eu honestamente não sei concretamente qual será a postura adotada pela direita portuguesa relativamente à Europa, mas eu ontem estava na Universidade do Porto a dar a palestra e ouvi o representante do PSD a dizer que o futuro da democracia, e a única coisa que pode garantir a democracia a uh, existir em Portugal é caminharmos para o federalismo. Ou seja, a democracia significa a descentralização e a separação dos poderes. O federalismo, que é a centralização dos poderes na Europa em Bruxelas, erradicando por completo a soberania nacional e até municipal, é o que vai dar a democracia. Pá, não faz sentido. E vamos passar a ser um Estado dos Estados Unidos da Europa. Vamos passar a ser um Estado, como é por exemplo a Califórnia para os Estados Unidos. Só que isso é impraticável no contexto europeu. Eu não posso permitir que isso aconteça, porque no caso dos Estados Unidos, eles todos falam inglês, a é, cultura todos diferente eles aqui. Eles é. colocam cultura. da mesma bandeira à e, porta de casa, nós exatamente, não exatamente, nós não. Nós não, e isso. até em termos de política externa, todos os americanos têm a opinião da sua política externa relativamente aos Estados Unidos. A opinião da política externa, da minha pessoa enquanto português, eu estou maioritariamente preocupado com a questão da imigração ilegal que vem do Norte da África, porque a brincar a brincar, eu vou ao Algarve, Gibraltar é ali ao lado e Marrocos é em baixo, não é? Se eu perguntar a um húngaro qual é a principal preocupação de política externa, se calhar não é a questão dos refugiados ou dos imigrantes que vêm do Norte de África. É a claro. questão belicista na Ucrânia. Que é uma coisa completamente diferente. Ou seja, nós aqui na Europa e em Portugal temos de começar a perceber que a União Europeia neste momento não serve os interesses dos portugueses. Não serve, simplesmente. Um dos exemplos que tu destes ainda há bocado, a falar era a questão do mar. Nós temos que pedir autorização à Europa Exatamente. para pescar. Para fazer o que quisermos com o nosso território. Exatamente. Eu até digo, eu tenho uma opinião de uma medida mais radical. Que é aplicar à lá chinês, que é do género, ah, é, então a gente constrói ilhas artificiais a seguir aos Açores e expandimos a zona económica exclusiva ainda mais, <laughs> que é o que os chineses fazem no Mar, no mar do, do Sul da China. Eu até já pensei nisso, até já pensei nisso. Eu acho que dava para montar ali uma empresa no Corvo. Uh, Achas? Acho que dava, eu... acho que dava. Aquilo também não tem nada não lá, tem, tem uma cratera e duas casas. 250 gás no corvo, não é? vai, vai. Eu tenho eu... um restaurante. Eu acho que a gente tem que ter um subscritor no corvo. A gente tem que <laughs> ter um... um subscritor no corvo. Por favor, se tiver alguém no corvo, eu sei que vocês só vão ouvir, ouvir isto aqui 20 minutos. O tempo que <laughs> que de o... No entanto, se houver um subscritor no corvo. Um subscritor, por favor, a gente. Por favor, digam. Se identifique. Nós vamos lá, nós vamos lá. Se a tem tem que, é que é só no voeiro, 90% disso. Malta, likes, likes, metam likes, que é para isto chegar a mais gente. Deixa eu dar um highlight aqui antes de gente ler os comentários. Quando a gente ler os comentários, já vamos. Era só para dois, duas pessoas se tornaram membros aqui do, Francisco do Zuga Perri. apoiando o projeto. Francisco Perry, muitíssimo o obrigado, se tornou a fã a do família. Zuga. É o Perry. O Perry. Perry. Grande Perry, um abraço ah, para ele ah, O é. Perry uma vez ofereceu-me um limão no, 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 no Jordan Peterson, literalmente é mesmo? Porque o limão <laughs> é dos meus frutos favoritos E eu disse em live que metia limão em quase toda a comida que como Pifos <laughs> e frango <laughs> e não sei o quê Lá no Jordan E ele trouxe-me um limão biológico Da quinta dele, grande Perry Exatamente pá, Até mando-te um coração porque não tenho aqui limões Já <laughs> hora, Sabes que há vários fogo. estudos da área Da, da oncologia que, que falam Sobre as cenas do, do limão Mas é bom? Não, é ótimo, é como ah, tipo é? um super alimento. Super ah, é com, claro. com e como limão. Eles aconselham a meter sim. um limão no, na arca congeladora. Desculpa, eu sei que é uma cena completamente. Não, não, contada. mas mas não, eu adoro eu, eu isso também. É, Mete-lhe eu... o um limão. <laughs> eu estou adorando isso. não né? é é, fantástico um, Eles dizem assim: mete o um limão na, na arca congeladora inteiro, mesmo assim. Lava, claro, mas mete o um limão. Sim. E depois raspa na comida. Ótimo. Não, Toda é... a comida que fizeres. Não, eu faço Super isso, eu meto o líquido mesmo, o sumo, hum. e, e, pá, eu como bacalhau à com limão, não sei se estás a ver. O pessoal diz que para beber é. todo o dia de manhã um... é. É. uma é. água uma com... com limão. É isso, eu é como é. limão todos os dias. Literalmente pá. todos os dias. Adoro limão. Metem tudo. Eu tenho três limões é. em casa, por isso a próxima vez que vieres cá eu trago-te uma saca okay. de limões. Okay. É, então... Ai, pá, agradeço Para imenso. Tenho que fazer <laughs> uma one-up ao Perry aqui. Eu trago com o limão só ao Perry. Traz ar. Grande abraço. Obrigado. Obrigado mesmo. E... Mais um aqui também. Diniz. O Diniz Cotrim. Grande Diniz. Pá. Também grande é, é. também está É tudo do Diniz. Obrigado, moto. Então, Diniz, um muito obrigado, também. obrigado. Muito obrigado mesmo. Dois. E agora vamos voltar aos comentários. Isso. Deixa-me só dar aqui um grande, um grande boa noite aqui ao Nuno Oliveira. Está a Flávio reja, aqui o nosso membro, Nuno. Um grande abraço para ti. Pá. Também está é, sempre conosco. Uh, está sempre conosco, sempre dos primeiros. Ah. O Carlos Pereira também sempre aqui conosco, sempre dos primeiros aqui a dar uma boa noite para nós. O a Sofia Santos também está aqui. Ó. Oh, a Mariana está tá aqui também. Lá a, a Mariana, Mar. a Sofia Santos também. Estão no nosso canal do WhatsApp também. E se funcionar aí, a automação que eu fiz de vez em quando, vai ter um botzinho colocando aqui o canal do WhatsApp. Se não funcionar, daqui a pouco a gente coloca eu também. Eu sou suspeito, mas eu acho que o nosso WhatsApp é dos melhores WhatsApp de a discussão, a discussão de política isso... diária. As discussões são muito fichas. Primeiro, gostava, nós temos uma qualidade que grupo, incrível lá. Que grupo que a gente tem no WhatsApp? Oh, é? São quase 90 pessoas no grupo público, sim, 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 que sim. a malta pode falar à vontade, e 120 pessoas no grupo privado. Mas ele está falando do grupo público, que são as discussões, a malta dá bom dia, coloca ali. Vocês viram isso daqui? Vocês fixe. viram um, um miúdo, 16 anos, perguntando: Olha, está acontecendo isso na minha escola, como eu devo me portar? E tal, tá a gente conversando ali. Sim, Pô, sim, que sim. grupo muito absurdo, absurdo. Malta da deve ter isso também muito da tua comunidade comunidade é do teu canal, né? é muito sim, fixe, Sim, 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 eu tenho isso, mas eu não tenho um WhatsApp como vocês, sim. mas eu noto isso, pá, por exemplo, às vezes nas discussões dos comentários exato exato que... Malta ali porque a Malta pai é porrada eu... a tua né? secção de comentários é um fórum do é, Reddit é, né? eu... <laughs> às vezes eu já cheguei a ter uh, vídeos em que tenho mais comentários do que likes pois é, é já a cheguei mal... a ter... você discutir é, com outras então quando são tópicos polêmicos, Eu já cheguei a ter vídeos com dois mil e tal comentários e 1.800 likes <laughs> é, dois mil comentários 2 mil comentários porra. Deus, pai, Malta obrigado é. Sofia muito Sofia, obrigado porque hoje estava perguntando acho que era você Sofia que estava perguntando indicação de um de uma academia, de um ginásio que desse aula de jiu-jitsu. Ah, e, e a gente já falou, eu mandei não, lá o contato. Era, do Mar... Victor, ah, era, no Porto, era no Era é. no centro do Porto, é. Eu mandei o contato do Marcos Santos também. E ela vai, também deve entrar em contato lá. Obrigada. E é que não é um professor de juízo qualquer. Não, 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 não. MMA, Marcos, é, esse tem. academia nos Estados Unidos, Sim, é. sim, sim. É. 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 Alisson, nosso membro, também aqui conosco. Alisson, um grande abraço. Alisson. Alisson. Abraça, um abraço, no grupo do no Discord também. Gosta muito de você. tá sempre me Eu, sei, a eu fiz uma pergunta uma vez quando eu vim aqui. Foi o Alisson, isso, isso, isso. Alisson. Um abraço. Falando nisso, Malta. Entrando no nosso grupo do WhatsApp também, você também provavelmente vai estar a par das as vezes que a gente marca no Discord. Isso. A gente está agora. Tentando toda sexta-feira, meia hora. Ontem eu fiquei, por exemplo, uma hora e meia, a malta, eu saí de lá era 11 20 Pelo que eu vi, a malta saiu de lá era uma hora da manhã. Claro, é assim Discutindo ali assuntos, o microfone aberto para todo sim, mundo, sim. todo mundo ali conversando. Foi muito fixe. mal de tudo com até lugar de Portugal, fora de Portugal. Então também vocês vão, vão estar a par disso. São os Cavaleiros Modernos, pá. É, Essa malta que vai conquistar este país. <laughs> completamente. Sure, sure. Completamente. Reconquistar, você falou? Reconquistar, claro. Este país está perdido. Eu conheço alguém que fala reconquistar. Né? <laughs> você é, do, é do gajo dele? É do, é do grupo deles. Né? É. Continuando. <laughs> Maria! Boa noite a todos. Maria, um grande abraço para ti que tu não estás sempre a ver da Suíça. Marina hoje mandou um vídeo que pá, nós vemos as mesmas coisas no YouTube então acaba por nos recomendar coisas iguais mandou-me um vídeo de um, de, um, de um gajo conhecido em Israel, que faz muitos vídeos sobre a, a, esta, esta questão de Palestina e Israel pá, Maria, um grande abraço, porque eu sei que esse vídeo por acaso eu já conhecia, mas ela envia-me Muitos que eu não conheço e é sempre uma fonte de conteúdo incrível. Maria, um grande beijinho para ti. Mandar um abraço aqui para o Coelho Albino também, está sempre com a gente. Se calhar também. a Maria, que eu acho que se for aqui eu estou a pensar também a minha É Maria Borboleta, era, era, é, era Sim, sim, sim. sim, sim. perdeu a conta. Coelho não. Albino também, não é? Ô, oh, mas que eu sei que é sua substituta, também está sempre com a gente. Quando você está aqui, não, não, não que você não esteja em outros momentos. Mas comenta sempre que você está aqui, é Larissa Evangelista. Ah, Larissa, sim, é, Larissa, sim, sim. sim, tá, sim olha sim, o gajo sim, de, sim. Um de um novo, lá. Um beijinho pra ela, <laughs> olha o gajo, olha Manda um beijinho um para ela. Um beijinho, Larissa, um, um beijinho para ti, um beijinho O Perry já está aqui a exigir que os liberais sejam liberais em toda a linha. Eita! É, pá, Perry. É, pá, ó, Perry. Sim mesmo, pá. Yeah. Gugu uh... da ONU. <laughs> é muito bom, Gugu da ONU. Gugu Boa Gugu noite ONU. a todos os conservadores. Deixa eu ver se há pergunta. Olha, o Libertos diz aqui assim: podem falar sobre as novas regras da União Europeia, já que estamos nesse tópico, sobre as redes sociais, já vivemos em censura e nem reagimos. A direita está a perder em todas as frentes. Concordo plenamente. Concordo plenamente. Quais são estas novas uh, regras da União Europeia sobre é, as redes sociais? Não são assim tão novas no sentido em que elas já haviam ser debatidas. Aham. Por exemplo, o Elon Musk, no caso do Twitter, dizia que vinha trazer liberdade de expressão e etc. Mas a liberdade de expressão é o que a gente sabe. Pois. E o próprio Elon Musk cada vez mais não me parece que esteja a cumprir com o que disse, até porque há uma série de contas no Twitter em Portugal, inclusive a minha, que foram suspensas. Posso, ler, posso ler a notícia? Posso ah, ler o, ó, o não, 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 querido, polícia, Mas podes ler, podes não, ler. Eu pode não, eu não vou dizer ler. de onde é que foi, só sim, vou sim, dizer sim, o que sim, disseram. Sim. Pode ser? Exatamente, deixa-me ver pode. aqui. Enquanto, eu acho que uh, nós já vivemos num clima onde é muito semelhante ou pior até. Porque a capacidade de controle tecnológico, ao que a gente diz, é muito superior ao que existia antigamente. Então, na notícia diz assim: fala das 15 contas portuguesas que foram Não eliminadas. São, mais, são muito mais, são Pronto, muito, mais, aqui são muito é, mais. O título diz 15, não é? Foram por incentivo mais. ao ódio, dizem eles, é, não é? Sim, e dizem, sim. por fim, o antigo candidato do partido à Câmara Municipal da Oeiras, pelo Partido Chega, uh, teve a sua conta suspensa no início de outubro. Gonçalo, que é conhecido, segundo o GPAE. O Porto, epa, okay, caia, caia, que uh, pelo canal do YouTube onde faz regularmente declarações racistas e preconceituosas contra imigrantes e outras minorias, semeia o receio da substituição populacional, espalha desinformação e recorre ao revisionismo histórico sobre a imagem do antigo ditador António Oliveira Salazar. Ô, tu fazes, <laughs> tá né? tu faz declarações preconceituosas contra imigrantes? faço Então, não, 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 eu eu acho acho tá vai embora, embora vai, vai embora, Peguei no homem, peguei no homem. Assim, se eu não soubesse que a extrema-direita, inclusive já tivemos, já falámos com a extrema-direita, alguém aqui na casa do Rodrigo já o queria mandar embora do país. <laughs> na casa dele, na, na casa, casa, de eu, casa na dele, casa, de na casa dele. Ele preferia Mariana Mortágua do que eu, no se eu não tivesse eu. referência, agora ainda é possível ter referência, pá. É incrível, é incrível. Sincero, Porque é ridículo e isto até é perigoso, Porque, porque quando metem pessoas de direita, eu, eu não me importa muito se me dizem que eu sou de centro-direita direita agora eu sei o que sou estás a ver? eu sei que não sou um indivíduo extremista e quem me conhece e até quem discorda de mim sabe se tiver o um mínimo bom senso ok eu posso discordar deste gajo mas daí a dizer que ele é extremista vou ser parvo isto é perigoso porquê? porque quando aparecerem os verdadeiros extremistas aquela malta que em determinado aspecto tem problemas não só do foro político mas até do foro da cabecinha Aham, eu sou aí isso, vai né? ser perigoso porque é do género a malta, genericamente falando, não vai saber distinguir aqueles que são de uma direita mais liberal ou de uma direita mais conservadora ou mais securitária daqueles que efetivamente não têm controle dentro da mioloira e isso é gravíssimo, porque no final do dia vai ser preciso essa distinção. Mas foi exatamente isso que fizeram no Brasil, Gonçalo, exatamente isso. Tentaram unir Só quem que era cola. quem era a favor isso da direita, com quem queria de fato ali uma intervenção Sim. militar. Claro. O tempo todo eles queriam juntar essa malta, mas Isso aqui, aqui já não Sempre. vai claro. A malta já se percebe, vocês vão ver os comentários disso é dizer, então mas quer dizer, isso é de extrema direita, então e de extrema esquerda estão lá quê não sei quem, não sei o que mais. É porque então, é uma clara é. perseguição política. Claro, claro, não? Claro. não, não. E é, é ótimo é alguns ir. indivíduos de extrema-direita nem ficar mais conhecidos, assim tem referência. Diz, não, não, porra, sim, então, sim, olha não, é que só os extrema-direita aquilo o que é. Deixem falar, toda a gente. É é deixem falar, deixem falar toda a gente. Da extrema-esquerda à extrema-direita, deixem é toda isso? a gente falar, não é? Porque assim, toda a gente tem a capacidade, desde os mais extremados à esquerda até os mais extremados à direita, para toda a gente perceber o que é que são efetivamente extremos políticos, o que é que é a esquerda, o que é que é a direita, o que é que são os moderados, os centristas, os liberais, e assim toda a gente percebe. Ah, isto, a liberdade de expressão é como uma espécie de, de bomba de mau cheiro é? tu quando deixas a pessoa falar consegues perceber se da, se da boca dela sai merda ou não, Exatamente. não é um bocado tal por, quanto isso, é. É um um quanto por isso. olha o Liberto pergunta aqui alguém pode partilhar comigo o link do Whatsapp ele já vai ser partilhado que nós temos um automatismo que o manda de 20 em 20 minutos boa, ok? boa vez, é ah, é, é, se não, se é não, não é funcionar um, é um watchzinho é um de chat okay, do, okay. do Youtube que a gente configurou nossas redes sociais nosso grupo de Whatsapp e nosso grupo de Discord é supostamente de 20 a 20 minutos, de 15 a 15 minutos, vai sim, sair sim, o botzinho sim. depois okay. até te mostra. É okay, o okay, meu okay, bot okay. ficha E ele está a dizer: Mas podia ser no, podia ser no Signal, mas pronto. Pá, é bom ver que há uma pessoa instruída aqui é, na arte. o Signal. Na, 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 sim, sim, sim. O signal. É. Eu tenho Signal, mas pá, ninguém quase tem. Então é por isso é, pois que, nós é que fazemos. Isso, eu também Essa é uma dificuldade. Mas, Provavelmente vais me ligar para o Telegram, eventualmente, mas é mesmo uma questão de uh, eliminar a barreira de entrada às pessoas, porque toda a é, gente isso. tem WhatsApp, então pronto. É. Eu Nós nunca tá... sofremos grandes ele problemas lá. É uma questão de privacidade, surtindo, eu entendo. E está surtindo um ótimo efeito o sim, grupo sim. do WhatsApp, brutal. Deixa eu só aqui dar mais um highlight, mais membro. Gonçalo, tem que vir mais cá, que é a que ah, é aqui. aqui é Tiago Cardoso, bem-vindo é ao Fundo Azul TV. É para compensar, é para compensar tem... as pizzas que vocês me ofereceram. <laughs> é para... Não, eu já vos as pizzas que os ministros... Tiago, um grande abraço. Malta, brigadíssimo por isso. É, brigadíssimo por apoiar o projeto. A gente tem que aprender até um pouquinho com o Gonçalo como é que a gente consegue, de alguma forma, oferecer um pouco mais para a Malta Membro. A gente não faz nenhuma live exclusiva, não tem nenhum material mas até uma conversa que a gente poderia ter deixa com você deixa-me só dizer uma coisa malta do meu canal que está à espera de lives eu tive um problema com o meu computador ah, já tinha dito, mas uh, especifico aqui agora e o computador substituto que eu tenho dá para editar vídeos e etc mas é muito fraco para aguentar uma live a 1080p e compartilhas de ecrã e com uh, não dá, eu tentei fazer uma live em privado, aquilo dura dois minutos e depois esquece, não dá portanto uh, vai voltar uh, Assim que eu tiver o computador apto uh, novamente. É, é só essa, só essa a parte. É, boa, pode boa, ficar boa. aqui também. Pode yeah. ficar aqui. Pronto, faz live conosco. Live, <laughs> <lives. risos> vou me embora amanhã para Lisboa. Faz live conosco. Mas é mesmo. isso. Mal. Então, malta, esperem. Vamos ver se a gente se organiza também para fazer algumas lives exclusivas, de, Marquinhos, com a malta do, dos membros, né? Fazer alguma coisa especial para eles também, para a malta que está suportando a gente. Tem malta Sem que está dúvida. com a gente dois anos já. Desde começou... Eu falei com o Ricardo, Ricardo Bastos, né? Teve lá conosco. Sim, né? sim. o deve ser fazer o um highlight. O gás vejo São João da Madeira. Para a nossa palestra, sexta-feira, na Conselha do Chega aqui em Vila Nova de Famalicão. Sério, Veio por causa da gente, o, pô, o, o ficou muito feliz. Eu, eu, o, o, o Rosnador. O seu vai ministro, tumo. né? Sim, sim. Vai grande. lá era. também. É um, é um, é um, é um de Mas também assim, um, é assim. A um, quem vive... Sem querer insultar, desculpa, Rosnador, eu só vou brincar. Para quem vive em Tubo, eu também fazia tudo para fugir de lá. Fazia tudo para fugir de lá. Muito obrigado, um grande abraço. Aqui eu posso falar o que ele partilhou com a gente, que ele disse que não tem eventos como esse que estão fazendo aqui. Na conselhia de Famalicão do Chega, sim. não tem eventos como esse em lá. É. Eu fiquei até espantado, falei, não tem. O, pelo menos em Setúbal, eu lembro um, um dos eventos, eu fui um dos oradores e foi, eu acho que foi ao pé dos meus anos, portanto, deve de ter sido em fevereiro. Oh. Fevereiro. Caramba! Mas isto é uma coisa que tem que passar a acontecer, isto não, não, não é, é uma crítica construtiva. E chega a se a crescer muito o naquela Fê região Chega a país. muito, sim, principalmente em Setúbal, que é, é, é o segundo concelho onde o Chega tem. Em proporção, mais votos. Primeiro é Faro, depois é Stubal. Uh, pá, e tem que começar a acontecer, tem que passar a acontecer mais proximidade, mais eventos. Isso? Que a malta pode dizer, ah, estes são eventos da tanga, com a malta a falar. Não, mas é isso que aproxima as pessoas. Claro. É isso que aproxima as pessoas. Um jantar, um evento, qualquer coisa assim do género, etc. E eu, pronto, eu posso, posso já dizer assim, eu, como agora estou na Distrital de Lisboa, do chega, um dos objetivos que tenho é passar a fazer muito, mas muito mais Pô, top, disso, é. a partir de 2024 será porque agora é e é ah, okay. orçamento de estado etc é um bocado mais complicado e agora as próximas semanas vai acabar. mas a partir de 2024 sim. será e... muito mais muito mais nesse aspecto e sendo e sendo bem sincero eu te vejo às vezes não sei também se eu estou acompanhando mal mas eu te vejo às vezes vindo mais para o norte para fazer eventos cá do que é lá, né? Mais, o norte muito também mais, é mais, é. sempre foi mais à muito direita para o sul, ativo. não é? Sim, e, mas é mais proativo. Não é mais ativo, é que o evento dele ontem é esse. Por exemplo, eu já fui convidado de todos os eventos a que fui, que já foram dezenas e dezenas, em faculdades, em escolas secundárias, epá, seja o que for, workshops políticos, palestras, seja onde for. A maior parte é de Lisboa para cima. Pois. Em, no sul do país. É raro tive em Setúbal, mas de resto tivesse... já fui ao Algarve também uma vez, duas. Mas o resto, Famalicão, pelo menos já vim três vezes à oh, Universidade não, do Porto. Esquece o que a Conselho de Famalicão está fazendo. É... Isso, isso é para dar um highlight, principalmente para o Alberto, para a Suzana e para o Pedro. Para os três que a gente é, teve direto incríveis. contato na fase de trabalho. E a malta lá. Trabalho. Mais de 70 hum. pessoas assistir a gente ali na palestra, não, e achei... nem é tanto pela palestra, eu Gonçalo, um momento depois Estudos. ali, as conversas ali, entendeu? Sim, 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 e sim. que riqueza conhecer as histórias, as pessoas, olha, eu comecei aqui, eu era de direita, não tinha ninguém de direita aqui, e a gente começou a se juntar, que fixe ouvir isso. E senhores e jovens, sim, entendeu? Sim, sim, um, e menino, nova, um menino de 12 anos nova. levantou, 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 levantou para fazer uma pergunta, Gonçalo. Também é. também. Deve ser o mesmo menino. É o filho da professora. Pô, 12 anos. Levantou e fez uma pergunta. Ganda Ele Era o mais novo lá. Eu puxei a salva de palmas para ele. Sim, sim, porque eu fiquei sim. mesmo eu feliz. tá sempre a atacar o Chega de ser extremo e etc. O início desse evento devia ter sido publicado. Porque o Pedro... Lá o presidente da sim, de Pedro sim, sim. o Pedro começa a dizer, olha, nós criamos aqui uma comunidade espetacular, somos respeitados agora em Famalicão, já saímos das sombras daqueles que têm medo de se é. mostrarem e eu tenho aqui um compromisso e sempre o fiz que nos chega, não é um partido de radicais e o primeiro radical vai levar um ele não disse desta maneira, mas eu vou dizer sim, que um é mais engraçado pé rabo, é? vai levar um pontapé no rabo sim. e vai ser dado por mim, daqui sim, para fora, sim. ou seja Claramente, ali a marcar uma posição claro, de, de, de fundação é? e de confiabilidade. Claro. E a maior parte das pessoas do Chega, não vou dizer toda a gente, porque eu não sei, o Chega tem 50 mil militantes não é? e, e mais apoiantes, não, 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 não falo por toda claro. a gente, mas a esmagadora maioria da malta que vota no Chega não é malta que esteve ligada a movimentos extremistas e assim, não sei o que pá, Esqueçam isso, esqueçam isso. A maior parte das pessoas que votam no Chega são pessoas não muito ideológicas, são pessoas que vem que à sua volta começa a haver problemas e, e portanto, cansadas com a cansadas. situação atual. Exatamente. E poderão questionar, talvez, se o chegue a solução. Podemos ter questões relativamente a isso, mas ao menos vem alguém que se queixa relativamente ao que está a acontecer isso. e mais e ninguém faz. Mudar. E quer mudar. E não é ninguém o faz, e essa é que é a questão. E essa é é, que é a questão. Com é o PSD cai é. nas sondagens. O K, hum. antes de entrarmos assim, temas mais depois profundos. Isto ainda é o Tiago? É. Não, Luís Laranja, novo membro mas meu Deus do céu cara, vamos mano, embora caramba cara, cara, é, cara, é, rapazes vamos é, embora este gajo saiu daqui é, com os braços abraços já estávamos é a obrigada. falar de limões mas também há espaço para o Areja obrigado Luís limão, obrigado, é. agora quantas, quantas pessoas é que temos cá malta 190 190, 190 vamos aos 200 só, céu, só temos 127 likes pai. é verdade para chegarmos aos 200 já vamos a chegar a números bacanas gente vai ter que fazer alguma coisa para os membros agora é isso era o que eu ia dizer há bocado e esqueci de no final dou-vos umas dicas ok obrigado era o que eu ia dizer há bocado Deazar, esqueci de terminar o Ricardo o Ricardo <laughs> tá <bem? Voltando> <risos> top, <risos> atual, desculpa desculpa é, não faz mal não faz mal <laughs> o, eu estava a falar com o Ricardo o Ricardo disse-nos assim eu quero ver um vídeo sobre o clima ah, eu acho que esse é perfeito, porque vamos ser cancelados imediatamente e vamos, então esse vai ser só para os <laughs> Só para os membros. É que assim ninguém denuncia. Só para os é, membros, só boa. para os membros. Eu vou fazer tá. um vídeo sobre isso, só para os tem membros. Tem que, que pagar exatamente <laughs> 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 ao menos isso. <laughs> o Capa está aqui a falar, está a perguntar sobre, ele diz aqui uma pergunta séria. Uh, ou se falar em dumping salarial, o que é que significa tecnicamente isto? Dumping significa quando tu vendes um produto a fora mais barato do que vendes internamente. Uh, e isso muitas das vezes é o que a China é acusada em termos de mercado internacional e a própria Organização Mundial do Comércio, de que a China já faz parte desde 2001, acusa a China de fazer. Exatamente. E isso uh, muitas das vezes é ilegal, porque engloba a exploração humana e liberal muitas das vezes. Uh, portanto, uh, é isso. Isso agora foi falado na questão da imigração. Já não sei que deputado chega que falou disso, não sei se foi o Bruno Nunes, o André Ventura ou o Pedro Pinto, já não me lembro, mas, mas isso foi, foi falado. Mas basicamente é isso que significa. Uh, e muitas das vezes os ramos de tráfico humano e imigração ilegal uh, aproveitam-se dessa situação então, basicamente é isso ok fantástico 200 pessoas Malta grande abraço para vocês todos deixa eu pedir desculpa aqui que eu acho que o Bote o, o Bote bot, ele está doido, funcionou. não não ele está é. ele está dando voltei da prisão do Bote agora tenho que falar baixo acho que o Bote está dando a suspensão agora <laughs> eu vou configurar ele ali rapidinho eu acho que ele está é A malta que escreve muito. várias mensagens. Ele está achando que é expoente, Está ah, dando. Ah, porque o voto tem essas funcionalidades, né? Eu vou lá ver. Lá, lá, Nós vamos. Vai tempo, seguir, vamos tirar vai seguir, isso. é que eu vou lá ver lá, que eu vou ter que ir lá no computador ver. Mas Olha, vai falar, Queres falar. Vamos começar aqui com alguns temas em particular. Particularmente aqueles que tínhamos no início, até do, no primeiro tempo. Israel-Palestina. Certo. Qual é, Tu fizeste um vídeo sobre isso? Fiz a dar dois. contexto isso. histórico Exatamente. relativamente Exatamente. à situação. Foi isso, muito isso bom. tu viu, muito ele fixe. também fez um. Eu vi uma live toda inteira, vossa sobre isto. Tu comentaste, eu comentei. É. Eu comentei. Ah, ah, não tá. vi live que às vezes toda. ele comenta, mas vai rápido e sai. Mas essa eu vi quase toda. Infelizmente, eu não entrei muito em detalhes sobre a história mais contemporânea, porque nós todos sabemos que na história mais contemporânea houve várias tentativas de chegar à paz, o primeiro-ministro foi morto, etc. Mas a história, acho que. Passou a mensagem é? da história Do quão antigo é este conflito do quão... de... tem... É milenar Não, completamente Tem três, mais de três mil anos de história certo. Uh, As raízes que o povo de Israel Tem lá naquela, naquela região e, pronto. e é um conflito No mínimo interessante Vamos colocar assim, este é o mesmo Qual é a tua opinião sobre o que se tem passado E sobre esta situação toda Se quiseres falar como a esquerda tem reagido a isto Sim, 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 sim Só antes Vamos dar análise análise para sair, Só antes para sair o Simão Ferreira pergunta, Famalicão Braga. Isso, Vila Nova de Famalicão exatamente, Braga. Isso, exatamente. Está, está? E mais um aí, mais um superchat aí, o Rafael Souza. Grande, Molta, grande, quando grande o Gonçalo vem Israel. aqui, fica rico. É, sim, vamos vamos embora. Embora. Boa noite, Já pessoal. vamos comprar um uma câmera nova. Isto nova. é por Não. A economia a funcionar. Nunca se esqueçam obrigado, disso. O que vocês dão, depois recebem. Isto é um investimento. Então. Bom, relativamente à questão de Israel e da Palestina, eu, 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 eu no meu vídeo disse isso, que é se as pessoas vão, vão colocar-se numa posição só, somente, para a palestina ou para o Israel, acho que é das coisas mais estúpidas Concordo. que pode existir, pá, honestamente, e isto em praticamente todas as guerras, não digo todas, porque isso é uma questão demasiado absolutista, mas em muitos casos, em termos bélicos, nós não temos acesso à informação, temos acesso à propaganda, ainda para mais, no contexto de Israel e da Palestina, em que nós temos duas nações, que eu acredito que ambas têm a legitimidade de existir enquanto espera territorial, mas ao mesmo tempo. Há que compreender que há determinados grupos que impedem isso de acontecer. Eu, no meu vídeo, falei do contexto histórico mais recente, que se formos falar da modernidade, nós podemos datar o ano de 1897 como o início do problema entre Israel e a Palestina. Porquê? Na altura, foi quando se começou a falar do início do movimento sionista, ou seja, da criação de um Estado judaico para os Exatamente. judeus, isto por causa dos movimentos nacionalistas, na altura, estavam a emergir no final do século XIX, início do século XX. E os deuses pensaram, nomeadamente o Herzl, uh, no, no Império Austro-Húngaro, disse: Bom, se nós neste momento estamos a ver uma vaga de nacionalismo muito grande, até dentro do Império Austro-Húngaro, se ia desmembrar em quase dez nações na altura, era o que se pretendia. Ele disse: Bom, então os deuses também querem uma nação. Mas querem uma nação não num sítio qualquer, não querem uma nação no Prior Velho ou em Sacavém. Querem uma nação na Terra Prometida. Porque no passado, e aqui alguma extremidade ideológica à esquerda e à direita diz. Que não há legitimidade, porque quem lá estava eram os palestinianos, porque à época era o Império Otomano que detinha a região, até 1922, na altura do término do Império Otomano, passa a Turquia depois, mas a verdade é que, inicialmente falando, com a história até do Rei Davi, etc., há claro. milhares de anos atrás, o templo, etc. aquilo era o povo de Israel. Aquilo chamava-se Israel. Quando nós falávamos disto anteriormente, antes de live começar, o nome Palestina é criado pelo próprio Império Romano para chatear, se quiserem utilizar o termo. Os próprios israelitas e os próprios judeus na altura. Portanto, esta rivalidade sempre existiu, isto já não é de agora. Repara que eu, neste contexto inicial histórico, em três minutos, tive que ir buscar a questão milenar do rei Davi há milhares de anos atrás, fui buscar o movimento sionista do século XIX, assim como os movimentos nacionalistas início do século XX, e fui buscar também a questão do Império Romano, que cria a nomenclatura palestina para fazer frente à narrativa judaica na altura. Exatamente. Portanto, a complexidade disto é muito mais complexo, desculpa a redundância, do que ah, eu sou pró isto ou eu sou pró aquilo. Agora, de uma forma fidedigna quase, se me perguntaste qual é que é a solução que eu acho que pode acontecer, é que idealmente falando e topicamente falando eu sou a favor da solução dos dois Estados. Não da forma que o plano de partida da ONU disse em 1947, acredito que aquilo não é, não é realista, até para os dias de hoje, porque existe muito mais população israelita e população judaica hoje em dia do que existia em 1947, naquela zona do globo, e a dispersão de população árabe naquela zona é diferente do que era certo. há 80 anos atrás. Portanto, eu sou a favor de um plano de partilha, mas não da mesma forma que aconteceu em 1947, é porque eu acredito que ambas as nações têm a legitimidade de acontecer e de existirem. O problema é que há uma lei da física que diz dois corpos não podem existir no mesmo local. E isso é um problema grave, nomeadamente da perspectiva do Islão mais radical. E, em determinado aspecto, também há uma vertente mais radical dentro de Israel, porque nós claro, não podemos claro negar sim, isso, claro obviamente. Sim. Os seculares nacionalistas israelitas, que vá, se quiserem, a extrema-direita israelita... Não, que... há fações ortodoxas sim, israelitas muitos. que acreditam que o judeu é, é a, a, pura, a pura perfeição do, do ser humano. Sim, sim, sim. Que tudo o resto é inferior. Ora, pá, sim. Temos radicais em todo exatamente, lado, Exatamente, é? exatamente. Agora, se nós colocarmos em perspectiva... Qual é o lado, vamos dizer, menos mau ou que procura pelo menos uma, um entendimento mais vezes? E será Israel, obviamente, por, Sem dúvida. por uma simples razão. É porque as pessoas têm que entender que o Hamas, neste momento, que é um grupo terrorista, tomou conta daquilo que era a OLP, a Organização para a Libertação da Palestina, que era liderada pelo Yasser Arafat. O Yasser Arafat era alguém que, a bem ou a mal, conseguia institucionalizar aquilo que era a existência da Palestina. E até chegou a fazer acordos de negociação de paz com Israel. Mal o Arafat morre. O Hamas apropria-se da organização Para a libertação da Palestina E neste momento, infelizmente Parece que é quase indistinguível aquilo que é a Palestina E o Hamas, infelizmente Embora claramente que seja diferente Um palestiniano de alguém que faz parte é do Hamas Já ouviste o Ron Paul a falar sobre essas questões? Ainda não ouvi, ainda não ouvi o, Ele partilha lá a história, porque o mais irónico disto a tudo polícia? Há várias coisas irónicas No meio disto tudo, até Coisa, uma das coisas mais irónicas no meio de estudo, por exemplo, a nível histórico, é o facto do Irão ser um dos maiores inimigos de Israel hoje. Precisamente. Porque quem é que deixou o povo de Israel voltar a construir o templo depois ainda da Babilónia? Foram os persas. Exatamente. E ainda tens a questão da Arábia Saudita. Exatamente. Porque tens o de um, um lado. Acordo de paz, não é? E tens do de um lado os. Ah, diz? Ah, aqui. Anda para aqui, meu. Porque tens do um lado os chiitas e do outro os sunitas. Do lado, o Irão, que é completamente mais radicalizado contra Israel. Completa, por eles era um genocídio total. Exatamente. E tens a Arábia Saudita, que pela influência dos americanos ao longo dos anos, até a nível pela cedência do petróleo que eles davam aos americanos no passado, e ainda dão também, são mais moderados com a oposição de Israel. Exatamente. E logo aí cria discórdia entre ambos os povos. Portanto, logo e, aí o conflito e, e, e generaliza E muita, muita malta não sabe isto, mas estava prestes a haver um acordo, que já há duas ou três semanas havia-se... Duas não dois ou três meses, vá, vou dizer assim, estavam a começar a aparecer nas notícias que tinha a ver com este acordo entre os facilitado pelos Estados Unidos, que iria colocar a Arábia Saudita a reconhecer Israel. Exato. Que vai muito de acordo com os Abraham Accords, que o Trump facilitou, Exatamente. com Marrocos, com, a... com os Emirados Árabes Unidos, Sim, e... com o Bahreino, Bahrein, com etc. Sim. Um, e estava a acontecer esse acordo. Isso é a última coisa que o Irão quer, porque o Irão não ah, gosta nada da Arábia Saudita. Claro. Nós vimos isso no Iémen. Basicamente o Iémen é um é horrível o que está lá a passar, nós temos um palco. E ninguém fala disso. Ninguém, se ninguém fala disso. O Yema neste momento é pior. Enfim, acho que não estou a exagerar se disser que é pior do que o que se passa em Gaza. Completamente? É, acho, acho que não estou a exagerar. Completamente. É que só que ninguém fala disso. Não, com completamente. Oh, desculpa, Pera, eu sou o tá que o Rodrigo é mais. O que está a acontecer no Iémen e já está a acontecer há muito tempo, aquela guerra civil é um palco entre batalhas internacionais. Tu tens um lado da guerra a ser financiada pelos Estados Unidos e a Saudita e outro lado da guerra a ser financiada pela Rússia e pelo Irão. Exatamente. É absurdo. E o Irão que sempre manteve boas relações com a Rússia. Exatamente. É. E isso é irónico, o facto de, no passado, ter sido os Persas, que agora, para quem não sabe, a região, os Persas são o Irão. É o Irão, né? sim. Tipo, é. o, Terem sido os persas os tolerantes, não é? Eles eram. Porque nós temos a, a visão europeísta, não é? De Alexandre o Grande, que foi combater os persas intolerantes. Não, é exatamente o contrário. Os, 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 os persas é verdade. É que eram mais tolerantes, Sim, é verdade. E eles eram muito tolerantes, até a nível religioso e tudo, e foram eles que deixaram os Sim. israelitas voltarem para a terra original deles e construíram um o segundo templo. Não só sobrou o muro das lamentações. Em, em, em vários territórios do Médio Oriente isso aconteceu. Por exemplo, o Líbano, na década de 70, era um território. Na década de 50, 60, era um território. Funcionável. Uhum. E porquê? E tinha muitos cristãos lá, sabes? Por isso mesmo. Era isso que ia dizer? <laughs> por isso mesmo Por isso mesmo. Ah, por isso mesmo. E aquilo depois, obviamente, não, não correu bem. Só há, há poucos casos onde existe uh, muita diversidade religiosa em que as coisas corram bem. Um deles é na Europa, que é o caso da Albânia e da Bósnia. Mas são muito poucos, muito poucos. Olha, o Líbano em particular, deixa ver se eu consigo encontrar aqui é rapidamente. Há é volta de 70% de muçulmano, mas tem 30% de cristãos. Sim, o Líbano, até bem há pouco tempo, tinha milhares de cristãos. Sim, Hoje em sim, dia sobram menos 100. É? Sim, sim, sim. É pior ainda, em Marrocos... Não, muitos deles foram, foram refugiados para o Canadá. Exatamente. É. Tanto que o Trudeau, na altura, disse, ah, sou é um altruísta, eu recebi muitos refugiados, sírios, etc. Recebeste os cristãos. Pois. É mais claro. fácil. Aí é, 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 é fácil, mais aceitar, fácil não é? Mais fácil. O Marrocos, é. por exemplo, tinha mais de um quarto de milhão de cristãos. É, é verdade. E hoje em dia sobram dois mil. Exatamente. Ninguém fala desta, deste êxodo. Não, sim, não sim, é, sim. Como é que eles chamam? Dizem que é um êxodo forçado. Dizem que é um, um Estado de apartheid, Israel? Sim. O, o Estado que tem um, um, um juiz do Supremo como o Árabe é um Estado apartheid. Sim, sim, sim. Mas nem sim. vamos entrar exato, por aí. Exato. É, mas ninguém fala deste índice do, do cristão. Não, eu acho, não tenho a certeza, mas acho que os em Israel não, não pagam imposto. É, de, Gaza tem não, não pagam. luz, eletricidade fornecida por Israel, a Gaza. Sim, sim. Por isso sim, que sim. Agora diz, ah, eles agora dizem que cortaram, cortaram eletricidade a Gaza. Eles estavam a fornecer gratuitamente eletricidade Este tempo todo Eles vão continuar a fornecer de forma gratuita Eletricidade a uma nação com quem estão em guerra sim. Não faz sentido não faz, não. não faz E o problema aqui é que repara Eu acho que isto é um passo para algo pior As pessoas eu acho que ainda não começaram A compreender qual é que é a repercussão disto Qual é a consequência disto Repara que nós neste momento temos dois grandes conflitos ativos Ucrânia e Rússia e para as pessoas que antigamente diziam: Ah, o Putin é um muito mau etc. e etc. Para toca é, efetivamente. Uh -huh. Mas comparar o que acontece na Ucrânia com o que está a acontecer na faixa de Gaza, meus amigos, esqueçam isso. Esqueçam isso. Nem há comparação. O que acontece neste momento em Israel é muito, mas mil vezes pior do que está a acontecer na Ucrânia. Embora o que está a acontecer na Ucrânia também seja, obviamente, mau. Não é essa claro, a questão. Claro. Agora, a situação em Israel é muito pior. Como é que eu acho que isto pode piorar? Para que, tu no espaço de três anos, situação geopolítica global? Tens a retirada dos americanos do Afeganistão em 2021, tens um conflito a emergir em Israel também em 2021, tens a guerra na Ucrânia a começar em 2022, tens a guerra no Médio Oriente a começar agora em 2023, e eu acredito piamente que em 2025 a China invade Taiwan e aí estamos numa iminência de uma terceira guerra mundial. E eu faço este statement e mantenho-o aqui. E por um simples motivo. Para tu tens, há uma teoria de geopolítica que é a Rimland, a questão de, do Alfred Mackinder, que foi feita no uh -huh. início do século XX em que ele dizia que quem governasse a Heartland, que é mais ou menos a zona da Sibéria, da Rússia, governaria também a Rimland e depois controlaria a World Island, que é basicamente a Ásia e a Europa. E o que nós vemos neste momento é que nós temos um conflito armado na Ucrânia, temos um conflito armado no Médio Oriente e se a China invadir Taiwan, temos um conflito armado na zona meridional da China. Isto significa o quê? Que todas as zonas à volta da Heartland, da zona que o Mackinder dizia que era fulcral para se governar o mundo, estão uh -huh. ativas em conflito. Quer na parte mais ocidental, na Ucrânia, na parte mais meridional, no Médio Oriente, quer na parte mais a leste, no caso chinês, em Taiwan. Portanto, toda a parte que o Alfred Mackinder, na sua teoria geopolítica do século XX, dizia que era fulcral para governar o mundo, neste momento, se a China invadir Taiwan em 2025, estará completamente coberta isso, em guerra. Isso. Toda ela. E a única coisa que está a impedir a China neste momento de atacar Taiwan é a sua dependência em economia externa. Nomeadamente os americanos. Mas eles estão a ir por água abaixo. A economia chinesa tem problemas de dívida apocalípticos por causa dos empréstimos que deu aos africanos tudo é, é mesmo a nível municipal a dívida lá é absurda ah, é Faz absurda um porque muita gente é, sim, sim. só olha para a dívida nacional sim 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 por exemplo a, a nossa dívida nacional em Portugal é das maiores do mundo é. no entanto a nossa dívida municipal por exemplo a de Ponte Lima é ótima a nossa dívida municipal não é para ir além tanto que mesmo por exemplo, nos Estados Unidos, a dívida deles é muito alta, comparando com o resto dos, sim, dos sim. países do, do, do mundo. No entanto, a nível local, depois as dívidas não são muito altas. A nível, na China, uh, eles têm três vezes mais dívida local do que nacional. Isso é gravíssimo. É gravíssimo. É gravíssimo. Ou seja, eles estão completamente lixados. E se eles não dão a volta à situação, o que com, com, com um sistema centralizado como é que eles têm vai ser muito difícil, eles estão a meter tanques em frente a bancos e coisas do género, uh, eles deixam de ter uma desculpa para não invadir Taiwan. Porque eles entram numa situação de desespero onde a, a, a melhor forma que eles têm para manter coesão territorial é instaurar um regime militar e acabou, entrar em guerra. Sim. E tem uma justificação ótima para culparem estrangeiros, em, cri, criarem um conflito armado e pronto. E, e permanecem no regime. Aí a questão será até que ponto é que a Rússia não terá a intervenção de facilitar a cobrança dessa dívida? Porque a dívida sendo externa, talvez os russos possam facilitar algum perdão de dívida caso a tenham. Não Faria. tenho acesso. Aos números, mas poderia ser. Porque nessa questão da dívida, em razão. Portugal tem das maiores dívidas no mundo, só que o nosso caso até é preocupante. Porquê? Porque a dívida, maioritariamente falando, é externa. O Japão, por exemplo, em porcentagem do PIB, tem uma dívida brutal. Só qual maiores. é que é a questão? A maior parte da dívida do Japão é interna, ou seja, pertence aos contribuintes japoneses. O controle deles sobre a própria dívida é muito maior. Os principais ativos da economia portuguesa pertencem todos a agentes económicos externos. Exatamente. E isso prejudica muito a nossa autonomia. Vamos ver, epá. porque a China tu dizias isso, só que para terminar, tu dizias uma coisa interessante: é que a China tem uma dependência econ económica externa brutal, porque uh, nós muitas das vezes falamos da guerra comercial, não é? E o Trump falava disso. Mas existe uma guerra comercial porquê? Porque o principal parceiro em termos de importação e exportação da China são os americanos. Exatamente. E o principal parceiro dos americanos em termos de importação e exportação são os chineses. O principal <laughs> parceiro de exportação e importação da União Europeia são, é a China. A malta esquece. O multilateralismo é bom porque nos dá benefícios a ambos. Mas quando a coisa corre mal, me ah, corre tá? mal para os dois lados. Olha, o Francisco Perry, né? Perry. Antes de irmos a um superchat, deixa-me só ler rápido Bruno a dizer aqui, deu-nos 5 euros aqui no superchat e disse, boas noites meus caros Bruno Deiros, um abraço, obrigado É mesmo escrito, o Bruno Deiros é o maior, Meu grande Bruno fala tão rápido que eu nem o Gonçalo entendeu Bruno, desculpa, eu sou meio dislexico, a malta que está aqui no canal já está habituada, ele se perdou Boas noites meus caros, apenas quero deixar aqui um grande obrigado pelo conteúdo de enorme interesse, grande abraço a Gonçalo Grande Bruno, um grande abraço E agora o Perry falar O Perry aqui, o nosso membro aqui, colocou o Lavro, Lavro há umas semanas foi ao Irão foi ao Irão, será que a Rússia tem mão no que se passa em Gaza? não sei até que ponto é que isso possa acontecer porque eu acredito que o Hamas neste momento trabalhe quase de forma, não diga autônoma, mas de uma forma separada não sei até que ponto é que a Rússia diretamente tem assim uma influência tão grande num conflito que é muito especificado uh, e a Rússia neste momento tem outra preocupação que é a questão ucraniana portanto por, por fases Fazes. Acredito que neste momento estejam os americanos e até os chineses mais preocupados com a questão no Médio Oriente do que a própria Rússia. Porque? Porque a China mediou um conflito entre aspas em termos de acordo de paz entre o Irão e a Arábia Saudita, que diz muito mais respeito à questão de Israel e da Palestina do que propriamente a é. Rússia, que já tem a sua cabeça definida. que É só para o Irão e não, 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 não há ali. Agora a China mediou um conflito de paz entre o Irão e a Arábia Saudita para a entrada dos mesmos nos Brics. Okay. A Rússia não parece que esteja. Não, não. Obviamente que tem, deverá ter alguma consequência com a, a política. Mas não me não parece que esteja. A política entre a, a Rússia e Israel é bastante estável até. Ou, ou melhor, eles têm uma política. Porque tens de perceber que Israel, os Zelensky é o quê? É, é judeu. Pronto. Sim. Mas Israel então... não quis receber os Zelensky. Oh, exatamente. É exatamente. Ou seja, e porquê que é isso? Porque a, a, a Israel tem uma relação com a Rússia ali de de parceria, principalmente até na, Re na guerra e, com a Síria exatamente. e etc. Então eles têm que mediar sempre Sim, muito é bem essa relação. É uma cordialidade institucional. Isso, é uma cordialidade é. institucional. Eu dou um exemplo às vezes até que é como se fosse a questão da Turquia na NATO. É uma questão de... Eles não são ocidentais... Mas para o equilíbrio ali da questão do Médio Oriente? <laughs> é, é pouco claro. provável que a Rússia tenha tido mão naquilo. Sim, sim, o que é sim. mais provável é que os teus impostos às ah, vezes. Eu ir pergunta, para Irão... Desculpa, só a pergunta de forma diferente. Era se a Rússia ganharia alguma coisa com aquilo. Okay, ah, se teve mão, mas não Não, não, acredito. não também não acredito. Não, acredito. Acho não, acredito. Que é um... não, quem teve mão, na verdade, é verdade o que eu tenho visto, na verdade, muitas ajudas humanitárias, né? dinheiro chegando nosso. lá para o Hamas nosso. Na verdade, a malta construindo. É... Né? Lança-mísseis e não sei o quê, né? Já viste aquele meme dos mísseis do Hamas? Não, os mísseis de Israel a proteger, ou é? do Iron Dawn, a dizer assim: aqui está o dinheiro dos meus impostos. E estes <laughs> mísseis aqui, dizer: e de alguma forma este também é o dinheiro dos meus impostos. Os <laughs> <Este> mísseis também é o mesmo meu, meu favorito é. de toda Olha, esta situação. E ver que temos 218 pessoas. Mas ainda não temos 200 likes. Pois bastante. não. Pois Opa, não, malta, sim. temos Caramba, eu likes. Caramba, nem vi 220 likes. É bom 220 Porra, é, é ótimo. Deve ser o um recorde. Sempre do fez carreira, né? recorde. Ótimo, é. Vamos às é. é. <laughs> 300, então, malta. Vamos embora, gente... malta. Vambora. O Daniel Dias também dá aqui um superchat para nós Daniel, diz: pá, é Boa noite a <laughs> todos. Um Excelente. E tudo em maiúsculos, de forma gritante, né? Excelente convidado. Um grande abraço. E agora, obrigado, pode... Obrigado, e agora pode falar em maiúsculo que o bot não estava deixando falar com o séria Não Eu dá. De... Eu dei desejo um monte de é, <laughs> spam alert. Bot, Se você falasse é, com o lock e tudo mais, ele dá um. O, é é. o bot é da extrema-direita. Alguém da extrema -direita. colocou que o bot estava. Tava... Eu era um fascista. Eu, botei eu acho que a, a, a pessoa que escreveu Wilson bot foi lá e colocou. Ah! Suspendeu, <laughs> é? Que bote, uma... gordoso, gordoso, já tirei, já, já tá funcionando também. Malto, os links já estão aqui, ó. O grupo do WhatsApp, o grupo do Discord também, já, já funcionou o. O bote para isso, então Ora, o Sena está a dizer que deixou se super deixaste Deixa-se, senhor, escapou o -se. bossa. Desculpa, Sena, Sena, mas faz mais é, é dias, é campanha temos que contratar para fazer, é contratar para fazer é aqueles é. vídeos incríveis que ele faz. Pai, brutal. É, de certeza, toda a gente já conhece o Sena, mas claro. se não conhecerem, por favor, subscrevam-me porque ele é incrível. Aqui no, no, no Instagram, em todo lado. Abraço a todos e ao futuro deputado do Chega. E quem sabe, <laughs> futuro primeiro-ministro do presidente da Quarta República, André Ventura. Eita, <laughs> é, pai, é isso aí. São palavras grandes para agradecer. Quase me engasguei a dizer isto. É, verdade, é verdade. O Estou... Senna está sempre interagindo com a gente também no Instagram. Agradecer ele. Obrigado, Senna. Ele fez um vídeo. A gente quase não mexe no Twitter do, do Zuga. Aham. Quem movimenta mais o Twitter do Zuga é o próprio Senna. Quando marca a gente é, nos vídeos é. dele, ele fez, ele, fez, ele fez uma edição no do, do vídeo do Pedro, você reagindo ao vídeo do Pedro. Ficou muito top a edição também. Ah, o Pedro, o Pedro, o, Pedro nós, eu, o Pedro, eu vou fazer daquele gajo ministro da Cultura. <laughs> vou falar a sério. Tem um potencial, tem uma carola. É. Ele está a ver isto, não. Se não está, eu, eu vou obrigá-lo a ver. É, sim, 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 sim. É. marcar ver. aqui cortes. até o, o momento em Foi aos 57 minutos. Exatamente. Pedro. É Faz um Pronto, corte. Atento. A gente, se for preciso, até pede ao Gaspar, Gaspar, faz aqui um corte com uma música inspiradora. manda <laughs> ao Pedro que, mal, é motivado. Que, é motivado. que é para o gajo é se motivar. é o gajo se motivar. E pior que eu vejo, assim, eu tenho que falar, de vez em quando, é, acompanho no Instagram do Gaspar. É muita malta reclamando para que o fundo não se calma é verdade 6, é 7 é tá comentários já faz, é? já faz mim, mim disse mas aquilo é bem jogado por pa... é, quer dizer o gajo tem um badavismo portanto eu acredito que aquilo é bem jogado ah, é, é. sim mesmo Bora. olha o, o Cardoso o Tiago uh, já, já um abraço aqui. o Gaspar se estiver vendo Boa, Uau, abraço, é. cara, Uau, um abraço um abraço esquece só na brincadeira é isso, abraço porque, uh, ele próprio acho que brinca com isso acho é, que não é, ele também acho que eu falei do fundo ele disse não vocês têm que meter uma música diferente e não Gaspar eu não falo de música eu já, já botei música, o Marquinhos falou pra tirar as músicas. Né? Uh, o ó, que é aqui? Ó, aqui é verdade, O, o Crazy aqui, isso aqui é importante. Digam ao Gonçalo para vir aqui a Viana do Castelo que paga o almoço. E mas o tá? Crazy e e tinha comentado aí. antes. Não sei se você conhece o Crazy. aqui. Crazy tá não tinha. Crezi. Crezi. Diga ali que também sou chegando. A gente Cheio, falou. Tá, Ele também chegar. é chegando. E outra. e outra. Ui, o Crazy tinha comentado lá em cima. Que ia convidar a gente pro podcast dele, que ele também é daqui do oh, Norte. Claro, Acabou sim. de falar, Viana do Castelo. Let's go. Então, Fechado, Crisir. Fechado, Let's go. E, com, o, combinado, combinado. E, o, e o Jantar do Gonçalo, se quiser eu? convidar a gente também. Não, é aí. Eu olho, eu, eu, né, eu, eu, eu vou, eu vou. Aí. Os aí. Três, tá eu tá Eu feito. sou do Viana. Eu vivo em Viana, né? E Viana. é verdade, o Marquinhos é lá de Viana. Boa, eu adoro boa. Eu adoro, eu adoro viajar dou a Quer dizer, fala com país. a gente no Instagram. Estou entre Viana e problema. Pois, exato. Eu falo com a gente. Para mim tá feito, Está comprado. E só que me dá um highlight aqui pro Cozinho Killer também. Está sempre com a gente, também, Grand principalmente Pussim quando o Gonçalo está aqui. Lá, é, lá. Isso. Ganda, Boa noite de Paris. Bonsoir. Bonsoir. É. Bonsoir? Bonsoir, Manoel. é, é Bonsoir. tipo boa noite. Ah, tá. É boa noite, não é? É, boa noite. Ah, francês desculpa, desculpa. É, tu parles. É. É é. tu, tu parles. <laughs> tu, tu parles français, que je sais. Opa, é. derrasca-se, derrasca-se, se, de de -se, de -se, de -se. <laughs> Trabalha lá, que remédio, não é? E o uh... Toquem é de pergunta. Quem é Gaspar Macedo? Cara, malda também, não é? Esse foi o melhor comentário. Uh, é verdade é. que foram encontrado armas militares americanas em Gaza? Pergunta aqui o Tiago Cardoso, nosso mais recente membro. E ele diz assim, se sim, o porquê disso acontecer? Visto que os Estados Unidos o apoio a israel? Portanto, pera, ou seja, armas americanas em Gaza? Em Gaza. Ou seja, ele está aí a insinuar que os americanos fornecem armas a Gaza para que o conflito se perpetue? Ele está a perguntar por que é que isto acontece? Eu estou a dar uma possível resposta. <laughs> Não, sabes que isso era que eu ia dar a um bocada? Eu disse que existem várias ironias no meio disto tudo. Sim. Uma delas tem a ver com esta este conflito presente. Uh, do do Irão com Israel dado que no seu antigo império persa eram os mais tolerantes com o povo uh, sim, judeu sim, sim. Uh, e o deixaram voltar construir o templo etc etc e hoje não ah. temos isso uma das coisas mais irónicas também é que tu deste aí um exemplo do antigo representante da Palestina ah, uh, o Arafat, o Arafat. Sim. quem é que de, pô, como já fizeram dezenas e dezenas e dezenas de vezes pelo mundo ah, fora a teoria que ele foi foi isso, foi, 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 foi morto a teoria. É só a teoria. É só... Uma coisa que não é teoria é existe mão, não só dos Estados Unidos como de outras nações uh, aliadas aos Estados Unidos em tentar retirá-lo do poder para tentarem colocar alguém mais tolerante. Nós sabemos o que, é, que é que acontece quando eles fazem isso. Sim. é A forma mais fácil de ver o próximo inimigo dos, dos Estados Unidos é ver quem é que eles estão a financiar hoje. Exato. que Eles financiam, financiam a Malta, os talibãs e os, e os muhajadins. E, é e, e criam, o criam o Bin Laden. O Bin Laden. Bin Laden. Exatamente. exatamente. Financiam a ISIS para tirar fora uh, no Iraque e criam a ISIS que agora faz atentados terroristas por todo o lado. Pronto, final, felizmente o Trump deu o cabo deles. Ou pelo menos da grande parte deles. Sim, sim, acho. sim. Uh, e existe também várias documentação que, que demonstra o financiamento. De Israel ao Hamas. Exatamente. Yeah. Muito proporcionado pelos, pelos, disso há muito, muito proporcionado por, pelos Estados Unidos que queriam intervir politicamente. Instaurar a democracia. Sabes que eles adoram bombardear a democracia em de todo o é, lado, não é? é? Sim, sim, Então sim. depois casam coisas como. E liberdade. Estas. É. É. É liberdade bombardear liberdade e democracia. Liberdade. Não, mas repara, isso não, uh, houve, há duas semanas. A semana passada a Ana Gomes disse que Israel criou o Hamas. Mas, também, dizer isso assim sei, também sei. é um bocado. Mas e houve uma parte de vertente ideológica mais extremada em Israel, secular nacionalista, que efetivamente para erradicar por completo todos os palestinianos financiava o Hamas. De forma a que eles se virassem uns contra os outros, isso não é mentira. Não? Isso não é mentira. Ela não tem. Re... Não... Dizer que Israel, institucionalmente falando, do país inteiro, financiou o Hamas, isso não é verdade. Mas que uma parte mais extremada queria que o Hamas existisse para que os palestinianos se virassem uns contra os outros, isso não é mentira. Claro. Isso não é mentira. Portanto, a pergunta que ele faz uh, com o resto. Só que o problema é que nós debatemos aqui isto de forma honesta, estás a ver, Ou pelo menos tentamos ser imparciais. Só que há muitos cordões ideológicos à direita oh, ou à esquerda muitos. que em todos os partidos que não lhes permitem. Malta tem dizer... interesses. É, exatamente. E eu não. Obviamente que podemos estar aqui e chegar ao final para se calhar o lado institucional de Israel é um bocado menos errado. E estou a ser simpático, como deves imaginar, do mais... é inigável. Claro, é inegável, é. mas no final do dia vamos fechar os olhos a tudo aquilo que aconteceu. Não exatamente parece. É exatamente, eu, eu sou a favor de parar com o financiamento para os dois lados e deixar ver o que é que acontece. Deixa-os entender, se o problema deles, porra, foram eu eles sou, que criaram o problema deles, acabou. Eu sou, em termos de Portugal primeiro, não é? Completamente. Acabou, porra. Portugal primeiro. E eu sou um isolacionista em termos de política externa, principalmente em conflitos. Exatamente. Porque repara, eu quando vejo, por exemplo, na questão do ano passado, da guerra da Rússia e da Ucrânia, o senhor primeiro-ministro deu 125 euros a um milhão de pessoas, não foi? Mais ou menos. Ou seja, isso dá cerca de 125 milhões de euros, se as contas estão corretas, nos apoios. O Sr. Primeiro-Ministro mandou 250 milhões de euros para a Ucrânia. Ou seja, o que ele mandou para a Ucrânia foi duas vezes superior àquilo que deu em subsídios no mês de outubro de 2022. Ah, 250 milhões de euros para a Ucrânia. para se mandar para a Ucrânia, ano passado. Se ele for tão bom uh, a mandar dinheiro para a Ucrânia como é bom a executar o que coloca como. Uh, como orçamento de todos os anos, bah, se calhar foram para aí 5 milhões. Não, não. mas é agora com o Yuk, até porque vem vai mandar ah, avós, Vai para todo lado, <laughs> mano, Paga vai para todo lado. Vai. Ele os também tem 11 motoristas. 11 motoristas? É verdade, ele tem 11 motoristas. O sobrenista tem 11 motoristas. Ou assim, é um, um para cada hora do dia. <laughs> não, ele tem 11 motoristas. O gabinete dele e não sei o quê é 11 motoristas. Podem ver isso. Isso está no polígrafo, podem pesquisar aí. Quem está em casa pode ver. 11 é. motoristas. É, é por isso que essa malta anda a atropelar pessoas na autostrada. É, mano. porque eles é sentem tão pouco treino. É, exato. São, são Eles passam tá 10 minutos por dia. Tem, tem, tem. É um trânsito em Lisboa, fazem turnos. Não, parei na próxima paragem <tars> Para meter gasolina etrocada, fazem e trocar carvão. Turno. Fazem turnos. Ah, fazem. Deus, turno. fazem turnos. Turnos. Tanta gente alimentando-se. Marquinhos tá, fica doido com isso. Não, é gastos tal Ridículo. Estás a ver porque é que este país está como está? É por causa de cenas como essa. Olha, uma coisa é que. Tanta gente alimentar-se deste sistema. É. É que repara, nós neste momento o que nós tínhamos que fazer era baixar impostos. E a reduzir a despesa claro. pública. Porque a malta diz: Ah, mas isso que gera desequilíbrio. Como assim gera? Se eu estou a diminuir a despesa e ao mesmo tempo permito que a malta pague menos impostos, está tudo ok. Porque o Estado significa ser uma empresa que está em constante falência ou quase falência. Está no limite da sobrevivência e não cria riqueza, redistribui a riqueza que nós aqui andamos a fazer. Nos vossos trabalhos, nos meus, nas empresas, etc. E a malta ainda não percebeu isso. Quando o pessoal começar a perceber isso, o mundo melhora. E tem uma empresa tão ruim que ninguém está mais escolhendo essa empresa, né? Quando o novo, para poder escolher, estão escolhendo ah, outros sim. países, outras empresas, né? Está é, é, saindo, é. né? E numa empresa, se o chefe é mau, é perdido, é não é? Ah. Se primeiro é primeiro-ministro, é oito anos. Okay. Não sai. O chefe é, chef é mau, mas é tão bom no, no seu populismo. Uh, fiscal é habilidoso. Que É habilidoso, é exato. Habilidoso. É um ilusionista como é, o que caracteriza, é. não é? Sim, sim, sim. Que lá consegue, não só não é despedido, como é promovido. Mas esta, esta, promovido esta do imposto dos carros, eu não sei se ele se vai safar desta. De acho que ele vai voltar atrás? É pá, acho que não. Porque o orçamento passa, claro. Não. O orçamento passa. Não acho que não. Acho que está ele vai este ser este. prejudicado depois nas eleições. Ele não se vai dizer. candidatar, o próximo, o próximo primeiro-ministro deste país é Pedro Nuno Santos. Já estou a ouvir dizer isso. É, é Pedro Nuno Santos. Sim. Sabes que é que é pior? É que vai ser Pedro Nuno Santos? e Augusto Santos Silva. Não sei se ele ganha as eleições. O Augusto. Mas o próximo Primeiro-Ministro deste país tem o nome. Pedro Nuno Santos. E eu acredito gostava que a direita ganhasse, mas acredito que a direita não consegue maioria em 2026. Aliás, a, a, a última sondagem demonstra que a esquerda já voltou a ter maioria. A direita teve este período de um ano em que teve maioria nas sondagens. A esquerda agora já consegue. Eu fiz a conversão. A 114 deputados, 112. Falta só os quatro da, da imigração. Portanto, a esquerda neste momento já ultrapassa novamente a direita. Porra, que cenário de cara. Pensei que ia ficar mais feliz. <laughs> o que a gente falava no início é. da live da questão do pessimismo português é, isso? é exatamente isto. Parece que estamos condenados a ser governados por incompetentes e quando se apresenta uma solução nova, diz, dizem-nos ah, isso não vai resultar, isso é demasiado arrojado, mas é isso que exatamente a gente precisa. Porra. A gente precisa de uma decisão que olhemos para ela e diz é um, é um risco, mas certamente pior do que isto não ficamos. A questão é essa. Vamos Sabes que do esse foi um dos mantras da Thatcher quando ganhou as eleições na, no UK? Pior do que Foi, eles tiveram 20, 20 anos de inverno socialista, social eu eles, eles ficaram sem luz em, sim, em, em é, Londres, é. tens noção? Sim, sim, sim. Tipo, Houve uma altura em que havia aquele ditado de o sol nunca se põe no império de sua majestade. É verdade. Lembras-te? E, e isso até dava piada na altura, yeah. porque houve uma altura em que os, the sun never sets yeah. in, in your majesty empire. Yeah. No entanto... Nem a, a Lusa tiveram que fazer é, uh, é, racionamento de eletricidade. É é e, e ela pegou naquilo, virou o país ao contrário completamente, é. tirando aquele episódio militar ali para baixo. Nas um Falcon Islands. É, é, uh, Na claro, terra do nosso Javier. Economicamente salvou, salvou Ei, aquele e país. E para a malta ter só um contexto, é que antes da Thatcher governar o Reino Unido, tiveram quase 20 anos de governação socialista e socialdemocrata. Mas socialdemocrata é escardalha, não é? Esta ah. socialdemocrata... Enfim, mascarada travesti que é o PSD. <laughs> travesti? É uma direita assim. <laughs> Está a falar boa travesti. travesti. <laughs> Isto é o brasileiro a descobrir aqui as manhas aqui linguísticas. Que palavra não essa palavra? Não, não, O que, é que, que é que dizem para dizerem um trave com um ladyboy? Que é, que é que dizem? Hum, tra travesco não, tra travesti, mas, pô, mas essa palavra é muito boa. Não, é sério. Mas usou é. a palavra através vocês é? Uso, uso, ah, ok. Pronto, é Vocês entendem. Ah, então. é, é, é. Que outras medidas é que tu achas que podem criar polémica? Porque a malta foca-se muito no yuke e depois muitas outras coisas às vezes passam despercebidas, é. não é? Eu acho que, por exemplo, a questão dos impostos indiretos, não haver uma redução do IVA, é ridículo. Porque a, a malta fala, nomeadamente a esquerda fala de, ah, nós prezamos pela questão da equidade, certo? Mas se prezam pela questão da equidade, os impostos indiretos, isto significa se serem os impostos pelos quais são iguais para toda a gente, quer eu ganho 2.500 euros por mês, quer tu ganhes 800, eu vou sempre pagar 23% de IVA. Estamos a aparecer, estamos, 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 Eu vou sempre pagar 23% de IVA por um... um bocado de tábua de madeira, estás a ver? Portanto, Isso. No Leroy Merlin. Merlin, quer eu ganho 3.000, quer eu ganho 800. E isso a esquerda não quer alterar, ou seja, portanto, até nos impostos indiretos, nos mais injustos, que nem sequer são progressivos, ou seja, não são diretos, como é o caso do rendimento, nem se faz uma alteração. E a carga fiscal, genericamente falando, em percentagem do PIB, vai aumentar no máximo histórico. Ou seja, nós tivemos um aumento de carga fiscal histórica em termos de percentagem do PIB nos últimos anos todos, de António Costa, e agora vamos ter um novo recorde 37,2%. Todos os anos o um novo recorde. Todos os anos o um novo recorde. Pagamos sempre cada vez mais impostos. E, e só para terem noção, na altura do Passos, nós pagávamos, em termos de percentagem do PIB, à volta de 30%. Agora pagamos 37%. 37%. Acham que é exatamente a mesma coisa? Malta, quem ainda acredita no António Costa, acreditam em quê? Honestamente, o país não vai crescer. É que se o país não vai crescer. E em 2026, o Pedro Nuno Santos vai ser líder do PS, embora eu acho que o Fernando Medina. Se esteja a tentar colocar também para ser líder do PS. Eu gosto demasiado de Ponte para ter que emigrar agora, meu povo. Caramba, pois, não me digas isso. Pois, Mas é eu assim. acho estou convencido que isso vai acontecer também. Eu acredito que sim. Nada a mudar. Assim, por isso é que eu, por exemplo, quando saiu a cena do Juke eu tive uma, uma, uma opinião contracorrente, vamos chamar lhe assim. Eu acho que é uma ótima medida. Primeiro, porque eu acho que o Medina e o Costa têm razão quando dizem que é mais justo para todos. Efetivamente. Para quem é está a discriminar as pessoas só por terem um carro mais antigo. É igual para todos, é assim mesmo. Exatamente, bora. Exatamente. E depois eu adoro que seja assim. Ah, mas quem tem um Tesla de 150 mil euros não paga IUC Exatamente. <laughs> é, Sabias disso? É a é? é justiça social é a funcionar. Social. Pá. Mas depois, uh, pronto, agora brincadeiras à parte, lembras do que estávamos a falar no início? Que eu acho que as coisas têm que piorar para melhorar? Certo. Isto vai fazer as pessoas, sempre que tiverem de pagar 400 paus, quando antes pagavam 40 ou 50. Yeah. Sobre alguns carros, vai fazê-los refletir sobre fui eu vou ter nestes bananas, eles yeah. estão a fazer esta porcaria agora yeah. por meio de cêntimos nas portagens e ainda vão uh, e depois a ganhar a mais. E a justificação ambiental que é ai ah, e tal, eu estou a fazer isto para ajudar o ambiente. Eu, certamente, quando pagar 400 euros digo que vou logo notar um ar fresco. Chega aqui a Famalicão, parece um anúncio da Herbalessens, sabes? Com folhas é. e não assim. Sabes que é mais irónico no meio disto tudo é que das piores coisas que tu podes fazer ao ambiente. É comprar um novo produto em geral. É verdade. Particularmente um carro, dependendo do carro, cerca de 50% a 60%, nos elétricos é mais ainda, uh, dos efeitos carbónicos de produção de, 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 hidro, de, sim, sim. de dióxido de carbono uh, e de outros gases nefastos para a nossa atmosfera, segundo os cientistas do clima, são uh, produzidos durante o fabrico desse automóvel e desse produto. De cerca de 50% a 60%. Ou seja, acaba por poluir mais do que um automóvel clássico, não é? Eu sempre critico esta, porque isto não faz sentido para mim. É como, por exemplo, os produtos mais eficientes. Ah, te compro um novo frigorífico. O frigorífico está bom, está ótimo, dura mais 10 anos. Mas tens que comprar um novo frigorífico porque é ambientável. É mais eficiente. É mais eficiente. É mais amigo do ambiente é... e mais amigo do clima. Eu acho isso completamente ridículo, porque é ilógico. Por exemplo, uma, um dos, uma das grandes críticas que fazem aos carros elétricos é efetivamente essa: é dizer assim. Tu queres realmente ajudar o clima? Tu queres realmente. Eu já, nem vou questionar toda a filosofia e, e a ciência e a teoria, que está a é, E um carro elétrico é caro, não é? Que e repara é que eles chamam sustentável. Sustentável a uma indústria que depende dos metais mais raros e insustentáveis que existem que neste o litio, planeta. Não, é? não o lítio até é bastante é, bom. Okay. Tens cobalto e, outras, e outros metais certo, raros certo. que são bem mais difíceis de, de, de conseguir, que a China tem quase 80% das minas. Okay, ah, ou seja. Por exemplo, uma das coisas que mais mostram são aqueles gráficos a, a dizer quanto tempo é que demora o teu carro elétrico a compensar o facto de ser elétrico. Demora tipo 10 anos, dependendo da marca do carro. E a durabilidade de um carro elétrico é quanto? Em média? Chega a 10 anos, tens de tocar a bateria. Pumba! O gráfico aumenta outra vez. Ai. É mito, Portanto, é, não é, é eu, um mito. Eu não vou comprar, pelo menos só se não for obrigado a isso, eu não vou comprar um carro elétrico. É, não é, é um mesmo, uma perspectiva ilógica. Não tenho mesmo intenção. É vamos falar sobre as questões uh, não, científicas nível, da coisa. E não, e é? até a nível de carregar e não sei o que, não acho que seja prático, não é? Do um ponto de vista prático. Claro que não. Fazes 300 km com aquilo no máximo e depois tens que esperar meia hora para aquilo carregar. Não é? Esquece, esquece, esquece. E, uh... ah, tem malta aqui, o La... acho que é o LionTube, está uh -huh. perdido aqui, perguntando: O Gonçalo foi banido do Twitter? Ah, já falámos disso, já é, falámos disso. Fui, tá. fui, fui, fui. Mas olha, foi a melhor coisa que me aconteceu. Aquilo é muito tóxico. <laughs> Caramba! É, é, é. É muito o macho tóxico. tóxico falando que aquilo é muito tóxico. Ah, o, o nome macho tóxico era para gozar com isso. Exatamente. era, era. Porque eu não respondia a ninguém lá. A malta às vezes isso vejo. Pai, mas malta do género, com cargos institucionais. Respondem às pessoas. Ficam doidos, é. Ficam em malta transformas. É pá, uma coisa impressionante. Olha, eu tive aqui, agora até, até compartilhar com vocês, eu tive aqui, vê se consegue pegar no nosso vídeo do do YouTube da palestra, uh -huh. teve uma pessoa ali comentando. A gente recentemente, para malta que não sabe, tem muita, muita malta aqui, ó, 230 pessoas, metam like malta aí, likes, likes deem like likes, aí. Likes. Tem muita malta do Gonçalo assistindo a gente aqui também, que talvez não tenha acompanhado o canal. Não aqui, sabe que a gente deu uma palestra, olha os comentários. Não sabe que a gente deu uma palestra sexta-feira, a convite da Conselhia do Chega, aqui de Vila Nova Chamalicão, que tô fazendo um incrível trabalho. A gente falou um pouquinho sobre podcast, o futuro da informação. Eu contei um pouquinho da história do Zuga, fiz ali os contrapontos, umas coisas que eu achei interessantes. Depois você olha também, fiz a... Eu falei... vi querendo do início só. É, pronto. É. Falei ali, acho que também do, da relação do André Venturi chega, sim, quando sim, a gente sim, conversava tá. aqui e é. tudo mais. E o Marquinho, brutal, falou da comunicação social, tem a parte do Marquinho também tá brutal ele fala esse do não vi nada, porque eu só vi os primeiros seis minutos Ah, não, não ainda é tem assim? mais coisa tem mais Sim. tem uma lá pro meio não é. viu nem eu falando de você né ainda né? ainda não ainda Pronto, não ter ah, lá, lá falando... teve menos quatro minutos ah, cinco aí, minutos então, não, tá aí, tá. só e isso. aí e aí a gente tá lá é, a falar sobre o porquê do crescimento dos podcasts esse fenômeno a abaixa da comunicação social da televisão e tudo mais e tem Malta que comenta né, com a gente e aí lê esse comentário aqui por favor Marquinhos. Do Ricardo. que é exatamente aquilo não é muitas coisas não são para responder nem dá para responder e não faz sentido responder é isso a gente fez tudo. é malta. às vezes também ainda está dormindo dormir sabes? é isso pronto o Ricardo diz aqui Rodrigo para ele aconselho-te a procurar mais informação sobre algumas pessoas com, que, com quem te andas a relacionar a tática pelo que eu vi é a mesma do Bolsonaro vendem a ideia de Deus pátria e família para seduzir os mais distraídos procura conhecer melhor o André Ventura na CMTV no seu anterior emprego etc sem viés não vendem não, vossa, vendam. não vendam a vossa independência e do vosso podcast, meu Deus, Também de quem não, não nos conhece é é. uh, para mim? É isso, é? Zuga era a mistura de Zuka com Tuga, e é, porra. E não, e não... E não Zuka com Chega. Mas, mas quem é, que é que é num comentário? Ah, uma pessoa aqui que no viu o nosso vídeo. vídeo. É, é. É, uma pessoa que viu essa palestra. É. Procurem saber como se deu a criação do Chega e das últimas dissidências deste. Vão encontrar alguns paralelismos com outras situações que vos serão familiares como coisas que aconteceram no Brasil. A continuação do Bom Trabalho. Mas assim, ah, isso... mais obrigado por ter sido respeitoso, tranquilo. É, é assim. Isso é bom, isso é ótimo. Não, mas é só interessante que ele nem viu a palestra porque na palestra eu digo o porquê do, do, do Zuga não se filiar, não se juntar a nenhum partido. Nem acho que devam fazer. Nem acho que devam não, fazer, não, não, mas, não, mas não, parece não. que ele não viu e, e comentou ele, ali a malta porque que é assim, eu sabem toda aí política. Sim, <risos> Sim. <risos> é. mas, mas isso é só para ilustrar a cena do. Tem coisa que não é preciso responder, não vale a pena Isso é responder. Normal, Isso é uma delas. É, Você é, deve receber eu, eu, tipo, várias. Por exemplo, eu vou, como sabes, eu fui à LibertyCon, por exemplo, da iniciativa. Não é da Iniciativa Liberal, mas. É, sim, é para da SFL é e é Iniciativa É da SFL, mas há uma grande conectividade. Muito, muito. Naquilo claro, claro, claro. é. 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 não é conservador, aquilo é malta liberal. Estás a ver? Eu fui bastante corajoso da parte deles terem de convidado. Completamente. É. É. E eu agradeço imenso é. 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 e fui muito respeitado por toda a gente. Malta, cinco estrelas. E até fiquei contente porque a maior parte dos liberais que lá estavam eram liberais clássicos, eram liberais à, à minha medida. Fiquei. fiquei <laughs> Legal. Gostei, gostei. Foi é ótimo, pai, gostei é bastante. Ótimo. E Malta, muito fixe. Além disso, mas, e por exemplo, houve Malta que me disse: Ah, não devias ir porque a iniciativa liberal e tal, e não é conservadora o suficiente. Eu sou honesto eu não recuso absolutamente convite nenhum para falar, pá, desde que de forma respeitosa, Ex etc. E livre. E livre. É, e é isso. Não não ah, não, não vais, pá, isso traz consequências que tiver, pá, mas eu vou falar com quem eu entender Pô, que devo falar. É exatamente. É proveitoso. Acho que é proveitoso. Isso. Para falar aqui, eu acho que o que aconteceu, sabes, foi a pessoa viu e olhou ao chega por início, por início do no vídeo início tem dia. lá um, um, um banner, do o chega, banner do chega porque ah, da conferida ah, do chega ah, mal, porra, Fomos, então, convidados claro, eles. Fomos convidados por lá convidados por e muito bem recebidos. volta a ter muito bem recebido nunca nunca é fui tão bem recebido não um jantar Gonçalo jantar eu não sabia Pô. nem como me portar eu vi que eu estava mal arrumado para o jantar foi muito fixe. Susana Alberto Pedro não comprei um fato senti-me tão mal depois de ir para lá todo malandro não obrigado não comprei nada mas o Gonçalo meio que avisava a gente ó Gonçalo Olha aí. Olha ah, é para ler. Olha para pintar, é pintar. É por exemplo, do Chico. Vocês sabem que eu sou um bocado mariconce nestas coisas? Vocês é, é, mas eu eu de... é Vou dar aqui um outro exemplo é. para a gente fechar esse assunto e partir para os comentários. Eu lembro de ter aqui uma pergunta o... fixe. No vídeo que a gente fez em conjunto aqui, no estúdio, ah, a gente fez a live no nosso canal e fez uhum. a live no teu canal. Uhum, uhum. Por um acaso, né? Eu gosto de olhar também os comentários. As próximas que eu vier, queres fazer em simultâneo novamente? Também, sim, tranquilo, claro. é isso, fechado, tu, fechado, caso. é. Sim, sim, sim. Aí fui ver os comentários da tua live, né? A mesma live que a gente sim, fez sim, aqui, sim. só que... E aí a malta, ô, oh, tá... como é que tá se juntando com brasileiros, não sei o quê, não sei o que lá. Assim, minoria total. sim mas são... de... Tem comentários, tem um, dois. É, mas só que assim, a malta que não tem nem noção que tu tá participando do nosso podcast, por é um amigaço nosso, e a malta da... Olha lá, hein? Não vai... Olha o brasileiro. Yeah. Olha o Zuca. Não faz. Ele chama de Zuka, né? Olha yeah. esse Zuca lá falar. Ô yeah. yeah. oh, Gonçalo, da parte ele. Ele yeah. não, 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 não tem noção, nem vem nada. Não vem falar que ele é mais conservador yeah. do que 3, tipo, 4 pontos acima de qualquer médio português. Completamente. A questão não é essa: a questão é, essa. É, é mais à direita do que mais, até diria, é mais Muito. conservador que 80% da população. Claro, claro, claro que sim. sim. É. Não, mas é, mas é, a malta até. não tem nem noção. Sim, sim, e aí de novo, sei. não vale a pena responder. A malta que perde tempo não. no Twitter não. a responder. Esquece, esquece, o, Marquinho, vale o, Marquinho. o Marquinho responde muito mais do que eu, mas responde no campo de ideias. Quando o gajo vai lá e coloca uma ideia, o Marquinho mas... vai lá e comenta. Não é um por... ah, insulto, responder não Responder em vídeo é tranquilo. Eu acho que é mais... Por isso é que o YouTube não é tão conflituoso. Por quê? Porque exige que haja uma linguagem também, ela não verbal. Ah, exatamente, exatamente boa, boa. pessoas, tens que expor a tua cara num tweet eu posso só ser raivoso e dizer tudo em letras maiúsculas e vai para ali, vai para lá, não sei o quê não estás a dar a cara, não estás a fazer a linguagem não verbal aqui não, eu tenho que me apresentar e tenho que dar uma imagem é, é verdade, e, um é verdade, é verdade. e as pessoas aqui são mais educadas por causa é verdade, disso é é olha, o Libertos, não sei se é assim que se diz o nome mas aqui vai, ele diz assim gostava que o Gonçalo comentasse a infiltração nos chega de intervencionistas na economia também estamos a falar desse assunto, não é? ver esta trend ver esta, esta tendência, sim, sim. diz ele, é preocupante eu falei, eu não sei, uh, Libertos, não é? Uhum. Olha Libertos, eu não sei se viste a minha palestra Que eu lancei há umas horas, se calhar não E eu a tua pergunta até é por causa disso Mas eu falo disso na minha palestra Mas eu respondo-te aqui Mas pedi-te a ti e a todos os que têm a mesma questão Que eu acredito que sejam Boa. vários Que vão ver a, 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 a... Não foi uma palestra, foi um workshop político Mas pronto, é parte do meu discurso inicial uh, Eu não diria Infiltração, não sei se é o termo Vamos chamar de infiltração, portanto, não, também não é para aí Tendência, vamos chamar tendência. Tendência, ok. Sim, uhum. não acredito que pá, a malta a infiltração tem uma conotação do género vamos destruir sei nossa equipa. É, é uma visão diferente, é que sim, não é sim. mais vantajosa para mim, mas vamos chamar a infiltração. Pronto. Uh, não gosto, sou de sincero, uh, para ti, para... não gosto, não gosto. Eu acho que o Chega se destaca em Portugal ou se podia destacar mais em Portugal se tivesse uma perspectiva económica mais liberal. Porque a nossa tendência sociológica é tão mas tão à esquerda o país neste momento precisa de uma perspectiva liberal com uma tendência conservadora a iniciativa, dá a iniciativa liberal dá essa tendência liberal económica mas não dá a parte conservadora, é. o Chega poderia oferecer isso, Exatamente. de que é que vale o problema económico ser o maior problema deste país, a meu ver, que o é, as pessoas não têm dinheiro, quando o Chega se tenta tornar mais estatizante, eu acho que isso não é positivo não é positivo por exemplo, foi apresentada a medida da subida do salário, eu acho que isto é saudável falar sobre isso e discordar cordialmente claro, claro. Apresentar-se a medida da subida do um salário mínimo para 900 euros. Isso não me parece execuível quando o país não tem capacidade de criar riqueza. Porque eu isto a condicionar a maior parte dos pequenos e médios empresários, que são basicamente 95% do tecido empresarial, a aumentarem o um salário numa determinada percentagem, que não foi o aumento da porcentagem de riqueza que eles tiveram. Portanto, eu não só estou a tornar o empresário mais pobre, como estou a incentivar um aumento do desemprego. Porque e aumenta a inflação. E aumenta a inflação que poderá gerar também um aumento de impressão de moeda. Exatamente. No pior dos cenários. Portanto, eu não sou nada favorável a esta parte mais estatizante economicamente falando. Isto não é dizer que eu não sou a favor de um Estado que regula aqui ou acolá determinados pontos para evitar monopólios ou oligopólios. Porque eu acho que também não diverge uma questão uh, ditatorial totalitária dentro do poder do Estado e uma questão quase ditatorial de excesso de centralização económica. Acho que tem que haver descentralização. Claro. Agora. Uh, o Chega deve seguir uma tendência mais liberal. Tanto que eu vejo os comentários nas redes sociais, nós até falávamos sobre isso. Acho que até foi nessa proposta. Foi? Foi nessa eu provoca... extremamente agradado, porque a proposta, sabes a minha opinião. Sim, não, e, o, é, e é eu, a minha. Eu sou o liberal dos liberais, estás a ver? Então, então, então Eu que não sou tão como tu, mas é uma questão de racionalização económica, não é? Quem propõe uma medida de aumento do salário mínimo Primeiro, a própria existência, mas nem vamos entrar por aí. E a própria acima, existência e atenção, do salário mínimo. E acima, de, e acima do valor do crescimento que nós Exatamente, tivemos. do crescimento da produtividade. Uhum. Uh, primeiro, a própria existência do salário mínimo já é um problema. Porque eu adoro quando a, a malta de esquerda vem dizer que quer ser como os países nórdicos, que é o sistema ideal a nível so, socialista. Depois é. o primeiro-ministro carrega-lhes e diz: Nós somos nós é. socialistas, parem de dizer essa porcaria. Não, okay. uh, e eles nem salário mínimo têm. Yeah. A Suíça não tem salário mínimo, a Dinamarca, só tem tem, Dinamarca tem. a Dinamarca não tem. A Dinamarca não tem, a Noruega não tem, a Suécia não tem. E a Fila... Um deles tem ali Acho talvez. Que a Finlândia que tem. É, que a Finlândia, a Finlândia tem. Tenha. Pronto, Mas a grande parte deles não tem sequer salário é. mínimo. Eles fazem um salário mínimo descentralizado, com acordos sim, voluntários sim, sim. entre pessoas, que é o que realmente acontece numa economia livre. Exato. Então a própria existência do salário mínimo já é um problema. O aumento do salário mínimo de forma completamente artificial, não acompanhando o aumento de produtividade da nação. Isso é um completo... É, é uma borriça económica. É porque vai claro. gerar mais inflação. Ou seja, o que nós estamos a, a tentar aumentar o poder de compra, na verdade, só vai diminuí-lo. De nada me vale dar mais nota e mais moeda às pessoas se depois o número de recursos disponíveis claro. não aumenta. Porque se assim fosse, aumenta o salário mínimo para 10 mil euros. Se, porra, se é? que o Zimbábue fez em 2007. E, e depois tem uma nota de um trilhão. <laughs> e depois ficam com uma nota... Pão, e primeiro uma nota pão de um trilhão. pão trilhão. custar 5 milhões de unidades voluntárias. <laughs> inflação de 300%. É, não, mas é. Mas, é, mas, é. <laughs> Olha, o, o... mas eu fiquei pronto. Só para finalizar o um ponto. É. E independentemente disto tudo, que é a minha opinião sobre esse assunto em particular e sobre essa proposta eu fiquei extremamente satisfeito com isso que ias comentar é os comentários no post a dizerem, vocês estão burros mas é os impostos, eu quero que me diminuam os impostos e os comentários aqui e eu podia estar aqui no conforto e dizer ah não, porque há esta justificação e não sei o quê mas não, o país precisa precisa de reduzir precisamos de uma política fiscal expansionista de redução de impostos e precisamos de uma política retracionista a nível de gasto orçamental reduzir o gasto orçamental, reduzir impostos é o que se precisa de fazer. Pronto, está. Uma crítica o... também interna, é sempre saudável, é. não é? O Carlos é Pereira fez uma pergunta muito parecida. É Carlos, eu, eu não vou agora... repetir. É. Eu não vou repetir a pergunta porque é muito parecida. Se não ficares esclarecido, pá, podes perguntar outra vez. É. E porque porque... Ele falou aqui no sim, exemplo sim. da TAP, já também já falámos bastante disso. Sim, tu tá. é uma... vais encontrar o que, que acabaste de dizer, sim, não sim. Eu sou a favor é. da privatização da TAP. De uma forma diferente da iniciativa liberal, mas sou a favor da privatização. Deixa eu ler aqui só, então, ó. O Crazy, em live, o Crazy aqui, ele soltou. Então solto aqui o convite. Vocês os três, almoço pago, mais eu no restaurante Dom Júlio, aqui no Alto Minho. E aí, Quero apertar a mão aos Ugas. Temos Caralho. que fazer uma parceria. Vamos, vamos. Tem uma empresa de publicidade. Vamos embora. Fechadíssimo. Oh. Pô. Oh, daily Wire portuguesa. É, isso é isso. Vamos crescer. É o que acho que a Larissa comentou quando, a gente, quando eu falei a cena do. Tinha a malta falando do Zuca, não sei o quê. A malta falou: a gente tem que. À direita. Tem que se fortalecer. Quanto mais gente à direita, mais gente com valores é. e tal, sim, sim, tem que sim. se juntar. E Malta, se vocês não assistiram a nossa palestra, a nossa apresentação, depois vão lá no nosso canal do YouTube, tem lá também. O André Ventura, em fevereiro descendo, deu uma entrevista dizendo: se tem alguém que só quer expulsar os imigrantes por serem imigrantes, não tem vez, não chega. Essa pessoa não tem vez, não chega. Expulsar os imigrantes sim, sim, sim. só por serem imigrantes. E depois ele ainda fala. Malta que vem do Brasil, muita malta se, se juntando ao Chega. Malta que vem do Brasil evangélica, com sou, valores sou de família, com, mais são mais conservadores. Do que o Ele falou, essa malta é, é. bem-vinda ao é. partido. Pô, se o líder do partido está falando, é. você está aí batendo cabeça o, sozinho. Desculpa, o quadro Aventura Diz é uma questão óbvia, no sentido em que pá, nós efetivamente temos que receber imigrantes que vêm por bem, mas pá, temos que controlar a quantidade que quem o... vem, não é? Claro. Nós em oito anos aumentámos de 300 e tal mil para um milhão. Isso não pode acontecer, não. É? E se quiser já fazer o gancho agora para falar de imigração, era o gajo da Bélgica esteve cá em Portugal. Ah, o o, o, o praticante do terror, o praticante... o que A trabalhar nos, nos campos da lenteja foi foi então o, o nós tivemos sabia, um, gajo, um gajo do Estado islâmico a receber RSI em Portugal ele, ele foi, ah, foi, é foi, foi condenado aqui em Portugal de... a, termo de, a termo de mas o juiz mas o juiz o cancelou e disse que ele era só o obrigado o trabalho dele Exato. o Cepo falou não não sim, aqui sim, não sim. tá o o juiz disse que ele ficaria só obrigado a apresentar-se todas as semanas ou todos os meses na, Pai, isso é ridículo. na polícia judiciária assumiu é claro, claro, agora o gajo fez lá na Bélgica podia ter feito aqui claro agora não, tu e, e viram a notícia de que o risco de terrorismo em Portugal subiu aumentou, de, aumentou, aumentou de inexistente para significativa uma coisa Exatamente. assim do género ah, isto é perigoso isto é qualquer dia vai acontecer alguma tragédia espero que não Porra. mas eu sou de Lisboa mesmo que não e eu passo por Lisboa várias vezes e aquilo é um clima de insegurança. E quem está a ver a live e é de Lisboa, sabe do que é que eu estou a falar. Tu não andas seguro ali. Tu não andas seguro ali. Mesmo de dia, para determinadas zonas, tu não sabes bem onde é que estás. Sentes um clima de medo, mesmo das pessoas que lá estão. eu, eu, eu passei Vocês viram o vídeo que eu fiz com o Bruno Nunes no carro? Ele viu o vídeo, ele viu. Eu passei por ali e eu vi as turistas do leste europeu e etc., ali no meio do Martim Meniz. E eu pensava, Jesus, meu Unidos não sabem tem noção não, eu, não, do não, onde é que estão. Ah. Não, não têm Quando leram que Portugal era o país mais seguro da Europa. É no o ranking que é, é, <laughs> tem a ver com bombardeamentos um é, e guerra Tem não segundo, não sei tem que, segundo com, com mais criminalidade. De, com mais criminalidade. Ataques à mão armada, isso, não é? É isso, a gente fez a live. É. E, e, mas o, o observador, o, o polígrafo, o polígrafo o observador é. e o polígrafo da SIC disseram que a notícia era falsa. Porque a notícia, a publicação dizia: Portugal. Tá. É o quarto, é o é o quarto, quarto país é. mais inseguro da Europa no que diz respeito ao assalto falso. da mórbida. É falso, não é o quarto, <laughs> é o segundo! Eu não quero de falso, É brincadeira, isso é brincar, é gozar Tinhas que ler até o fim gozar com a É ridículo. Tem que haver um ministério da verdade contra isso. Um ministério do fact-check, não era? Que era para como o Jorge Orwell, não Um ministério da verdade. Era para contravançar a Agora é uma situação de insegurança absurda porque, diferente do Rio de Janeiro, que eu venho de lá, Aí você hoje, você né? mais ou menos sabe Sim. que você não pode sair à noite, terminar a zona, você não pode passar e tudo mais. Nas praias, Tem um perigo não, ali, não pode, ir à água e deixar, não as pode coisas, deixar as né? coisas Pronto, é. Você sabe ali um perigo de, de, de terrorismo, você não faz a mínima ideia é. do que, que eles estão a tramar, de onde que vai ser o próximo Exato. ataque. A yes, gente não faz é a mínima portal. ideia é. do que pode acontecer. Pode ser numa escola, pode ser no metro, no pode metro. ser no aeroporto. É em qualquer lugar e qualquer pessoa está passível então, disso. Temos... Os dois suecos que morreram é na Bélgica faziam ideia. Então nós temos um grupo terrorista que se suspeita que está a operar em Lisboa. É um grupo do Calistão. pesquisem aí. A sério? Juro. É. Pesquise aí. Grupo. grupo do Calistão. É, aí. aí. É? Grupo. Grupo. Uh, grupo terrorista Calistão-Lisboa. Isso deve aparecer. Grupo terrorista Calistão-Lisboa. Isso deve aparecer logo. E opera em Lisboa. E até foi o governo do Paquistão que... Deu... Ui! Ui, a Índia é? diz que grupo terrorista Calistão é tem base em Lisboa. Portanto, eu... tem base em Lisboa. Quando é o governo indiano que anda preocupado com os grupos terroristas em Portugal, portanto vê bem o que é que o nosso Ministério da Administração Interna dá a fazer. Está oh, aqui também notícia Pá, ainda O Ministério Público confirmou suspeitas contra o alegado terrorista deste, deste grupo, eh, procurado na Índia, que terá cometido crimes também em Portugal. Porra, não, não, não fazia ideia deste grupo aqui. Escapou, mas estas notícias. Pá, Caramba, portanto, não. vê bem. bem foi... Só o um simples fato a pessoa não, não foi para a Bélgica e radicalizou-se radicalizou lá. Não, esquece, só o simples esquece, facto esquece. de ele um ter tratado aqui em Portugal. Sim, sim, sim. Podia ter acontecido. Claro, porque claro. Ele, ele usou Mas como são alvo. Vários, são vários. São vários, claro que sim. O, repara, dizer. só nos últimos dois meses tiveste o, o outro, o puto de facas em França, que até bebeste. É. Péssimo. Pá, essas imagens, pois, aquilo, É, é louco, muito, mal, muito mal. Tiveste este gajo agora, tiveste a situação na Bélgica, os suecos. Então, pá, eu começo a olhar e penso. É que já foram todos os países da Europa Ocidental. Só falta Portugal. Só fa ah, falta como quem diz. Tiveste claro. o outro que enfrenta o centro ismaelita. É isso, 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 é isso. duas pessoas. E depois é outra. Nós andamos a construir mesquitas. Duas mulheres, não é? Exatamente. Nós andamos a construir mesquitas. E depois andamos a construir espaços religiosos para xiitas e sunitas, muçulmanos. Ou seja, estamos a importar um problema religioso. Dois problemas religiosos. É que isto não é como os protestantes e os católicos hoje em dia que se dão bem na União Europeia. Estamos a falar de um, de um conflito entre, por exemplo, a Arábia a Saudita e o Irão, xiitas e sunitas, respectivamente. Estamos juntando como... eles. Exatamente, ou seja, quando importas os centros religiosos e os colocas uns ao pé dos outros, que é o caso de Lisboa. De merda, Bomba né? relógio. É, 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 mas é mesmo? Mas é, estás a importar um conflito religioso. E o mais incrível é que você, você especificamente, falava disso. Fala disso há anos. Há quatro, no mínimo quatro anos. E a malta te chamava de radical, é, de é. extremo. É. Mas cada vez menos, Deixa -me... claro, eles estão claro, vendo sim. que é, é, agora ele está podendo provar. É, pá, que ele está é, falando, olha só, eu avisei quase, aqui. É. Ó, olha pá, isso aqui. Eu até já vejo malta que dizia que era contra a organização <laughs> ou, ou racionalização <laughs> da imigração a dizer isto, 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 ver de onde é que eles vêm é uma questão de bom senso. Quando eu até já vejo a direita mais moderada a dizer que é preciso controlar a imigração, qualquer dia tem o Primeiro-Ministro a dar-me razão. <risos> qualquer <risos> dia há de chegar. De o problema, o problema é que quantos vão sofrer antes para chegar a, a este é dia essa. Quantos inocentes é que vão morrer? É. Com medo de dizerem, ah, tu és racista. Racista por dizer o quê? Que quem vem do Paquistão é mais suspeito do que quem vem da Alemanha? É que o Paquistão é um país pela qual os problemas são infindáveis. Aquela, é. uh, aquilo tem, peço desculpa à expressão, <laughs> mas aquilo tem a prática e fazem bombas nucleares que nem sequer são anunciadas ao mundo. Exatamente. Estou só a falar do Paquistão. O Bangladesh é um país pelo qual, em termos de higiene, é péssimo. Uma As pessoas loucura. podem dizer. Ah, isso não importa muito. Não importa porque nós damos a higiene como uma coisa garantida. É. Os canalizadores salvaram mais vidas do que os médicos a partir do momento em que tivemos Ora. água canalizada e higiene. Porque se nós tivermos a mesma higiene, que a malta do Bangladesh e a Índia tem, não estou a discriminar todos eles, obviamente, mas é uma questão de falta de falta. É uma falta de saneamento Sim, na, na questão da higiene. De infraestrutura, é verdade, é tudo, os gráficos, enfim, é, é o que é, infelizmente é a realidade. Nós vamos passar a ter mais doenças e mais problemas de saúde que não tínhamos antes. Isto não é discriminação, é olhar para os factos e perceber que estamos é. a importar problemas. Claro. Sabes e onde é que me bateu mais deixa -me a Deixa-me só fazer a claro, ressalva, porque claro. o YouTube, pronto, mas é para fazer a ressalva. Não é dizer. não, a que... tempo, já está não, a não, não, não. Mas não é dizer que todos os indianos são assim ou todos os muçulmanos são assim. Não, muito pelo contrário. Mas há regiões do globo que têm problemas que outras não têm. E isso claro. não pode ser ignorado. E não, não. É uma questão, e não é uma questão étnica como muitas pessoas às vezes, que já recebemos também aqui no podcast. Querem fazer sim, sim, uma, sim, questão, sim. uma questão cultural. Exatamente. Uma questão cultural. Pô, uh, antes do episódio começar, estamos aqui a falar das civilizações mais avançadas do mundo foram fora da Europa. Exatamente. A Europa foi bem tarde, foi dos últimos e a criar das uma mais, civilização. Das mais recentes. Mais recentes, sim, sim. O Império Romano, não é? O, o homem mais rico da história era africano. Era é africano. Portanto, pá. Aliás, o, o homem mais rico da atualidade também é africano, que é o Elon Musk. Ele nasceu na África do Sul. <laughs> para não, para, não, para, não, para não. <risos> <risos> Olha. Sabes onde é que me bateu mais esta questão da insegurança? Foi quando eu fui de Lua do Mel, uh, que eu casei este ano, e fui de Lua do Mel para, para, para o Vietnã. Sim. E opa, eu sinceramente não tinha pesquisado muito, só fui, fui ver alguns rankings e tal, a ver se era também, se me ia meter numa confusão, não é? Foi ver se estava algum conflito. Ah, aquilo, não. Aquilo Mas não, tá, tem nada, não tem nada, não. Nada, sim. E bateu-me aí uh, esta questão da insegurança, porque naquele país que tem uma. a nível uh, social. Tenho uma cultura muito específica, tem toda aquela história do comunismo que não era bem comunismo sim, sim, sim. Só por causa do imperialismo uh, americano, etc uh, Naquele país, num continente à parte, do outro lado do mundo Eu andava em bairros, tipo, assim, meio esquisitos Completamente seguro Sabes o que é? Completamente é seguro é E eu sentia-me extremamente seguro mesmo Tranquilo, depois é, fui não? pesquisar as diferentes, os diferentes rankings de segurança e efetivamente o Vietnã está lá em cima Uh, assim. Está Mas, tipo é, é, parecido tipo, é... com a Finlândia. Tipo, assim, uma é cena sério? Mas qual, é, qual é a justificação para, para tal? Eu acho que é a coesão uh, social. social é um povo muito homogéneo. É um povo é? muito homogéneo. E é um povo que, acima de eu nunca vi um país tão, tão comunista e, e tão empreendedor. Então, existe muita consequência. E eles agora estão a adotar o, que, o capitalismo chinês neste momento. Pois. Yeah. Mas tu então, em, qualquer, em qualquer porta é um negócio. Então, eu acho que existe muita consequência de tu te portares mal. Porque tu, tu, a tua subsistência está tá diretamente ligada ao facto de que estás bem com a tua comunidade. Okay, okay. Então, se eu amanhã fizer uma porcaria, fico com uma fama nesta região e já não vou vender Acabou. a frutinha. Estás a perceber? Então, existem consequências uh, reais, sem ter que vir o Estado sim, intervir. Sim, sim. intervir. Uh, pá, eu não sei explicar a 100%, eu não analisei muito o fenómeno geopolítico lá, nem o fenómeno geossocial. No entanto, ia bater-me, porque até a minha mulher disse assim: Olha, eu sinto-me mais sura aqui do que quando vou a Lisboa. Acredita. Ah, e aí ia um o mesmo. E porra, é sim, no Vietnam, yeah. sim, no Vietnam, Estamos a falar de um país que há 10 anos atrás tinha um salário mínimo de 100 euros. Não era por mês, sim, era sim, sim. por ano. Não, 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 é verdade. Não, por ano. E muitas das crianças que lá viviam eram escravizadas para nós andarmos a calçar o calçado que eles produziam lá. Exatamente. Não é? Majoritariamente. Hoje em dia já não tanto. O Vietnã fez acordos com a União Europeia, sabias? De acordos não. comerciais de abolição de impostos. A, a comercialização de bens com o Vietnã. É abolida nos próximos 10 anos, acho eu, uh -huh. até 99% dos direitos aduaneiros. Se não, não se paga impostos para o Vietnã. Que é bom, pá. Pelo menos para nós. E isso sim, faz sentido. Eles que serão muito, eles também mais para o mercado. Sim, sim. Olha, deixa-me só fazer aqui uma pausinha. É, uma ressalva, uma ressalva. Mestre T. Comenta aqui pá, já vais perceber porque é que eu parei. Ele diz aqui, malta, e desculpem, eu tenho certeza que há muito mais pessoas a deixarem comentários portais, metam likes, metam likes. Infelizmente eu não consigo yeah, e é, por 230 acaso, este salto 30 pessoas, está absurdo isso. E like, o mestre até disse assim: likes. Olá pessoal do Zuga, eu sou o filho do Filipe. Nós sabemos quem é Ih, é que está a falar. Ih, caraca! Mandem um cumprimento para o Gonçalo daqui da Madeira. Eu tive. O, o, o Filipe da Madeira. Isso. Isso, Bem, isso Ok. Um abraço o, para o Filipe. Eu conheci a família do Filipe. Porra, incrível. Ele tem sim, uma estrela. família. Ele pá, foi lá visitar Madeira? É, né? jantar é. lá, é. lá na casa é, do na casa é. é boa, gente. É. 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 É um da melhor. É uma família. É. Não esquece. É, é incrível. É incrível o, é, Foi muito bem recebido. E a família dele é incrível. E foi das primeiras vezes em que eu vi uh, pessoas mais jovens, estás a ver miúdos com menos de 18 anos, sim. interessados em debater em vez de ir para a televisão jogar, estás a jogar. Yeah. Foi incrível. Foi, sim, foi sim. Mesmo. Deve, Deve ser ele aí. A Sara até nem conseguiu resistir a dizer. Pá, vocês têm uma família mesmo, mesmo incrível. Pá. Vocês são muito incríveis. bom. Muito ele está aqui connosco. Um grande abraço para ti. Um te. grande abraço, abraço para ele. ele tem três um grande filhos. abraço, companheiro, um grande abraço. Qual é o nome bom. dele? Um grande abraço, ele está uh... com o Mestre Ti, mas T, que... ah, Mestre T. Mestre ti, não é? Mestre é. Ti, obrigado. <laughs> muito obrigado. Um grande abraço. Um grande abraço, Filipão. E o Filipe Amar já te deixou aqui comentar para 20 vezes a dizer assim: não era melhor ser o Gonçalo na CNN em vez do Gaspar? Porquê que tu não és convidado para o CNN? Isso é completamente impressionante, não é? Explica-nos isso. Eu não é assim, eu Gaspar está lá e está muito bem, mas eu não, <laughs> não vou, não vou, não vou, não vou, não vou, não vou comentário É assim, eu, eu sou-vos honesto, eu não tenho esperança absolutamente nenhuma, e eu já disse isto à malta do meu canal, de ser convidado para um canal de televisão. Porque eu vou lá dizer as coisas que eles não querem que sejam ditas em horário público, em horário nobre. Portanto, eu não tenho a mínima esperança. Claro. Eu tenho uma boa audiência nas redes sociais e digo desde já. E estou mesmo a falar a sério e não me interpretem mal com algum que de arrogância. Mas se querem que eu vá falar, pagam e pagam bem. eu não estou para tirar tempo do meu dinheiro e dos meus rendimentos para ir falar, ainda por cima quando muitos de vocês já me difamaram. Portanto, pá, honestamente, Isso, exatamente. Não é? nunca, não, teve, nunca teve um convite, Gonçalo. De órgãos de comunicação social tradicional, uh, acho que nunca. E nem vais ter. Pá. Nem sendo bem sincero, não sendo não bem não, não sim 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 não. nós mas falámos isso na palestra cara, os nós... números dele as eu... pessoas nós falámos é. isso na palestra na, na palestra é verdade, de verdade, e é eu, eu próprio mostrei os, os diferentes órgãos de comunicação social e nós até falámos sobre aquele apoio que houve na altura pandémica daqueles 15 milhões ah sim exatamente e eu perguntei à Malta sinceramente houve aqui duas exceções o observador e o Ec não aceitaram o pois apoio foi. é verdade mas quanto é que eles iam dar ao observador e ao Ec quase nada 19 mil euros não é nada é não milhares para uma empresa como observador não é nada claro isso, isso isso não paga a campanha publicitária que eles ganharam em negar esse apoio isso eu digo mais isso não paga os ordenados que eles pagam a jornalistas mais pouco, não pagam um mais não, não pagam paga. um ordenado ah, por ano não paga não, para, não, não paga não pagam um, um ordenado anual não paga. Claro, não paga não paga não paga não pagam paga. paga um ordenado a um jornalista então é óbvio que eles iam recusar Sim. é óbvio ainda por cima são mais contra a corrente nós sabemos Sim. isso e, então, e acabaram por ganhar mais claro é? É, eles ganharam mais a recusar aquele dinheiro mas agora a minha pergunta é e a pergunta que eu fiz e se não fossem 19 mil? E se fossem 400, 500 mil, 1 um milhão como deram aí uh, a, aos grupos da SIC e aos grupos Sim. da TVI? Tu achas que eles recusavam? O observador? Estás 100% confiante que eles recusavam o isso? O observador? Sim? Acho que não. Acho que não recusavam. Acho é que, que não eu também, é que não. Não. também acho que não. Ou seja, nós temos uma ilusão é. da escolha. Mas mesmo assim, acredito que um, assim sendo, também é importante frisar, também haviam outros que não recusaram e também o quantia era semelhante mesmo assim eu não deixo de dar mérito ao observador claro, claro, não claro. deixando de parte o que tu dizes estás claro. a ver? não deixando de parte eu, eu sou consumidor do observador sim né? também eu, eu ouço o contracorrente mas eu por exemplo eu e eu, eu, eu dou bem com, al com algumas pessoas do, do observador mas eu, eu nem dou, eu nem escrevo artigos para o observador nem nem perco o meu tempo para isso porque eu, eu sei que não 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 vão publicar acredito não tenho essa agora que eles até publicam bastante é? todos não sei. já tivemos aqui duas outras pessoas que publicaram para o observador o próprio Francisco, acho que já pulou para lá. Foi. O, o miúdo que veio com o. Como é que ele se chamava? Também era Pinheiro. Veio com o. Ah, que veio com o Duarte. Veio com o Duarte, é o, o, o João. João, Pinheiro. João Pinheiro. É. Certo. Miu, incrível, teve aqui uma vez connosco. Ele está a estar na Áustria, achou? É, é, é? Uh, isso. Incrível, acho está a estudar a ah, lá. Incrível, incrível, incrível. Nós temos que marcar outra conversa. Para, para, da para, caixa, para da caixa. E ele, ele escreveu para lá, para o observador também. Ah, posso, posso pensar. Agora, um artigo muito fixe. comentário político, não, nós esquecemos. Mas o meu ponto era. Nós... Embora, vou deixar aqui uma coisa uh -huh. em aberto. Vou deixar aqui uma coisa em aberto. Nada. Nas próximas semanas, são capazes de me ver sentado com alguém que comenta na CNN. Fica. não assustem o Gaspar não é o Gaspar <risos> <risos> brincadeira campeão brincadeira Gaspar, não leves a mal não leves a Ele não é, não mas é verdade o é. que você falou Não, não é verdade, não, não é o Gaspar mas é alguém que comenta no CNN, e é possível eu vou dizer que é possível, é possível, é possível que isso, isso, isso. É. nas próximas semanas mas o meu ponto, pro... dias... uma... fala, fala. desculpa deixamos finalizar este ponto e depois tem uma malta comentou mas depois diz a tua parte é, que é, isto fica é aqui isso, guardado é o... o meu ponto era que no momentos que importam Tu tens uma ilusão da escolha. Porque, por exemplo, nesta questão de Israel-Palestina, o mudar de canal faz alguma diferença? Não. Obviamente que não. Por isso Na que questão que... da Ucrânia, mudar de canal faz alguma Os diferença? Os canais russos foram censurados em Portugal. Imagina. Tu só não tens a censura dos canais palestinianos porque eles não existem. <laughs> não, é verdade, é ainda essa. Ainda por cima, ah. num conflito. É que no da Rússia-Ucrânia, apesar de também ser complexo e a malta querer simplificar. Yeah. Exatamente, é outra. Nem esta vamos é entrar outra. por aí. Essa é outra. Ou se quiseres, podemos entrar. <laughs> mas nem vamos entrar por aí hoje. Mas apesar de também ser complexo e a malta eu querer simplificar, tu ainda dizes: Ah, está bem, foi uma invasão da Rússia, etc. Não há outra opinião porque esta é certa. Vamos imaginar que isso é verdade. Sim, sim, é sim. óbvio que isso é ridículo, particularmente uhum. na guerra, quando a, maior, a primeira vítima da guerra é sempre a verdade. Exatamente. Então, mas no caso de Israel-Palestina. É completamente absurdo se tomar posições assim, de forma esse, cega. Essa aí então, lá, é uma coisa, é, esquece. É distópico é, nós mudarmos de canal e não vermos uma opinião diferente. Não vejo. É distópico isto. Não, e, e as que tens? Por exemplo, vou-te dar o exemplo da questão da, da, da Rússia e da Ucrânia. Eu falo bem, não, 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 não falo regularmente, mas falamos quando, é, quando assim é necessário. Mas eu falo com o Alexandre Guerreiro, o Alexandre ah. Guerreiro pá, e ele tem uma opinião muito diferente. E eu já o levei ao meu canal e nós tivemos ali uma conversa. Em que discordámos em alguns momentos Porque eu mesmo assim não, não me coloco na mesma Posição que ele Eu, eu não o quero chamar para o russo porque ele não se identifica assim E também acho que não, ah. não é justo Porque eu acredito piamente que ele é das melhores cabeças Que nós temos em termos sim, de análise sim. geopolítica Mas vez. ele, ele tem, viés. Tem, tem viés Ele fez um vídeo a falar Surfício. sobre o amor Que tem viés. tive vergonha tem viés Daí eu ter dito que ah. na entrevista Se forem ver a gente tem alguma Discórdia Diria que discordámos em 40% das coisas porque a nossa base ideológica depois é semelhante, porque ele é KB conservador e ele até se assume sim, sim, também sim, sim, sim. conservador na matriz, mas depois em termos de perceção geopolítica há ali alguma, alguma discórdia. Por exemplo, na questão do, do Dugin, ele renega a questão do Putin ir beber à quarta teoria política do Dugin, que eu aí sou um bocado cético. Embora a justificação que ele dá possa ter alguma legitimidade, mas mesmo assim uh -huh. eu não concordo. Ele argumenta que vai buscar mais a Carl Schmitt, que, que também vai, okay, mas as duas coisas podem ser verdade ao mesmo tempo. Exatamente. Pronto. Mas a questão é essa: o Luceno na carreira, apesar de tudo, é das mentes mais brilhantes que o país tem, tá? mas porque tinha a narrativa errada, foi completamente afastado e até chegou a perder oportunidades de emprego por causa disso mesmo. É verdade. E, e, e concordando só ou não, é uma cabeça brutal. Isso brutal e nesse aspecto em particular ele tem razão em muitas das coisas que diz. Muita, muita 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 mesmo das muita mesmo muita mesmo existe só... viés claramente não há viés viés como tu disseste duas coisas podem ser verdade ao exatamente mesmo tempo. ele pode ter viés e dizer algumas coisas bem e exatamente exatamente também é todos os outros têm viés e também dizem coisas e, acertadas e, exa... oh, exatamente, exatamente. É. exatamente. e aí só para finalizar esse assunto Mano. já que a gente colocou o que está que faltando para Portugal ter um um órgão na, um canal na comunicação social de direita é, a gente só vai começar esse movimento pela rede social mesmo. O que é que a gente, que é que a gente precisa fazer o, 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 em Portugal? O, o futuro. Há um fenómeno que em Portugal que é, as pessoas ainda ligam mais aos meios tradicionais, televisão e rádio, do que no resto da Europa. É. Mas isso vai mudar gradualmente. Portanto, uh, honestamente, o que é que é preciso nós? Eu e vocês e a malta. Estou a falar sério. É isso, é Temos isso. de começar a, construir essa a mensagem aqui, nossa palestra também. Eu agora tenho um novo projeto que é o Resiste. Portanto, uh, tá. uh, vê se agora vamos para isso e malta que tá ouvindo a gente também que 230 pessoas esse vídeo depois vai chegar também muitas claro, pessoas claro, claro. malta se tiverem projetos conhecido. semelhantes de direita com esses pensamentos né é, não precisa ser exatamente iguais é impossível, não é impossível. tem aqui o brincadeira né um um libertário de um conservador que não não sabe nada de nada de base conservadora sim, sim. é muito mais em prática observação e o outro estudioso aqui também, que é conservador, liberal na economia. Liberal, liberal clássico. Liberal clássico. É, eu sinto-me confortável com o liberal é isso, clássico. É. É. Tem tudo. Tem um conservador, tem um liberal clássico e um maluco. Tem tudo. <laughs> é. Tem tudo. É. Mas tem tudo é isso. Eu acho tudo. que se a direita não se unir assim, eu, vocês, o você, Senna, né? e mais gente que apareça, é isso, é a isso. gente pode criar uma coisa muito interessante. É isso. Concordo, concordo vamos para isso. E é isso, já aqui, já praticamente fechando, só não temos a data. O evento do Zuga que a gente tinha falado que ia acontecer aqui no Norte de Portugal vai acontecer no próximo mês. Teremos a presença do nosso querido Gonçalo Souza no evento. A gente fez um evento agora com a Conselhia do Chega. né que, malta, que... É isso, é. Que, que fez o convite pra gente, a gente foi lá. Mas era um evento da Conselhia do Chega. Será um evento do Zuga, do canal Zuga, em comemoração aos 10 mil inscritos. Mas que é muito mais. A gente nem conversou sobre tema nem nada, Marquinho. Sim, sim, mas para mim, de coração, era um evento... Para unir a direita em Portugal. É isso. Então, é vai ter Gonçalo principal. Souza e outras outras pessoas de direita. Claro, sendo o Zuga TV, qualquer pessoa pode, pode vir, pode participar. É Inclusive, a gente vai conversar com pessoas, vai convidar pessoas de esquerda também para adestrar. Claro. Vamos ver se elas vão aceitar. Já tivemos aqui sentado várias é de isso. esquerda. Vamos convidá-las. Para ser um evento agregador, mas claramente com viés de unir mais a direita em Portugal. É isso que a gente quer. Havia... E em breve vamos anunciar as datas, viu? Sim, sim. Havia uma coisa semelhante, que era o MEL, que era o Movimento Europa e Liberdade, que fazia isto. É o novo MEL. Mas a. Uh... É. Como é que ela se chama? A Maria. Maria Castelo Branco estragou, ah, estragou isso tudo. epá É pá, não, porque se não vou discursar um sítio onde o aventura ah. está. Por aqui, meu. Ela estragou o unir à direita. Ela estragou a unir à direita. Meu ela Deus do, a a meu tipo, Deus do céu. O movimento do unir a direita, ela chegou lá e disse não, eu não vou discursar um sítio onde isso chegou ah, desculpa, agora eu vou falar aqui. Se você, eu gostava dela, eu gostava dela intelectualmente. Não, se você quer é unir à direita, mas tem nojinho. De certas... Ai, ah, não, porque do Chega eu não me junto. Ai, sim, sim, pelo sim, amor sim, de sim, Deus, pô. Pelo amor de Deus. É, é um que não era um evento, evento do Chega. Não, não, não. Porra. Era um evento... O Ventura é que era um dos oradores. Pô, pelo o amor de Deus. Deus. Eu não quero respirar o mesmo ar que essas pessoas. É. Yeah. E desliberá-lo? Sim. Pelo amor de Deus. Essa mesma malta que diz pra gente, ai, como é que vocês se juntaram ao Chega? Não vale nem a resposta, malta, pelo amor de Deus. Não, é Primeiro eu... nos e depois... é, Exatamente. Eu, eu vou dizer uma coisa: ontem na minha palestra, isto acontece-me em várias palestras que eu dou, ou debates a que eu vou, uh -huh. a faculdades, etc., universidades. Chegam ao final, o, ontem o representante da Iniciativa Liberal disse-me uma coisa interessante: que foi parabéns ao Gonçalo, excelente orador. Não é fácil defender o chega ideologicamente. E eu pensei, pá, não é fácil porque vocês fazem disto, um bicho de sete, sete cabeças. <laughs> que não é. Porque, na verdade, não é difícil defender não. um partido assim. Não, não, não é, é, não é, não, eu não é. me e disse, pá, pronto, não é, não é, não é. Mas, para mim, eu estava a pensar, pá, não é assim tão complicado. Na <laughs> verdade, seja dita Boa. E as pessoas dizem, ah, mas... O Chiga não é bem essa imagem que passa. Não é diferente, não é essa a imagem que passa o Chiga. Exatamente. Chega, que é diferente, não é? E de novo, é de... quem? Comunicação social. Exatamente. E de novo, quem? Bancada, quantos milhões do governo? Nossos, nossos. Nossos, São nossos. Traficados por aqueles é. terroristas fiscais. Ai, completamente, são mesmo. Tu mesmo ter dito assim, até não é muito difícil. Seria mais difícil buscar um partido liberal que por sua vez depois se uh, se coloca como aliado A medidas autoritárias o não e seria sim. mais difícil para mim explicar sim, um liberal que deveria ser individualista mas depois isso. apoia o coletivismo LGBT exatamente era bem mais ou difícil que... explicar, esse de explicar Mas ele foi bacana ele foi bacana sim, Eu é, claro mas, pô, mas dá para continuar ou que se absteve quando teve a votação da censura do fake news é, porra, pelo Excelente amor exemplo. de Deus porra. Único partido que eu tinha contra. vergonha de ser um partido chego, não foi. o partido desse qual é o único partido é que isso. vota contra uma medida de censura de discurso? Os fascistas. os fascistas <laughs> Pá, isso é isso. É, pá, ridículo, é, ridículo, é, ridículo. É, ridículo eu, eu Nem vou dizer é, mais nada. É, isso, a malta isso, está isso, lá em é, casa. É, desculpa, desculpa, moto, não dá para falar mais nada. É, olha, é. o Marco Villas deixou aqui Grande Villas, pá, Cinco aí, também. Grande Marco para nós. Grande Essa malta rica do Gonçalo. Ah. Ele está a dizer que o governo da Suíça já está a dar medicamentos para a radiação nuclear. Okay, o quê? Isso não é verdade. É verdade. Ele escreveu Radiação Nuclear de uma maneira esquisita. Se calhar é e para pá, não, não, sei, sermos, não, sei, não sei. sermos cancelados. Não, é, malta, é malta já do Gonçalo, que já sabe não, que não foi é, escrever bem, tantas não. palavras. É, calhar é, é então, a calhar malta, está domada. A gente tem que aprender muito não, não sei, não sei, mas já está tudo check, educado. Fact check nisso. Fact check. Já está é. tudo educado. Que eu digo, e não só deixou. Desculpa, não Não só deixou os francos, os cinco francos. Obrigado, Marco. Marco, como também se tornou -me nosso membro. Grande oh! Marco, ah, grande ah, Marco. Marco. Olá, obrigado, Marco. Boa, grande mais branco. membros aí. aí obrigado, está. obrigado, malta. Isto obrigado. a é incentivar a economia interna. Porra, Exato, obrigado, também. obrigado, malta. Isto é investimento direto estrangeiro, porque o Marco está na Suíça. Portanto, acabámos de potencializar as importações. <laughs> sim, senhora, está, já, Vamos ao um A dia, Esta hora está a ter palmas, a dizer, já me vão equilibrar a balança comercial. Fantástico. Olha, ah, o Branco é. pergunta aqui: qual é a opinião sobre o Partido Nova Direita e a sua líder? Já falámos um bocadinho. Já, eu posso, posso dizer, sim, eu posso dizer, eu gosto muito da Ossanda. Acho que ela tem um potencial enorme para conseguir ser eleita em 2026 se saber fazer as coisas bem. Ela tem um azar. É que um, a comunicação social odeia o facto de ela ser mulher e ser negra e ser de direita. Odeia. Estes três, odeia. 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 Profundamente. Porque ela tem boa imagem. Eles fingem que ela não existe. Exatamente. Porque ela tem boa imagem, é extremamente inteligente. É, boa política, é e bem é inteligente ela. Exatamente. E é extremamente competente. Extremamente ah. competente. Eu digo-vos uma coisa, em 2021, a Ossanda Liber era provavelmente das minhas prediletas a que eu votasse nas eleições autárquicas em Lisboa, mas indiscutivelmente. Acho que é uma política muito competente, mas mesmo muito competente. Se ela souber fazer as coisas bem e a comunicação social não lhe cortar as pernas como eu acho que lhes vai cortar, e aí efetivamente podemos dizer que a comunicação social foi racista contra a Ossanda Liber, <laughs> eu acho que ela tem grandes capacidades de ser eleita em 2026 deputada, que é o grande objetivo. Eu também acho que sim e vai ser incrível e vai ser incrível ela ser eleita num país racista né? segundo é, o entrevistador sim, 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 o entrevistador falou com vai Portugal. ser incrível ver não, eu também, eu vai também. ser incrível ver sim, a ala direita sim. do parlamento com dois negros é, e a ala é é esquerda está tudo está branquinhos, sim, branquinhos sim, irmãos primitos parecem tipo consanguíneos e tudo ali sim, no... sim, sim, <laughs> não é uma coisa interessante imagina, imagina uma, uma ala direita do parlamento com o Oliver, Gabriel Ribeiro, Marcos Santos caramba cara e e a outra bancada Todos branquinhos como esta mesa, Não. a dizerem vocês são os racistas. É, <laughs> é fascista, e o, né? o bloco de esquerda mais interessante vai ser: eles neste momento têm cinco deputados e são tão a favor da diversidade, mas quase metade da bancada parlamentar é da mesma família. São gêmeos. Vieram <laughs> vieram do do mesmo, vieram, saíram do outro ao mesmo, mesmo tempo. Do, outro, outro, do mesmo do outro. outro. <laughs> Deixa eu ah, só tá que comentar agora, falando, lembrei, a malta do no nosso grupo do WhatsApp também está tá comentando bastante: que é o, a censura do presidente. Da cama com a Rita Matias? Não, claro, ah, ela deixa falar, não, deixou ela sim. falar que tem que chamar-lhe de presidente. Sim, porque ela, Como é, que é aquilo? Qual, ah, é. O, o que está Chiga, acontecendo? O Chega agora entrou numa, numa narrativa que foi de não chamar presidente ou senhor presidente ou Augusto Santos Silva. Ah, bah, e pronto, agora os deputados do Chega dizem senhor presidente algumas bancadas e não dizem só senhor presidente porque já não o consideram senhor presidente. Então a Rita Matias queria fazer uma interpelação à mesa ao senhor presidente e o Augusto Santos Silva disse. Só podes fazer interpelação se disseres senhor presidente e não senhor presidente de algumas bancadas. Ah, pronto, e perdeu-se ali não sei quanto, mas no final do dia. Pronto, isto eu sei que isto é um bocado show off e teatro político é. comunicacional. Uhum. É, eu podia estar aqui com mil e uma histórias a dizer-vos que não, mas é, pão, acho que perceba minimamente comunicação, não é? Pronto. Assim, mas isto quem isto... achar que, fora esses episódios parte disso, mais cómicos, vamos chamar assim, uh, fora isso, tudo o resto que se passa no Parlamento. É super sério e discutem-se coisas importantes, também está a viver num mundo à parte. O que é que não se discutem? Porque quem achar que é só o Chega que torna o Parlamento. Ah, não, mas a questão é que imagina uma coisa que eu acho que a malta uh -huh. diz é os políticos não trabalham. Os políticos trabalham um Ou melhor, não todos. Se fores para aí o 7 eleito pelo PS, não fazes a ponta de um chavão Exatamente. Mas partidos pequenos da dimensão da iniciativa liberal, do LIVRE, do Bloco, do PCP do Chega, ah, trabalham, pá, eu vejo às vezes. Alguns deles até são deputados e são, têm cargos autárquicos também, então têm que fazer não sei quantos quilómetros para ali e para lá. Trabalho. Fazeria os assessores, alguns deles, tens uma carga de trabalho se o teu partido for pequenino. a ver? Uh -huh. isso, isso eu noto. Agora, a malta achar que só o Chega é que faz aquilo é... é Exatamente. Ridículo. Não é só o Chega que faz aquilo. Agora, se me disserem aquilo é premeditado, é pá em determinado aspecto, poderá ser. Se não, não é combinado do género... Claro que é. O o claro que não, é. calma. A não liga ao Santos -se Silva. Ah, não, tu, não, Augusto, não. olha, amanhã... Vou falar isso, amanhã você... Amanhã você... Me, me censurem. O Gaspar mas... diz que é isso. que O PS e o, PS, o Chega é. são os maiores aliados. É, pá, pronto. é a teoria dele. Isso também. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra, é, pá, o Gaspar. Ah, também. É. Pá, é Já disse isso várias vezes. Ele fala que um alimenta o outro. Não, mas isso depois, imediatamente é verdade. Porque, repara... Se tiveres hum, uma questão de um determinado momento, isso depois também entra na cabeça dos deputados e até do próprio Augusto Santos Silva, que é: eu vou ver aqui um determinado momento em que eu já sei que posso abrir este, os telejornais e tenho a agenda mediática só é focada em mim, quem é que vamos secar? O PSD. Mas aí a culpa é de quem? É do PSD, porque se o PSD fizesse a oposição, eles acabiam os telejornais, não é? Exatamente. Chega. É exatamente. Então, vou feliz. estar aqui a dizer: ah, o Chega não se aproveita. aproveita se o Augusto Santos Silva também. Só que está a correr melhor ao Chega do que ao Augusto Santos Silva, porque o Augusto Santos Silva, nas sondagens para presidente, tem 3% e o Chega tem 15%. Portanto, aí está, está uma diferença. Mas, efetivamente, há ali um, há um ganho político-comunicacional. Isso, isso é obviamente. Agora, não é premeditado ao ponto do Ventura ligar: ouve, oh, escuta. Não. Não. <laughs> amanhã, não, antes, amanhã, não, amanhã, ou Augusto, <laughs> amanhã manda-me para ali que eu mando para lá. Também não é assim, não é? Também não é assim. Olha, eu estou a gostar aqui do nosso chat porque isto está a ficar invadido de malucos como eu, pá, libertários, mano. Ora, vamos é, tá... embora, então, vamos embora. Muito, olha, o superchat do Rafael Souza Leis mandou para é a mandou pra gente também aí. Um dinheirinho da Suíça, mais, mais embora, um aí. Mais, Ele diz, pô, mais Bom, um na Suíça, mano. Bom, eu vou eu explicar. Muito, muito lê, lê, Eles lê. dão esses medicamentos devido a haver habitantes morando perto de usinas nucleares. Isso é verdade, e Em caso mim, de uma não. calamidade, essas pessoas estarem minimamente preparadas para sobreviver. Opa, ah, aqui está. É, pô, aqui está. Brutal. Obrigado pelo super. Obrigado, obrigado, obrigado. Pô, é muito, obrigado muito obrigado. Boa, cara, e, e obrigado pelo Super Uma coisa que a gente podia ter falado também na nossa palestra, Marquinho falou do. Do fact-checking real-time, falou da, do longa duração, não sei o quê. Exatamente. Isso aqui também é muito legal, que é o, é o fact-checking, que é uma pessoa, a gente fala, ah, porque tem muito imigrante é ilegal em tal lugar. E vem alguém no chat e fala: Eu sou de tal lugar, isso é verdade. Isso é lindo, é lindo, é lindo. teve Deve acontecer muito discutido, né? Claro, a malta, é Ei, eu sou daqui, eu sou de Cás lá. Vezes, é pá, eu tenho lives sobre determinados tópicos, mas um gajo não sabe tudo, claro. Né? É. Eu preparo-me para as lives, faço ali um estudo claro. de background, mas não, não tenho tudo. Eu e você, não mora, ver. Ver. E você não, não, mora não mora lá, você não mora sabemos tudo, mas a nossa comunidade sabe. Exatamente, Eu às vezes tenho 800 pessoas em live e algum gajo deve ser malta. O que que é isto? E alguém explica, estás a ver é, isso. No meio de centros gás, sem ou creme, 700, boa. ou 600, ou 500, alguém deve saber. Isso. Alguém deve saber. Mas, Quase 250 mas... pessoas. 250, aqui com a 250 gente. pessoas, malta likes, meta likes. likes. Quem ainda não meteu, cometa likes. likes. Esse exercício democrático que estás para a descrever Isso é um atentado à democracia, segundo é. algumas é. pessoas. Pá. Não, Portanto, é o ativismo. É o ativismo da extrema-direita e nós, neste momento, já estamos todos, todos escoltados pelo CIS. <laughs> e todos que, é que atrás de nós. E o que é que o Justin Trudeau quer fazer, Marquinhos? Tu viste? Regular Viste? Imagina alguém gajo é entrar aqui na agora. Qualquer podcast, só para a malta que não está a par, mas vão ver a palestra. É, é isso. Porque eu acho que estivemos bem. <laughs> claro que e ainda não ouvi tudo, legal, gestos, mas legal. acho que vamos Tem Se quiser fazer um react da palestra, faz, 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 40, faz, 40 faz, minutinhos faz. de palestra, 20, faz, 20 faz, minutinhos, faz. meu, 20 minutinhos, tá faz, top. Faz, e, você aparece lá e você aparece é lá. Tem dois slides pra você. Tem que ver. Tu tem tem ver é. tem tem Rasgando tudo. Tem tem é. que ver. E a malta lá adora, já sabe. Muito bem tratado. Da maneira que eles trataram a nós, eu nem sei. Eles trataram todos que morreram. Ainda não, pá, ainda não. Pô, mas foi tantas. As prendas, eu já recebi uma prenda, tirei oh, uma foto uma flor, um negócio cara, não, tu é, sentes incrível, tu muito incrível, bem é, recebido é, é incrível, e, incrível. e é bom porque às vezes tu nem sabes o que é que has de, has de dizer isso, não é um isso, bocado, ficas fica ah, tá aqui obrigado. o convite, malta é aqui segundo. no norte de Portugal é, acessem, né, no dia do evento eles lançaram o website do, do Chega Vila Nova ah, é, é é, é verdade. o chegavnf.com é vnf.com, acessem então, eu lá não não eu isso, não estou é. sem teclado ah, aqui é. Eu. É, eu também, é. É. Meto, meto chega vnf.com chega vnf.com VNF. vão saber lá o, os eventos e tal e você que está aqui no norte de Portugal, também que está em Setúbal o Roenador estava aqui, aqui comentando tá, ele estava aqui comentando um abraço meu é amigo um abraço, a gente finíssima e ele também saiu de Setúbal para aí, então malta tá? me falem com a gente que a gente faz essa ponte exatamente libertário te falar eu ia dizer qualquer coisa que já me esqueci o que eu ia dizer ah, e podcast, a... não estava a falar ah, do, do, de dois. Isso, desculpa, é, vamos é, deixar esse do, ponto. É, esse é, ponto. Só para explicar à malta que não está a par, mas vão ver depois a palestra. O que ele quer fazer é, acima de um certo rendimento, qualquer podcast, qualquer uh, repórter ou quer que é, de YouTube, de YouTube, qualquer que seja comentador, coisa, tem que se registar perante um órgão governamental do, do Canadá. O que? Pior. É isso. Não só tem que se registar, quase como se fosse um, um, um órgão de, de. Quase a ordem dos podcasts quase isso. Pronto. Que, é, quase a hora deste podcast, mas que vai certamente censurar se não cumprir certos requisitos, não é? Porque tu, para entrares em qualquer coisa desse género, eles uns certos requisitos vai, quaisquer. Mas pior que claro. isso, eles, sem uh, consentimento, podem recolher informação dos ouvintes desse conteúdo. Dos ouvintes. Dos ouvintes. Dos ouvintes. Carnicas sub neste. Sub subscritores e. e isso viewers. é uma maneira de censurar à bruta claro. e diminuir visualizações. Claro. Estamos a falar da mesma pessoa, o gesto Tradão, na altura das. das é, que das manifestações. É que isso nem na televisão existe. Claro. Estamos a falar numa altura em que, na altura do, das manifestações do Friedman Convoy, sim, eu que disso. ele cancelou as contas dessas pessoas. Sim. Não estamos a falar Quem... de pessoas como aqui no Climáximo que, que se metem no meio da estrada. Yeah. Eles colocavam-se à parte da estrada, manifestarem-se de forma completamente pacífica. Sim, sim. sim. Mesmo há canadeses tá Sim, verdade, sim, tipo, na rua. Educados. que ele denominou como radicais e malucos e etc. Extremistas de direita. Extremistas de direita cancelou-lhes as contas bancárias e não só eles, como as pessoas que os apoiavam de outros Estados. Mas ele pode se candidatar novamente ou não? Eu, eu não acho sei que é o último situação. mandato É, eu acho que eu também é o último mandato. Ah, mandato mas eu ele vai deixar essa. As leis que passam ficam, não é? Nem sabes como é que funciona. Pois é que passar uma lei, depois de se passar uma lei, é muito difícil mandar aquilo abaixo. Foi. Só é se tiver difícil. maioria parlamentar, se os conservadores do Canadá conseguiriam reverter é muito aquilo. difícil É muito difícil. Ah, tem um gajo aqui comentando, isso é fixe também. Ó. Eu nem sabia disso. Eu estou a par lá do mercado brasileiro. E no Brasil também querem fazer um sindicato de podcasts. Mas <laughs> ah, é sério. <laughs> ah, não tá país, que... Eu não duvido. Eu não duvido. O Lula queria pôr mais obrigatório sindicatos. as pessoas terem sindicato. E vocês acham, não, não. Que isso, acham que isso chega é, é obrigatório. É obrigatório. Tu, não é, é isso. É é isso, é, é, isso Você não Acham fazer que isso chega cá? o que é aqui neste país Sim. Não, acho sei. para já não para já não para já sabe, sabe, quando, não? sabe quando vai chegar porque, sabe... porque eu falo na palestra nós somos o segundo país do mundo que mais confia nas notícias lá está é melhor para nós sabias disso <laughs> yeah, sabia. nós somos ovo ou esta. É está na primeira? palestra quem também é o eu tenho é quem falar quem tudo é o dou a falar tudo o, o esta, do o... eu não já não sei qual era o primeiro mas nós também somos o, o segundo país do mundo esta eu sei quem é o primeiro que mais odeia a Rússia sabes? É normal, claro. Somos mais suscetíveis à propaganda. O primeiro aqui, é não é a Ucrânia, aposta. É <laughs> não, é não, é então, não é a Ucrânia. A gente está na frente da Ucrânia. Quem acha que foi batido pela Rússia ao longo da história? Pera. Foi batido pela Rússia? Polá... Polónia. Exatamente. Polónia. Exatamente. Polónia. Exatamente. A Polónia odeia a Rússia, com razão, obviamente. E também deve aliar os alemães, que é uma Ou, nós, nós somos tão suscetíveis à propaganda, confiamos tanto nas notícias, comemos tanto. De boca cheia, é aquilo que nos dão, somos o segundo país do mundo que mais odia a Rússia. Agora a minha pergunta é: porquê? Pergunta português: porquê? O que, que é que os russos nos fizeram? Porra, que é que os russos nos, que fizeram? É que os russos nos fizeram? Porra, é? É que, é, isso é uma evidência. É que a questão é: nós nas guerras mundiais, nós até tivemos sempre do, do lado Rússia. dos russos. Não é, a é a guerra, não, dizer, não é? Na Primeira Guerra Mundial tivemos do lado. E na Segunda Guerra Mundial, apesar de estarmos neutros, a União isso. Soviética estava do lado ocidental, que era. Isso. Um pouco mais a nossa tendência apesar da neutralidade. Portanto, pá qual é, qual é a questão? Historicamente falando não temos razões para ah, E essa é, a, essa é a pergunta que eu faço lá no, no podcast, que é os portugueses são dos que mais consomem e confiam nos seus meios de comunicação social. Yeah. E agora a minha pergunta é, o que é que vocês acham que é mais provável os nossos meios de comunicação social magicamente serem um dos melhores do mundo para deterem de tal confiança da nossa parte? Uma confiança cega da nossa parte? Ou o português ser burro. Ou o português ser burro. Porque o português porque é tem a menor taxa de escolaridade não, ele da Europa. Ele mostra o gráfico ah, é? lá. Claro, não, mostra... quase 50% da nossa população nem sequer é tem ensino secundário. Ensino menos que a Bulgária e que a Roménia e que esses gajos. Da União Europeia é o último. Da União Europeia. Menos que a Bulgária e que a Roménia. Tenho quase certeza disso, que eu mostro lá o gráfico. Até, até mostrei um gráfico é, do próprio é a... instituto, do instituto Mais de Liberdade. Sim, sim, sim. É, esses é gajos há 15 anos, não, há 30 anos, não tinham comboios. É. Exatamente. <laughs> Mas a Romênia já nos ultrapassou agora, não? Pois é, em pi per capita com paridade no poder de compra. Exatamente. E depois o António Costa vai dizer que isso era mentira, mas eu estava a olhar para o piper per capita e, nominal. E também estamos em último, é. sabes em quê? Muita coisa, mas diz-me em quê? <laughs> Literacia, Literacia financeira. Que ah, não, isso é. Ou seja, o que é que é mais provável? Os nossos órgãos de comunicação social ou estes mídias tradicionais serem incrivelmente competentes, ou nós termos efetivamente, uma população que não sabe julgar aquilo que está a ver? Ingênua. E então como tudo ingênua. que, como, como tudo sim, que sim, Não. Sim. Não, houve, eu tive, eu tinha amigos meus pá, de economia. Eu, nós no secundário andámos em economia. Tive uma vez uma conversa com um amigo meu que me disse: Pai, estávamos a falar e não sei aqui Na altura eu tinha 18, 19 anos. Disse, Sim, porque a direita é a favor do mercado mais liberal, menos intervenção do Estado. E ele vira-se para mim e diz: Mano, não sei se isso é bem assim. E eu: Como assim não está Como assim não sabe é bem assim? Não, porque a liberdade e não sei o a esquerda e etc. etc. Estamos a falar ponto de vista económico? Sim, sim. Ou seja, não sei se estás a perceber o erro, o erro que existe da liberdade económica associada ao ponto de vista uh -huh. da esquerda, não é? O liberalismo económico e ainda ter praticamente a certeza que estava certo estando errado. E eu, obviamente, disse: não, já está, na boa. Um gajo mais <laughs> maluco diz que sim. Sim, sim, exatamente. Mas <risos> assim, respondendo a tua pergunta diretamente, se isso pode vir a acontecer em Portugal. Sim. Ah, talvez ainda demore, porque a gente está bem atrasado que diz respeito à importância da mídia, da, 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 da mídia da internet, YouTube's e afins. É o Brasil, sorte. eu mostro lá na, na palestra do Brasil, ano passado, o atual presidente e o ex-presidente foram entrevistados em podcast e bateram recorde de audiência. Aqui, aqui, aqui Portugal, Imagina, imagina até aqui o é Marcelo é é Rebelo de de Souza. Tiveram mais de, de um, um milhão de, de pessoas, assistiram ao mesmo tempo. Isso aí eu vi, eu vi É do isso, do, do Bolsonaro e do Lula. Foi o Flow e o Inteligência Limitada. Agora você imagina aqui em Portugal quando que a gente vai chegar nesse nível? Imagine o que era ter aqui André Ventura no Zuga Podcast. Porra, aí é que era era, aí é era, que é. Mas eu vou te ser sincero, é. vendo, vem, vem, só vem. vendo, só vem, não, porra. vendo as atitudes dos políticos na atualidade. É futuro? É eu futuro. só vejo, não, eu só vejo ele hoje vindo aqui, é, Num, um lá. político no nível dele, somente ele hoje. Eu Outro estou... político de outros partidos? Eu vou dizer uma coisa, quase como conselho: a partir do momento em que o André Ventura for ao primeiro podcast, nomeadamente aqui ao Zuga TV, ele já explodiu, mas explode ainda mais no oh! público jovem. Posso? É. Esperamos, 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 esperamos que sim. Atenção, não estou a reforçar nada, mas é apenas uma dica de comunicação. Não é? É Malta, vou aproveitar a audiência aqui do Gonçalo. Vão nas redes sociais do, do André Ventura e coloquem lá. André Ventura no, no Zuga, Zuga Podcast. Zuga Podcast. Oh. Olha, a malta está aqui a falar sobre. Já que falam que a gente é do Chega? <laughs> Exato, agora <laughs> aproveitam. Então. Se tens a fama. Exatamente. Não é? tens a a, a malta está aqui, tá aqui a usar o Liberdade e Cararro e tudo. Ah, do... É, falar sobre esta O próprio Denis diz assim que o rei preferido do Marco era o Dom Manuel I. Municipalista e manteve uma descentralização económica e, e estatal foi. que punha países liberais no chinelo. É verdade, é, é verdade, é verdade, é verdade sim senhor. É verdade, é verdade, senhor. É Uh, deixa eu ver só mais comentários, acho que a Maria comentou aqui para cima. Deixa tem, a ver a Maria. Um, tem um super chat que acho que a gente não leu, este daqui é, é do Marcos Vila. Ah, era o Marcos a responder aqui ao Rafael. Mas é o superchat, vamos ler oh, oh, Rafa, então porque é que estão a dar também em Zurique em Luzerne e em Zug, Zug é o quê na Suíça? Zug, Zug. É... -Zur Zurique Zurique, Zuserme, Zug. Talvez. Irrestante. Irrestante. É. Pronto, já está aqui sei, a dar um contraponto. Ideia. Isto é Sim. a marinha destes meios, porque yeah. as pessoas comunicam abertamente, fazem parte do conteúdo. Repara que nós já demos tanto espaço, pronto, não, não de forma individual a cada pessoa, mas ao chat como se tivesse sim, outra sim, pessoa sim, ao nosso sim, lado, sim, não é? Completamente. Portanto, completamente. Pá, isto, é por isso que isto é o futuro. É é, é o futuro. E deixa eu aqui highlight agora, acabou de acontecer. Pedro Lomba, bem-vindo ao a Ganda Fã do Zuga TV. Oh, mais, opa, um mais um membro. Caramba um? Pedro Lomba. Pô, obrigado. Pô, caramba, a gente vai, agora sim Seremos obrigados a fornecer conteúdo especial para essa malta de membros. Eu vi até o Alisson, que é nosso membro já há bastante tempo. Alisson fez a pergunta, pergunta a gente fez, né, diretamente de, de Marechal mesmo. Hermes de Rio de Janeiro. O Alisson até falou: Eu não quero conteúdo exclusivo. Eu, eu quero, quero inclusive, apoiar. o contrário, eu quero apoiar, mas eu quero que Querem todo o cont que... conteúdo exclusivo do que esta entrevista já <laughs> pronto, <exclusiva. risos> é um indireto. É indireto, entrevista oh! exclusiva. CNN ah, e tudo lá. É. Exatamente. Exatamente. Mais faremos mas, algumas mas coisas assim. Bem, algumas lives que a gente faz. Deve ter mais audiência que alguns programas de informação da de... SIC Notícias e da CNN, etc. Nós temos mais pessoas live aqui do que subscritores lá no, no YouTube do, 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 do LIVRE. É, é. Canal do do é. <laughs> Opa, é, Olha, a malta está aqui a falar muito de libertarismo. Deixa eu ver. Malta também, likes aqui, aí, enquanto o Marquinhos vai procurando aqui. aqui Marcos, Marcos, metam Marcos, likes de... aí. Fora, Pô, Fora. O, o Marco, o Marco Vilas também diz aqui: Na Suíça tem, existem 500 mil portugueses. Dizem que Portugal tem 10 milhões, mas acho que tem muito menos que isso. E, e claro que tem, não é? É. 10 milhões de habitantes, não é? e, Se temos 1 tem um um milhão de mil imigrantes legais. Portanto, eu diria, se tivermos 500 mil ilegais, não me surpreende, é temos isso. 8 milhões e tal portugueses. 8 milhões e meio de portugueses. seja, é? e tal portugueses. Ou seja, daqui a nada temos mais portugueses lá fora que aqui dentro. Pá. Ah, não está longe. Ah, tá longe, tá longe. Daqui a nada é que. Temos a ver Assim, Se nós contabilizarmos com segundas um e terceiras gerações, já são 30 e tal milhões de, pessoa, de portugueses Sim, lá fora. Se contabilizarmos esses gajos, Agora... tipo o Griezmann da seção francesa, com o avô de é, por, é sério? Português, é, é o Griezmann, o avô é de Alepo, ele pôde escolher entre nacionalidade francesa e portuguesa. Portanto, se contabilizar sabia. isso, já deve ter 30 milhões de portugueses na boa. E joga é. muito Griezmann. gris, mano. Pô, não, joga, não joga. Sim, sim. Olha, o Mário Jorge, eu acabei de ver aqui uma perguntinha aqui dele. Como me junta ao Discord? Malta, já já vai ter o bot aí, o bot de 30 e 30, isso 25 e 25, 25. Tá ativo, tá ativo? Deixa Ele vai de tempos em tempos. As views, Vem, é vem. Ele vai é, colocando 250. o canal do, do Discord. 50. Pá, fantástico. Ótimo. Vai dando muito aí. Bom. Mas assim, entra também no nosso grupo do WhatsApp, que lá a gente coloca também. Mas é. Aqui, olha. Aí, tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Ele, ele, ele já deve tá ter mexido. Era tá tá em, em cima. Exato. Era em cima o comentário dele, não já, tinha mandado. Já tá mandando o voto, olha aí. Pronto, o bot Light já voto. mandou entre no nosso Discord, tá aqui o Discord, e entre olha, no nosso lindo. grupo de WhatsApp. 313, 313 likes. Vamos Isso. aos 400. Porra, tá aqui muito bom. Aqui já né? tá 314. 250, quase pessoas aqui, e mais aí. Ele está falando Super superchat, é uma Vindo. loucura. Lindo. Vamos. Rui Unas teve candidatos a presidente. Olha, eu não sabia é disso, verdade, Rui é Unas. A Ana Gomes, acho eu. O Tiago Manhã foi lá. O Tiago Manhã foi lá. O Tiago Mané é um gajo é porreiro. Tiago mas já foi aqui. O Thiago já esteve <laughs> cá. É um então é um gás... já tivemos, já o candidato é, o Mané, à presidência. Ele não é, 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 é uma muito fada da tua aula política, não é? Não, mas é um gajo fixe. É, é um, um gajo fixe. O, fixe se ele dá as comigo, a gente. É, é é tranquilo. Dúvida. Sim, ele é da parte mais liberal, social, mas ele é um gajo tipo liberal. Bastante social. Um gajo espetacular. Um gajo no trato pessoal é um gajo cinco estrelas. É muito legal, muito legal. É verdade, é verdade. Boa, Miguel, obrigado pela lembrança. O Rui Unas também era um gajo porra, porreiro de vir cá no Zuga, né? Claro. Se ele convidasse a gente, a gente lá, né? Mas acho que não. Não sou muito famoso o suficiente. O Unas uma vez comentou um vídeo meu. Sério? Uh. Foi. Uh, em que eu dei react a uma miúda qualquer matriz. Uh, já não sei porquê. E o comentário foi legal? E foi. Só, ele meteu uns imagens de uns olhos. Não percebi. Olha. Não percebi. Está de a olho. Está um maluco, beleza. Não sei. Uh, embora eu já tenha tido subscritores mesmo, porque depois eu também vejo os vídeos do Unas com lazer tens de convidar o Gonçalo Sousa tens de convidar o Gonçalo Sousa estou a brincar mas foi à pala disso que eu fui a, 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 ao canal do Tiago Paiva porque eu, no vídeo em que o Tiago Paiva mandou o Costa para o queda eu depois fui lá ver o vídeo né? e depois eu comecei a, comecei a ver os, os comentários e a gente oh Paiva tens de levar o Gonçalo Sousa e não sei o que mais e, pá, e curiosamente depois o Paiva meteu-se a ver uns vídeos meus e olha levou-me lá ao canal dele Malta, é. a malta não, às vezes não tem noção da capacidade deles é, do, do, de sim, influência. Sim, sim. É, dos comentários. E a gente também de convidados. Quantos convidados trouxemos cá? Que foram indicações de malta no chat, dizendo, às vezes despretensiosamente: olha, podiam um convidar Fulano. A gente falou com o Fulano, Fulano veio. Exato. A gente agradece, olha, sim, obrigado sim, você sim, que sim, indicou. É. é. Vocês têm, têm muita força nisso, aqui, malta. Essa democratização deste, é. desta, desta forma de comunicação, pá, eu acho. é a democratização slant. da democracia. Exatamente. Yeah. Olha, a malta está aqui a perguntar para falarmos sobre, sobre a Argentina. estás estás desejoso. Estás no claro. o Marco, o Marco, o Marco, está. Deixa só, deixa só que ler. O Pedro Lomba acabou claro, de se claro, tornar claro, membro. Tá ele mal. fala: Vocês são demais. Pô, agora, Porra, mesmo. tem mais super embora, É loucura. É, é, é loucura, eu é é é, não, não aguento, ando não. E o Arthur Falcão acabou mais um. O Gaspa, o gente doido. O Pedro Lomba diz: Vocês são demais. Os Conservadores, ANCAPs, liberais, etc. A direita tem que se unir e apoiar todos com iniciativas como a vossa. É exatamente isso que a gente quer, Pedro é que Obrigado. O Diniz Cotriz diz em, cima, diz em cima, abre aspas, por isso nos deu Deus tão pouca terra para o nascimento e tantas para a sepultura. Fecha aspas. Padrão Padre do Vieira, Antônio profundo. Vieira. Boa boa, conta, boa conta. O Diniz é humilde, tem, ele tem 16 anos, 17 anos. E anda muito empenhado em estudar esta. Quantos? Quantos? 16 anos. Oh, oh, cara, ela acabou cara, de dar uma aula sobre o Dom Manuel I <laughs> e tem 16 é, anos. Não, é muito culto. Caramba. O Diniz é muito culto. Muito culto. Obrigado, Ei, Diniz. Vem aqui, porra. O Diniz é, é muito culto. É um misto de 5 estrelas, muito culto, que dedica muito tempo a ler sobre história, nomeadamente na altura do Estado Novo, história uh -huh. de Portugal, o uh -huh. passado, muito, pá, muito culto, muito mesmo. Caramba! Olha, é. o Arthur diz aqui, parabéns pela palestra, foi espetacular. Até a mim me deu força para ponderar começar um podcast. Olha, quem falou isso? O Arthur Falcão. Porra, que, que legal! Que cara. O, Arthur tá, o Arthur tá sempre. Ah, mandou aqui, né? O Arthur também está sempre com a gente. Está sempre comentando. Grande Arthur. Grande Arthur também, obrigado. Ele dizia que ia ser uma jabardice Opa, é difícil é, ser mais javardice que isto. É, oh. Você tem que ver os nossos primeiros vídeos. que era? Já não é, vejo O que que era Javard? O teu teu é engraçado, teu o meu primeiro, primeiro vídeo. É pá, o meu primeiro vídeo sou eu no estúdio <laughs> da faculdade, com o telefone <laughs> todo coisa, falar assim. <laughs> mas está morto! Pelorosas saudações! Sejam bem-vindos a mais um e vídeo. E tu começa a, a Saudação. Claro, desde o primeiro. Uh, calorosas saudações, sejam bem-vindos a mais um vídeo. A todos os que me veem neste momento. Pá, era articulado, mas faltava ali um bocado. Puta, anda lá, vai! <laughs> tá é a mesma coisa do Marquinho. É. O primeiro vídeo é. do Marquinho, ele está mesmo assim, ó. É. ele está tá retraído. É assim, quase estes... falamos. É, vindo, sabes, é. Com os bracinhos à leitão vindo, sabes? Com o com teu Tu o da... com a câmera, né? É, exatamente. É, é, é. Hoje em dia, um gajo já fala para a câmera calorosas saudações, sejam bem-vindos é, a mais uma live. lá, é Espero que estejam todos bem dispostos <laughs> e estamos prontos para mais uma live. Depois porra, estamos... caramba, quase Estão diária as mais... tuas lives, né? É, é. Ah. é Se agora é vídeos diários, pronto. É que dá, Mas dá mais. É ela por ela, é porque eu faço dois vídeos por dia é, para o porra, primeiro e parec... para o segundo canal. Nossa. E, é, faço sempre, sempre, sempre. Há uma pausazita de vez em quando, mas quase todos os dias do mês. Dois vídeos, por dia. Dois vídeos por dia. E tá surtir efeito. Parabéns, tá, meu Trabalho, obrigado, um, trabalho obrigado. incrível. Obrigado. Números. Obrigado. Os teus números para Portugal. Eu acompanho o mercado do Brasil. Os são teus incríveis. números pro mercado do Brasil já são impressionantes. Seria, eu vejo, por exemplo, programas de esportivos que são, da Rede Globo, Sim. que fazem podcast, que fazem vídeos, fazem lives, não batem os teus números. É sério, cara? No Brasil. No Brasil. Aqui em Portugal, Aí, tu, aqui em Portugal tu sabe. Sim, aqui em Portugal, mas às vezes não tem noção. Porque eu já tenho a cena de. Pá, é o meu trabalho, tenho que fazer. E, e gosto genuinamente daquilo, estás a ver? Tenho um gozo do caraças. E tens muito mete Tu metes 1.200 tá. pessoas numa live, Mil pessoas numa live. 1.000 e tal, já, já. Sim, já tive 2.000 e tal também, também há é, é fazer lives de 8 horas, meu, pô, estás maluco. Foi, foi, do, foi mais longa, foi do Galamba, 8 horas em que eu só bebi água e comi papas de aveia. Porque teve que ser, pá, porque foi a comissão de inquérito toda. Uh -huh. E a malta queria ver, e eu disse, é, pá, não, olha que feliz vou ter que ficar aqui às 8 horas. Eu, eu, eu achei fico... brilhante a malta estar a ver. Uh... RTP do teu, da, tua da, live. Live. da tua live. Da minha live. Estava a ver a televisão pela tua live. E eu pensei, mas a questão é que, pronto, quando é as lives, eu dar a minha opinião e não sei o que, eu trabalho as lives. Porque, por exemplo, quando é questão de Israel, quando é claro, a questão, claro, por exemplo, claro. em as entrevistas que o Costa dá sobre o Orçamento de Estado, as pessoas acham que aquilo é só falar, mas eu faço um estudo prévio. É óbvio. Não é? Portanto, eu tenho que ler algumas parâmetros do Orçamento e aquilo dá trabalho. Pronto, como tudo claro. na vida, não é? Claro. É um tipo de trabalho que não é convencional. Mas é um tipo de Pô, trabalho. É um trabalhão. Trabalhão. Pô, é um trabalho do e dar a cara é um trabalhão. Isso. Dar a cara é um, é um trabalhão. trabalhão. Essa é. é a parte mais, é. mais complicada. A galera, a galera não tem noção disso. Não é. tem, não tem, porque tu é. podes ter consequências não só para ti, mas para os teus Exatamente, mas, exatamente. Essa aqui é a parte mais complicada. É. Mas... Olha, o Marcos escreveu aqui qualquer coisa que eu estou a tentar. Uh... Não bem, né? Gonçalo vai ser com o senhor Camilo, está a falar do Lourenço? Sei, não é? Certo? Não te esqueças das natas. Ah, porque eu estou sempre a dizer. Obrigado que a malta pela nata, que, né? Pelas pastéis de nata, que eu dou pastéis de nata, pai. Então não, quando a, a malta está a dar malta a malta tá caixas de pastéis de nata. Está tá dando muito malta. Peraí. Mas eles merecem, eles isso, merecem. Até obrigado. Eles merecem, financiem assim, aqui a malta. Oh, obrigado, obrigado. Vai mesmo, tudo para o podcast. Tá... O, o trabalho que eles fazem aqui é fantástico. Né? Olha, o Crazy, nosso querido amigo de, de Viena do Castelo, ele diz, ó. E não está mentindo, não. Para a dimensão de Portugal. O Gonçalo é um Felipe Neto no Brasil. Os teus números Claro. não são ideológicos. Né? Felipe Neto preciso, tem de perto sim, de longe. Eu preciso, eu Os sei. números do Felipe Neto Então Felipe Neto no Brasil. Isso. Verdade, claro. é verdade. É que eu, eu até melhoraria. Pai, eu fico com 200 milhões de pessoas. Meu. É imenso, é imenso. Pois, exato. sim. Eu é sim. até melhoraria. Tu é um Nicolas Ferreira do Brasil. É, um de, Portugal, é. De, Portugal, de Portugal. De Portugal, de Portugal. Tu ainda não estás no Parlamento. Mas ainda não é estou. Não vou dizer ainda, depois chamar-lhe a interpretar. <laughs> não, não, ainda fui o vice. Eu mantenho, eu mantenho ainda. Mantém? Eu mantenho. É uma palavra tua, não é minha. Não, não tenho. Não tenho. Mas era giro, pai. Eu gostava. Era giro para a realidade portuguesa e brasileira. Uma conversa minha e minha e o Nicolas. Era giro. Porra, Isso porra, é a, a gente já chegou até o número. Eu eu a gente castrar, chegou até né? o número do assessor dele. Conseguiu um o número. Eu fui numa, numa sim, sim, quase sim, sim, uma, uma falar pregação, pregação/barra palestra dele numa igreja no Porto. Sim, sim. No ano passado, início do ano passado, fui lá. Cheguei a falar com o assessor dele. Falei com ele. Fui lá tirar foto. Falei com ele. Falei que gostaria de convidar ele para um podcast conservador aqui em Portugal. Ele aceitou, pediu para trocar número com o assessor dele. Troquei número com o assessor dele. Uma semana depois, o Gás trocou de número e, e eu achei que era alguma enrolação. A gente teve aqui um guarda-redes do Famalicão, o Dalberson, brasileiro. Ah, o, o, o Famalicão, o do, do, do Famalicão mesmo. Um do Famalicão, guarda-redes do Famalicão, Dalberson. E ele, no, no off, me disse que era amigo desse assessor do Nicolas e que realmente o Gás tinha trocado de telemóvel. E ele se perdeu a cena e então tal. Depois eu não consegui falar mais com o Dalby, é, eu um caso. Então, assim, não. foi quase mesmo para ele eu, estar aqui em eu Portugal. Foi há uns meses com, com a Ana Campanulo, quando ela acaba aí a Portugal. Oh, também sim. era outra que era sim, ficha. Sim, sim. Não, e há cinco estrelas. Principalmente pega é na personagem, muito ficha. Não, ela é. é... E velho. ela, quem eu vou falar das antifeministas do Brasil, ela está no top três ali, ela, ela tem muita cabeça. Muita ela cabeça. É... E não é só imagem, não, não é só não, dizer não, que é antifeminista. Não não, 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 não. Ela é efetivamente alguém que é muito articulada e fala do que sabe. Sim, Essa sim, é sim. que é a questão, porque ela efetivamente estudou aquilo a fundo. Então deixa eu deixa só agradecer que é eu estava de ver o Gonçalo no Parlamento. Estás a ver? Pá, agradeço imenso. é o que digo ainda. Isso tá é um grande elogio, porque a malta está literalmente a dizer: Eu quero pagar-te o ordenado. Isso, isso é muito bom. Pá, agradeço. Agradeço, agradeço. agradeço imenso. Agradeço imenso quem sabe, quem sabe olha, o Rodrigo Mendes diz assim, que tal uma live amanhã relativamente às eleições da Argentina, vai ver, vai ver. amanhã vai ver. Estamos, estamos em live a gente já vai fazer a thumb em breve vamos colocar é, o link da live também disponível para a gente amanhã a gente vai fazer uma live eu o Marco e o Emídio que é o verdadeiro especialista que é o especialista um brasileiro que a gente achou também aqui no Zuga na comunidade do Zuga especialista em política argentina. brasileira mas também política argentina e aqui já posso falar que convidei o Gonçalo o Gonçalves deve aparecer os um minutinhos da live é. se calhar para a gente já começar uma possível Vocês comemoração tão, tão de uma vitória estão em live até que horas eu vou, a gente vai começar às oito, depende... Ah, então, tranquilo. Vamos ver, eu acho... Sabes que lá é muito mais tarde, então. Pois, exato. Não, eu é. acho eu amanhã, porque eu ainda faço a viagem, depois ainda tenho jogo, isso. portanto, só às oito. Às sete e tal estou em, tô em tá casa, bom. já despachado. A gente se fala umas ou ah. nove, nove e pouquinho, você entra sim, ali para perfeito, dar um minutinho. tá bom? Sim, sim, sim. sim, e, sim e também sim. já dá uma olhada nos resultados, já entra é falando o que se você acha. É isso, se calhar já tem alguma, é alguma isso, noção é isso. de... Malta, amanhã teremos live o Javier O Carlos Pereira, nosso membro, diz aqui, se o Javier Milei ganhar amanhã, o libertarianismo... Vai ter destaque como nunca teve antes. Tu concordas é com isso? Concordo plenamente. Acho que é a primeira oportunidade a nível global que o libertarianismo tem para se mostrar em termos institucionais. O que é curioso, porque o libertarianismo é tudo menos isso. É anti-institucional. Né? Anti é anti é anti <laughs> Mas vamos ver. Eu, eu, Imagina estou... o ponto que a Argentina chegou. Exatamente. Para forçar o um libertário Exato. e, e candidatar-se a presidente. Exato. E mostra uma coisa: que a esquerda e a direita falharam. Exatamente. Na Argentina, curiosamente. Tu agora estás em estes, não, Agora é, só o é, é, hablas é, em é. espanhol para celebrar la celebración de Javier Villa. <laughs> <Não risos> eu assim. vou a falar, yeah. aprender a falar espanhol, pá, yeah. esquece. Ah, um gajo aprende facilmente. Não, eu, eu consigo perceber tudo. Agora fala. Sim, é, sim, sim. Pero te quedas dos semanas en sem España y e... <laughs> hablas tranquilo. Não passa nada. Não yeah. passa nada. Puma, puma, não puma, passa eu puma. aprendi a falar espanhol, que é baile, baile, baile. Eu yeah. fico falo 17 bailes e está tudo certo, Porque eles dizem imenso, especialmente em Madrid. Tío, ¿qué tal ¿Cómo estás? ¿Todo bien? ¿Qué, ¿Qué guay? Tipo, genial. O allora el guay alemán, El italiano. Ah, pero perdona, es no, tan no tan hablo brutal. italiano, pero puedo, compre <laughs> puedo comprender, pero hablar no. Perdona, perdona. Vamos a hablar entonces de Javier Milley? Bora. ¿Qué tú que va a acontecer lá? Acredito que ele ganhe. Uhum. Uh, não digo facilmente, mas confortavelmente. Acredito que ele ganhe. Queres, queres ajudar a malta? Porque eu, eu vi um comentário aqui em cima, desculpa, desculpa ter interrompido. Sim, sim, sem Só para começarmos por descrever o que é libertarianismo ou libertarismo, chamamos o que quisermos, que depende se estás a traduzir em inglês ou não. Okay. Explica aí à malta o que é. O libertarianismo, de uma forma sucinta, é uma vertente económica, social e política que eu não vou chamar totalmente anti-estado mas não crê que o estado seja principalmente a função de resolução dos problemas e acredita numa essência muito grande de comunidade, de comunitarismo. E um libertário pode, por exemplo, acreditar que uma determinada comunidade, um determinado município, seja o que for, pode ser até em determinado aspecto socialista se assim o quiser ser. O que é curioso. Se bem que a maior parte dos libertários tem uma tendência ideológica e económica mais liberal. Pronto, é um bocado por aí. Mas o libertarianismo essencialmente é isso. Um senso de comunidade em que existe a total liberdade dessa mesma comunidade por decidir por si própria. Ou seja, a descentralização total daquilo que é a influência do Estado. As pessoas poderão estar a pensar, bem, mas isso se calhar é um bocado parecido com os liberais. Na essência da descentralização, também o é, mas é de uma forma. Eu diria muito mais efusiva muito mais efusiva que muito muito um liberal e, e, e não são dogmáticos, que é uma grande isso, diferença. Isso. Vocês são pragmáticos. Muito. Um liberal é dogmático. Exatamente. Vocês não, vocês são pragmáticos. E depois existe uma, uma questão em particular que nos distancia muitos liberais, que é os liberais muitas vezes colocam em. Uh, uh, colocam à frente daquilo que é a sua ideologia e não o pragmatismo a própria, a própria quebra de direitos uh, negativos que nós temos. Portanto, fazendo Sim. este, este paralelismo, direitos de, negativos de são direitos. Isso. Os direitos à tua existência. Ou seja, direitos negativos são aqueles direitos que só te podem retirar. Sim, okay? Exatamente. São aqueles é direitos que nascem contigo. Tens direito à tua palavra, tens direito a acreditar no Deus que tu quiseres, tens direito... Propriedade à privada, à no propriedade caso Propriedade privada, etc. Sim. No caso de Locke. Direitos positivos são aqueles que tu não podes ter a não ser que subjugues a alguém. Exato. Tu não podes ter direito à educação sem ter direito a supostamente que alguém te eduque, não é? Ou seja, isso é um bocado esquisito, até filosoficamente, porque senão até terias que dizer que és a favor de escravidão, não é? Exatamente. Porque senão não podes exatamente. aliar isso como direito. Não é? O Locke fala disso na questão da semiótica. Do, Ora, dele. Ele fala exatamente. disso. Exatamente. exatamente. Então, o que nós fazemos é proteger os verdadeiros direitos, são os direitos negativos. São aqueles que apenas te podem ser retirados. Porque ninguém te os dá. As pessoas mais religiosas dizem que. Os, uh, quem te deu foi Deus, estes direitos e mais ninguém te pode retirar a não ser Deus uh, e então nós protegemos estes direitos os, os, os liberais muitas vezes passam por cima deles à vontade é. para entrarem nessa vertente mais ideológica são demasiado flexíveis quase não é? Acredito, eu. e nós acima e... de tudo nós temos uma vertente muito económica os libertários, é verdade. que é nós acreditamos em economia pela ação humana aqui fazendo um paralelismo com o Mises e com o Carlo da, da, da mais da escola, escola austríaca histórica. então nós somos pragmáticos no que diz respeito a economia também. Porque... Mais até do que o Chicago Boys, por exemplo. Muito mais, é, muito, muito mais. mais. Muito eu mais. prefiro pessoalmente a escola austríaca são do que muito, o Chicago Boys. Sim, são muito mais Hayek do que sim, o sim, Milton sim, Friedman. Eu Apesar de adorar o Milton Friedman, também, atenção. Também, até porque também. ele tinha mais o dom da palavra que muitos das escolas. Era mais austríaca. cativante, muito é, mais, é. muito mais. Mas Não, em e ele, de papel... produziu, ele produziu documentários palestras incríveis. O filho dele, o David Friedman, esteve na Liberty Con. E o filho dele é uncap. É, é, é. O filho dele é muito mais mais calaustriante do que o pai. Exatamente, sem dúvida. Ele escreveu o Machinery of Friedman, que é literalmente um instruction book de como implementar uma sociedade libertária. É, sim, sim, sim. Ele falou disso lá, se não estou em erro. Eu não vi o palestrante dele todo. E se fosse traduzir agora para quem nunca tinha ouvido falar de um do libertarianismo, do libertário em si. Uhum. Javier Milei é um libertário. O que, que provavelmente o, Lab o Javier, Javier Milei vai fazer? O que, que um libertário faria, tendo esse poder agora como presidente, caso possa fazer? Vamos imaginar Isso. que ele consiga fazer tudo o que ele quer. Ele já até falou algumas vezes. O que, que ele vai fazer na Argentina, Marquinhos? Pragmaticamente, por exemplo, uma das coisas que ele vai fazer foi o que tu sugeriste há bocado que seria excelente fazer neste país, que é. Produção fiscal e diminuição de gasto público. E diminuição de gasto público. Pumba! Pragmático. Como é que ele faz isso Exatamente. Assim. Eliminando uh, ministerios ministerios ministérios irrelevantes. Tem, te tem até um vídeo dele, a dizer: Ministério da Família, afora. Ministério da Educação, afora. Ministério do Trabalho, afuera. <risos> <risos> <la> afuera. <laughs> <del> trabajo, afuera. <laughs> é isso Quantos se quedam? Oito. É necessário. <laughs> e ele próprio diz que quer dolorizar, mas lá está, a ser pragmático. Porque é óbvio que se ele fosse dizer realmente o que eu acreditava, ele não, ele não queria dolorizar a economia argentina. Eu tenho alguma, não sou argentino, mas tenho uhum. alguma reticência relativamente a isso. Eu também, eu também. E, mas eu acho que ele está a ser pragmático. Porque eu acho que o resultado que final que ele quer não é esse. Ele só quer é estancar a ferida. Okay. Porque a ferida está tão grande do Banco Central uh, argentino. Ele quer eliminar isso aquela é pequena toda, mandar aquilo abaixo com uma boldosa, que eu não, eu não duvido, nem sim, por um sim, segundo. Sim, sim, sim. Se lhe deixasse fazer, ele fazia, com uma boldosa a mesmo. A questão é: achas que é reversível depois? Achas que ele consegue recuperar a soberania monetária que vai certamente perder? Uh, é porque tu tens o caso, por exemplo, a Salvador. Eles já estão, já estão em mix? Sim. Já estão okay. em mix. Não, e até oficializaram o Bitcoin como moeda nacional. Claro, eles já estão em mix. eu acho que isso era uma proposta interessante daqui a uns isso. anos em Portugal. Mas ele já falou disso, o sim, Javier sim. falou disso. Ele disse que. O resultado, o dinheiro, deveria ser como qualquer outro produto. Ele disse, no mundo ideal, tu terias competitividade uh, de de monetária. Moedas. Sim, sim, sim. Competitividade sim, monetária. sim. Não há absolutamente problema nenhum com isso, até porque isso já existe no mundo. Sim, sim. Ele diz, é assim tão impressionante pensar Olha, em um o, país... A moeda dos uhum. BRICS, por exemplo, a gente há bocado falava da questão da Terceira Guerra Mundial. Isso fica muito mais iminente se, porventura, os BRICS colocarem em circulação a sua própria moeda para a circulação da compra de petróleo, que antigamente, ou agora, é feita em dólares, e se os americanos deixam de ter o controle da comercialização do petróleo em dólares e passa a ser feita com a moeda do BRICS, o valor financeiro do dólar, um é por baixo. E esse é o problema. Exatamente. E esse é o problema. Pronto, com o Biden no, na, na Casa Branca, não é propriamente a coisa mais famosa do mundo, esse tipo de sugestão. Mas temos, nós temos que contextualizar a questão. Estamos a falar de um país que teve 100%, mais de 100%, de inflação nos últimos anos. Nós estamos. É, é... Estamos a falar de vocês meterem, imagina, mil euros no banco e amanhã esses mil euros estão lá mil euros na mesma, não é? Só Mas que eles valem 400. Yeah. Estamos a falar disso, malta. É, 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 nós nem sim, conseguimos sim. conceptualizar essa realidade. Bem, Estamos a, é um país onde poupar é, é gastar mais do que gastar. É. Estás a sim, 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 sim. É a é única forma de combater isso é investir e teres muita sorte claro. no investimento que fazes. Pô e a gente conversava sobre isso aqui o Carlos Santos participando do nosso chat diz a Argentina entre 1840 e 1920 foi o país mais rico do mundo mais rico do mundo essa é isso sabia, cara ele, ele falou sim, nisso sim. na entrevista sabia com... que a Venezuela tinha sido riquíssima durante algumas partes do século é, XX foi mais rico do mundo América do Sul como é que a esquerda destruiu mundo. dois países por exemplo sim, sim, sim. A Argentina e a Venezuela Mas destrói tudo por onde passa claro tudo. O, os ingleses antes da Thatcher a Venezuela Uh, a própria Coreia do Norte, se quiserem tornar o conflito. As próprias Alemanhas, se virmos a diferença. Brasil, da o Brasil, que tem sido Brasil, feito com o PT. Portugal, Espanha. Portanto, enfim. É, mas eu acho que a esperança. Por exemplo, eu acabei há pouco de ler o, o White Pill, do, do Michael Mellis. Que é um libertário incrível é. também. Ele diz que mais anarquista. Que ele, sim, sim, É só para mas ficar mais plano. que ele é Não acho que ele seja. Um, mas, no entanto, ele é um autor incrível. Primeiro, ele tem vários livros muito bons. Uh, nomeadamente, até a criticar alguma da direita mais recente, etc., que chama-se o New Right, mas ele é extremamente pragmático extremamente uh, uh, crítico tão indo ao oposto daquilo que é essas críticas tipo, superficiais de oh, fascista ou oh, racista, etc. Sim, sim, sim. Uh, mas ele escreveu, o, o último livro que ele escreveu chama-se White Pill. White Pill, fazendo referência aqui àquela designação do Red versus Blue Pill, em que te diz: Ah, tu tomas a Red Pill é tipo acordares, não é? Tipo é. A cena do e O White Pill é o quê? tu tens o black pill que é ser super pessimista e achar que o mundo tá, vai acabar um, um fatalista Olha, é o contrário black pill é a nossa, dos portugueses. é o black pill e o white pill é o contrário é ser otimista okay. e, e não uh, é, e não uh, derrotista naquilo que achas que é a concepção do isso, futuro isso. então uma das últimas páginas do livro acho que é até é a última mesmo ele diz assim União Soviética, eu até eu me preciso fazer um vídeo sobre isso acho que vou fazer, só ler a última página só para falar do livro um bocadinho sim, sim. a última página diz, a União Soviética foi da maior potência uh, de uma das maiores potências uh, mundiais um projeto que, que diziam inevitável e permanente para sempre e em 10 anos desapareceu Puxa. em 10 anos desapareceu, sim. foi tipo um, um baralho de cartas primeiro uh, foi uh, tiveste Chernobyl também em 85. sim, sim, foi mas depois, logo a seguir a isso foi um Berlim Polónia, Hungria, é, foi por aí a fora tempo. Arménia, Georgia, foi por aí fora foi um Até baralho de cartas caiu tudo. caiu tudo caiu tudo ele disse, essas pessoas querem nos fazer acreditar que eles são permanentes no governo, que eles são permanentes no poder que vão fazer tudo para ali continuar que é o que nós vivemos hoje aqui em Portugal, com o PS controla todas as instituições, ou grande parte delas uh, mas nós e querem nos fazer acreditar que por causa disso nós devemos desistir mas nem pensar, nós não vamos desistir. Isso é uma razão para nós não. lutarmos ainda mais forte. E o pior é que nos fazem acreditar, do género, bem, eles estão no poder, mas se fossem outros ainda era pior. Isso. Pá, não, nós já Isso batemos exatamente. no fundo. Exatamente. Nós já batemos no fundo, a questão é exatamente. essa. Nós já batemos no fundo. Pá, e o pior é que, se vocês repararem, o problema não é político, o problema é civilizacional. A malta não pensa, não desperta, no sentido em que, pá, eu olho à minha volta. Os salários aumentam, mas a um ritmo inferior ao ritmo da inflação. Ou seja, no final do dia, eu estou mais pobre. Em termos comparativos, o português comum, o médio, ganha menos, não é ganha menos, mas tem menos poder de compra do que em 2008. Ah, em 2008 eu tinha 9 anos. Hoje em dia sou um homem feito 24. Porra, é. Foi uma das coisas, lembras-te daquela entrevista desastrosa? Eu acho que não há problema dizer isto o Gaspar fez lá na SIC, na primeira vez que foi à SIC. É pá, aquela, que ele foi completamente arrasado lá pela sim, sim. amiga dele da SIC, não. nós nós aqui, já inclusive com o Gaspar pronto. Como é que pronto. ele dirigiu isso, Não, eu acho que ele levou na desportiva. Sim. Ele disse que aquilo sim. até o ajudou mais do que É bom, porque às vezes ah. é uma terapia de choque para para Sim, foi bom pela colagem Sim, no depois, né? No depois ele pôde falar sim, isso. Sim, sim, na sim. hora dá para ver que ele fica claro, extremamente tá. abalado, ah, bem, não, é. mal, Ele é. não esperava. Sim, sim. Ele não, não esperava. Ele estava mesmo empolgado para aquilo, primeira vez dele na televisão jovem do 25 de abril e Isso. tal, ele, tava, ele não esperava aquilo. Isso. E deu para ver porque ele é um gajo com um saída e tal. Ele foi quase que foi tomado ali por pânico, ficou quieto. Isso. Ele nem gosta muito de ver porque mas, ele falou, é... sim, mas eu, eu ali no, no caso, eu hoje pensei, no lugar dele, o que é que eu fazia? Eu pensei nisso, mas eu, eu era muito mais agressivo do que ele. Eu. eu era muito mais agressivo. Mas eu do que eu fui apanhado, mas tu provavelmente já estavas a contar. Sim, não, eu vou sempre a contar que eles vão é. para ali para para mandar uma bomba. Ele não estava ele a foi, ele, ele foi sem contar, contar isso. Ah, foi o não erro não dele. Não pode fazer isso. Não é isso. Foi o erro eu dele. Não pode fazer isso. Conselho não. amigo mesmo. Pá, tipo, não, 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 não Acho não que ele hoje já percebe isso. Já percebe isto. Mas houve uma altura em particular que me fez lembrar muito o que tu acabaste de dizer. Em que, ela, em que ela o ataca, porque ela praticamente não deixava de falar. É atenção, o Gaspar pronto, ali foi, foi muito cebolada, mas ela entrou, não, não foi imparcial. Ela foi, não, não, não. Altamente, imparcial. foi altamente, ó, altamente e mal educada, isso, mal educada, isso, né? exatamente Ela até dá palco depois ao gajo do PS. A dizer, claro. O que é que claro. tinha a dizer sobre esta parvalheira que o seu? Exato. Não, <laughs> não, mas é desta forma. Mas mas foi, foi, quase. Exatamente, foi, quase, foi exatamente. Foi isso, né? foi exatamente. Exatamente. É. Uh -huh. Ela houve lá uma altura em que, como contraponto a qualquer coisa que ele tinha dito, ela assim: Mas o Gaspar não vive melhor que o seu pai? O Gaspar não vive melhor que o seu avô? O que ele devia ter dito era Não, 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 mas nem mesmo que ele dissesse sim Porque efetivamente nós vivemos em algumas questões económicas E a nível de qualidade de vida melhor que os nossos pais Mas o que ele, a resposta certa para essa altura era Sim, mas eu quero garantir que os meus filhos também vivem melhor do que eu isso por este andar não vai acontecer E eu respondia não Vai ser não. a primeira geração a viver pior que a anterior A nossa geração vive pior que os nossos pais A minha, porque eu sou um bocado mais novo a nível, Mas estás a dizer a nível da oportunidade económica? Sim eu vejo pela malta que saiu da faculdade ganham menos. Maior dificuldade em fazer casa, comprar casa, é? até carros. Epá, eu tenho amigos meus, mestrados e não sei o que mais, licenciaturas, saem a ganhar 900 euros, 1000 euros. Ah, e, é verdade, em Portugal não compras casa, tens que sair. E, e na altura do meu pai, o meu pai diz-me: vocês saem hoje em dia a ganhar, meus amigos licenciados e mestrados e não sei o ganhavam mais. E não era em termos relativos, eram em termos absolutos. Uhum. Ou seja, na conversão para contos. Na altura em escudos, ganhavam até mais do que alguns licenciados e mestrados hoje Caramba. em dia. Há 30 anos atrás, quando o meu pai entrou no mercado de trabalho. Isto já está a chegar ao nível em que eu... pouco eu tenho 24 é. Sim. e já se nota aqui uma diferença. A geração dos meus pais, pais. Eu, eu tenho uma comparação também, pronto. O facto de ter crescido no interior do país, no norte, não é? Sim. O pai partilhava uma sardinha com cinco irmãos, estás a perceber? A minha então... avó também, na Serra da Estrela. Então, sim. Eu, eu não consigo dizer que vive, melhor como, que vive pior que o meu pai, definitivamente. Que, que, eu, que, que a minha avó não te posso dizer isso, é isso. mas que o meu pai, se calhar, e que a minha mãe Não, é Digo... tá, mas eu percebo o perfeito. E sim. faz sentido? Sim. Faz sentido. Sim, sim, porque... Porque... Mas nós estamos a caminhar para de forma geral, sim, sim, sim. global, as próximas gerações viver Porquê? melhor. É que idade o teu pai? O meu pai tem 55, 56. 56. 56. O meu pai tem 54, mas. Agora 56. Tem 54, mas... agora 56. O meu pai tem 54, tem mais 30 que eu. Mas é curioso porque. Mas também planetes, depende da zona do país. Depende da zona pai. do país, estás a é. ver? E, e, mas o meu pai veio de uma Mo, zona. O meu pai não tem licenciatura, é, é de uma. É de uma. Sim. É de uma, uma, uma O é é meu pai, pai é... foi O meu pai foi. A primeira vez que foi trabalhar tinha 13 anos. Pois o meu pai. meu pai começou a lombar caixas de fruta na mercearia da minha avó, 10 também. 13 anos. Ele, é. estudo, ele fez até o 12, tudo a estudar à noite, depois do trabalho. Sim. E foi depois fez direito, tarde. já. Já com eu, pai com. Mais de 10 anos já era tempo. adolescente ele estava a fazer direito Nunca chegou a acabar Porque pode imaginar sim, sim, que uma pessoa Trabalhar e estudar já é difícil Ser empreendedor e estudar E pá, com família e com filhos e com é, é, um tipo Não, possível. é, é, é deixado Então ele acabou por depois só. no, no, no enverdar eu, eu, eu era pá, trabalhador de estudante ah. Agora já só estou a terminar a tese, é tranquilo Um gajo vai escrevendo e despachas aquilo quando tiveres que despachar Mas enquanto era trabalhador de estudante lá, Eu andava a mil Porque era... Ah aula de segunda a sexta depois eu tinha treinos trabalhava ao fim de semana a gente pegou um três... pouquinho nessa tua época ainda sim, quando sim, tu sim. vinha no zuga tu não, tu não tinha horário estava peraí que eu estou terminando uma coisa é, um eu... mês aqui pegado é. eu lembro é, é fácil porque, é? porque era imagina porque eu tinha eu colocava vídeo quase todos os dias e tinha aulas de segunda a sexta todos os dias não é, é, é eu, eu lembro eu lembro depois sábado e domingo eu tinha um part time sábado domingo e os feriados todos ou seja eu não tinha fim de semana, nem feriados e tinha que fazer vídeos para o YouTube mais treinos porque eu treino e não sei que como vocês sabem então o que é que acontecia? Às vezes eu, ao fim de semana, eu entrava às 9 da manhã, então tinha que acordar para ir às 5 e meia para gravar o vídeo, para depois, porque o vídeo a melhor hora para sair é às seis e tal, estás a ver, mais ou menos. Eu prefiro uh -huh. meter me los a essa hora. Então eu acordava às 5 e meia, banda de sonolento e não sei o quê. E, há, e há, há vídeos, por exemplo, que eu tenho bem que eu estou com uma pedra de som. <laughs> uma pedra de Dá para ver, dá que para quer, ver. um? ver? Eu lembro-me do que eu estou com uma pedra eu de eu som. Botar o... aqui, Aquilo deviam é. ser para aí seis da manhã, sei. uma não cena assim eu, eu acordei, acordava para aí às cinco e tal, escrevi ao vídeo, thumbnail e não sei sabia, ah. porque já vinha cansado o dia anterior, já não aguentava mais, não me queria deitar tarde. Acordava cinco e tal, thumbnail, escrevi aos pontos do vídeo, porque eu não li, não tenho teleponto, então tipo só escrevi claro. aos pontos principais e pronto, ia falando. Um, e depois ia gravar e tal, tomava banho, e, pá, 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 e depois editava aquilo muito rápido. Caso eu não conseguisse editar tudo, levava o PC para o trabalho e na hora do almoço comia rápido e editava o resto, estás a ver? E Bom, depois é se, de se, aí. eu, eu aí, Gonçalo Souza, o fim do Chega. Que esse eu lembro. -me. Esse desse. Esse eu lembro. <laughs> na, é esse Há três era, anos, é três é esse anos atrás. Agora, Porra, é eu lembro-me de ver isto na altura. Yeah. Eu, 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 é esse aí, é esse aí. Tenho-te uma coisa a dizer, o teu guarda-roupa. Ficou melhor. Guardado, dei um dê, melhor. Dei uma upgrade. um upgrade. Test, upgrade eu lembro, já upgrade. te sigo há muito tempo. Olha, não sei se notas, mas aquelas olheiras... País, um paísico, Parece que levou um também. burro. Olha não, a não. A não, mas mete no -me início. Mete no -me início <laughs> e vê -me a voz. Tá <laughs> <laughs> Ele <risos> está com o olho direito assim, eu meio fechado e Espera, é que eu estava calorosas as saudações. Eu tinha dormido para aí 4 horas. Estava... Pois... Acordei eram 5 e tal, deviam ser para aí 6 e 20 da manhã É uma coisa assim do género A malta que estava a ouvir Mete lá isso, mete lá isso Pai, estava tão cansa Não? Pai, estava mesmo Tens ali fechado, ali em cima Ah não, isso é as câmaras esquece Pai, então, a essa altura eu trabalhava Pai, ainda trabalho, mas aí foi Claro. Mas um gajo sabia que tinha que ser, estás a ver? Eu mas tenho como que ser. assim, tu não podes estar ao estado para resolver todos os teus problemas? Como não, sei? porque eu quero é que o estado vá. Pá, como só, se como assim? Era... Porque eu não, não, nunca acreditei nisso. Claro, calorosas saudações. Já estás a ver? ver, está ver. Calorosas Calorosa saudações. Calorosas saudações. Mete lá isso, espera. Dá. É isso? Estava com uma pedra. Sejam é bem-vindos a mais um vídeo. <laughs> oh, <dobrze>. Eu <laughs> tu tá, tá, <laughs> Estava é tudo um de podre! De a Ele estava era para Mas, um mas, mas, mas nota-se assim. assim Pô, as porra, olha para os olhos. Nem mexe os olhos. Estava tão cansado, estava tão cansado. Pá, e depois disto, ainda fui trabalhar, mas uh, fui trabalhar das nove às seis, sete da tarde. E depois ainda ia treinar. Depois de lá ia dormir. Fogo, mas foi uma altura. Mas eu pensava: não, pá, tem que ser, tem que ser. E digo-te mais: na altura em que fui despedido, uh, eu fui estúpido na altura, pá, porque eu fui burro. Pá, juro-te, porque eu podia ter uh, direito ao fundo de desemprego na uh -huh. altura que Eu fui despedido na altura do Covid Porque as empresas todas ficaram sim, sim, não sim, aqui. Sim, sim. Fui despedido embora tenha sido recontratado Dois meses depois Em que era a única pessoa no, no escritório Então porque não, não havia dinheiro para mais Estás a ver? Então tinham que lá ter algum Então meteram-me a mim na, nos fins de semana e feriados Porque eu comecei a trabalhar num call center De, de site de apostas uh, E pá, eu lembro-me perfeitamente Quando fui despedido tinha direito ao subsídio de desemprego Mas só descobri tipo um mês e tal depois Mas como eu tinha tantas horas extras feitas uh -huh. Recebi tipo mais três salários estás a ver na boa então eles foram pagando disseram olha a gente paga-te para não ser tudo de uma vez pagamos te aquilo que fui despedido para em março abril quando a pandemia veio e foram pagando e fui pagaram em abril e maio e junho Quase se trabalhado a pandemia e, exatamente e o que é que acontece o que é que aconteceu na altura eu podia ainda ter direito ao fundo de desemprego só que pensei oh, isto também a vida está difícil para toda a gente não não vou estar a saber carregar fui um ganhador de podia ter <laughs> fechado o, o estado e não fechei estás a ver <laughs> curiosamente em maio, depois ligam-me a dizer: olha, isto já está melhor, vamos recontratar-te. Eu, ok, na boa, vamos voltar. Então eu, eu recebi ainda dois salários. De tantas Ola? horas extras que eu fazia, recebi o primeiro salário quando voltei e ainda salários de horas extras anteriores. Naquele tá. vídeo dá yeah. para ver o, o quanto de horas extras eu fazia. Estava yeah. yeah, <laughs> muito cansado. Calorosas <laughs> saudações. <Calerosas risos> saudações. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estava muito cansado. Meu irmão. Coitado, muita pô, cansado. Caro, caramba. Tem, tem o marco que hoje tem é por causa disso. O que é que acorda às 5h30 da manhã? É, para carregar Sim. no Costa, não é verdade? Yeah. Não... Yeah. Exatamente. O horário era 5h30 da manhã, estás a ver? Depois, uh, ia logo, deitava-me na. Deita, eu trabalho deitado, gosto mais do que estar sentado. Uh -huh. Mas começava logo, PC a escrever, vídeo, tamanho, informação, não sei o quê. 6h45 no máximo tinha que estar pronto, e eu na altura não tinha carro, isto foi há 4 anos, estás claro. a ver? Uh, portanto, tinha que apanhar transportes públicos, tinha que estar a sair de casa às 8h ou às 7h50, porque transportes públicos onde eu, onde, onde eu habitava era um bocado complicado. Então, pronto, demorava uma hora a chegar ao trabalho. O que é que acontecia? 5h30 acordava. 6h45 o trabalho de vídeo tinha que estar feito, uh, tomava banho e vestia-me em 15 minutos, 7 horas da manhã, e depois gravava 7h30 e... 7, 7 e, e depois das 7h30 às 8 enquanto comia qualquer coisa, estava ali a trabalhar. Estás a ver? Naquela meia hora. Eu via que chegava ali às 7h45, se não conseguisse acabar a edição, levava ao PC, que era o que acontecia a maior parte das vezes, ia apanhar o autocarro, depois o metro, ou então autocarro, comboio, depois metro, e depois ia trabalhar. Trabalhava das nove ou nove nove, nove, nove nove, e meia, não sei o que quer dizer, que entrava e depois ia para a hora do almoço, para ir à uma da Evitaram tarde, editar o vídeo na primeira meia hora e comia depois em 15 minutos e voltava. Yeah, é. E trabalhava até às seis ou sete da tarde. Isso a malta yeah. não sabe. Não Tem Malta sabe, hoje Eu hoje nunca vê... contei isto, Não, por é, não, já, não mas, mas é fixe porque yeah. que a malta vê hoje e fala, pô, uma fi... fácil, né? Uma... É, fácil. Ele faz uma live yeah. e já a malta é, tá vai a dar feita. superchat yeah. e vi... visualizações. Yeah. Yeah. E tipo o trabalho todo está por trás, por exemplo, as malta às vezes, live sobre o Costa, há bocado falava da entrevista que ele deu sobre o Orçamento de Estado. O Orçamento de Estado foi publicado no próprio dia. Eu, para estar preparado para falar do Orçamento Putz, de Estado, eu, eu tenho que ler pelo menos no mínimo umas 10 a 20 páginas ah, no próprio mim, dia, é. Sim. não é? Para eu saber do que é que estou a falar. Portanto, logo aí é um trabalho de preparação que eu tenho que fazer na hora. Ah, se for uma REACT ou um debate, pronto, é um dia, mas é muito raro, estás ah a ver? Isso é mais para descomprimir. Agora, 80% das lives ou 80% dos vídeos, eu tenho que me informar antes, se não esquece e estudar. eu sei que tu não tu agora tens mais tempo, mas também tu ocupa-lo rapidamente, porque eu não me esqueço do que tu disseste aqui, da última vez que falámos, que tu disseste assim, eu tenho andado a escrever pelo menos uma página por dia. Eu não me e agora ele é de para por umas coisas, não, não agora esquece, ele é esquece. muito atento para outras, Marquinhos. Eu, outro. Esquece, não não é eu vou, vou dizer o que é que eu tenho, o que é que eu ando a fazer Eu agora. não quero forçar a nada, só queria lembrar é. as pessoas. Sim, sim, sim. sim. Posso, posso dizer-te que tenho o meu primeiro canal, tenho o segundo canal, tenho a empresa de merch, que me dá bastante trabalho. Falar nisso é? depois de e depois a gente tinha falar dessas. Vão sair novos produtos, não vão sair, não vão sair já. Porque vocês todos só recebem o subsídio de Natal em novembro. <risos> <risos> então, ganho <laughs> é no marketing. Né? Claro. É. É. Portanto, daqui a umas semaninhas eu já tenho os produtos todos, não se preocupem. Portanto, estou só à espera para lançar a publicidade, também já está a ser feita. Uh, tenho a empresa de Martes, tenho o primeiro canal, tenho o segundo canal uh, e depois uh, estou a trabalhar num projeto de folhas, exatamente. exatamente. Uma página por dia, ou tanto que seja uma página por dia para ser lançado também, e também estou a trabalhar no Resist que é uma plataforma nova. Enfim, vamos ver no que é que, no que, é que dá, que ele está muito embrionário ainda. Uh -huh. uh, terminar a tese também, uh, e, e outra coisa que eu também quero fazer, mas isso aí não posso revelar, mas, mas será, será interessante. Relacionado também com a Cultivens, que é a empresa de marketing. Bom, né? top, ah, top, está, top, top, uh, top. Portanto, sim. Olha, Olha, a, a, tá, a Larissa, deixa, não, e só deixa. para a Larissa que a Larissa diz, oh, Gonçalo, Larissa Evangelista diz, Gonçalo evoluiu muito no na autoimagem, um ótimo corte de cabelo, boas roupas que passam credibilidade, se formou e está no mestrado. Porra, grande sim. homem, deixa isso tudo e aos tudo 24 anos. Obrigado, Larissa. É eu, eu sei que sou marroquino, mas até fico vermelho. Até fico, até fico vermelho. Obrigado, minha querida. Um grande beijinho para ti. Não, porque roupa pra essa credibilidade. Deixa-me só, deixa só traduzir o que ela disse de outra maneira. Tu costumavas ser um, um senhabrego, um, é, isso eu, é, é o que ela está a dizer um pedido. Eras <laughs> um pedinte e hoje em dia tá, que tens algum nível. É óbvio que não é isso que ela está a dizer. Ela é, é está a dizer que o que é melhor pode ficar muito melhor ainda. É o que é. ela está a dizer é: mostraste <laughs> potencial e aproveitaste-te. É. Obrigado, Larissa. Um beijinho. Muito Olha, o Marco que está muito ativo. Marco, um grande abraço, pá, a sério. Eu até estou a ficar. Uh sem palavras. Obrigado pelo apoio todo. Grande Marco. Pai, e é ele introduziu melhor. aqui o tema do já que estamos a falar do Javier, de do facto ele querer deitar abaixo o banco central uh, argentino que já devia ter sido deitado abaixo há muito tempo. Inclusive o Carlos Novaes esteve aqui e disse que fez essa piada quando lá foi à Argentina a dizer olha aquilo podia ir abaixo. Ele teve com o Não, ele teve, teve na Argentina. Eu acho que não teve com ah, o okay, OK. mas ele teve lá e ele disse ao, ao guia turístico que o Banco Central lá da Argentina podia ah, é. ser deitado abaixo. O gajo baixo. foi ah, okay. apresentar sim, o... Sim, sim. Ele disse, aqui é o Banco Central da Argentina. Ele pô, você podia ir abaixo. É quase lá Casa <laughs> já ah, da Argentina. Ah, é. E já que estamos a falar dele, estamos a falar de uma pessoa que não quer fazer pactos com comunistas, estamos a falar de uma pessoa que diz, que, efetivamente, que nem quer fazer pactos com Lula. Não, não, não. não, não, não. E é país vizinho. Já falou? O Marco trouxe aqui o tema do Eurodigital, que é muito recente, que acabou de o sair vídeo. agora ao vídeo. Viu o vídeo da Ursula von der Leyen? Ela é a dizer... Oh! Mas os europeus vão ter a possibilidade de escolher Sim. se querem dinheiro vivo ou dinheiro digital. Balelos. Balelos. Isto é só uma fase inicial. A partir claro. do momento em que haja uma quantidade considerável de pessoas a consumir euro digital, vai-se acabar a longo prazo. É como aos carros fósseis. Até porque quem é que tem o poder de imprimir o ouro físico? O, o, o ouro físico. O, o euro, euro físico. O, o, o Banco Central Europeu. Claro. Portanto, logo aí estamos que escolha. Que escolha. Eles, eles é que controlam o estoque. Yeah. escolha. Yeah. 90% yeah. do dinheiro já é digital. Sim. E repara, nem é adaptada à realidade portuguesa. Eu, eu digo-te uma coisa. Eu não sou. Como é que eu tenho de dizer isto? Eu não vou dizer que sou a favor do fim do euro. Agora, o euro, genericamente falando, trouxe-nos mais problemas do que vantagens. Claro. Principalmente a longo prazo. A longo prazo. Em, nos últimos 20 anos, o que eu vejo é uma estagnação do país e certamente está relacionado com a questão monetária e financeira relativa ao euro. Depois, o que eu vejo também é que já tivemos uma crise económica derivada da questão do excesso de dívida pública proveniente de quê? Da nossa moeda, porque as instituições financeiras emprestaram-nos quantidades monetárias similares ou de uma forma semelhante à Alemanha e à França. Porquê? Porque pensaram, bem, eles estão na mesma zona económica e monetária, portanto, o comportamento económico e monetário será o mesmo. Uhum. Claro que não, porque as economias são diferentes, apesar de tudo. E, portanto, o nosso comportamento de pagamento de dívida foi diferente. A acumulação foi maior e o descontrole também. Por isso é que a Espanha, a Itália, a Portugal e a Irlanda foram ao ar. A Irlanda Exatamente. saiu porque adaptou uma postura liberal de mercado, ou libertária quase, se quiser. Quase, libertar, quase não. libertária. No que diz respeito, pelo menos, às empresas. Às empresas, ah. sim. Mas mesmo até no rendimento, sim, só sim, tem uma sim, taxa dupla de Exatamente. Portanto, mesmo até aí, nós não. Continuamos na cepa torta. E muito se deve também à questão do euro. Já para não falar que se eu, por exemplo, quiser potencializar a economia interna, como se fez, por exemplo, no pós-25 de abril, a desvalorizar a moeda, não estou a dizer que se deve fazer, mas sim, sim, se eventualmente sim, sim. for necessário, eu não o posso fazer. Porque o Banco Central Europeu não vai dizer, eu vou desvalorizar a moeda porque os portugueses que são só 10 milhões no espaço Schengen, que são 450, querem que se desvalorize. Isso não vai acontecer. Não é? Logo aí temos um problema do caralho. É Nós lixamos complicada. a economia toda. Sabes que, por exemplo, nas, nas crises antes da grande crise. A uh, é de 29 ou a de 2008? A é de 29, sim. 29, ali no começo dos anos 30. Sim, sim. Uh, na crise antes à, à Segunda Guerra Mundial. Era muito comum durante crises económicas, por exemplo, nós tivemos uma grande crise nos anos 20, até está escrito no livro do Carlos Novais, em que ele fala sobre o ataque à, à ele fala sobre a escola austríaca e o ataque à escola de, do, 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 do se bem que, Não sei se posso chamar isso uma escola, mas pronto, esta, esta demagogia do, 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 do keynesianismo Ele não fala é uma escola, eu não considero. Não, aquilo, é, uma aquilo, aquilo é, foi uma encomenda. Feita é. a um gajo influente na altura para justificar intervencionismo estatal. Exatamente. Pronto, foi o que exatamente. foi. Mas, no entanto, isso é que é designado hoje como economia. A minha irmã está a tirar a economia. Ah, pois é, tu tinhas dito. Ela acabou agora o terceiro ano. Sim. E eu pergunto-lhe quem é a Carlo Manger e ela não sabe. não sabe. Não sabe? Não sabe? Ela sim, agora já sabe. Eu conheço a irmã dela. Mas ficou que ela... teve que ensinar quem é, <laughs> quem é? <laughs> oh, oh, oh. Estamos a falar de. Queres um exemplo mais, mais absurdo? Quem era o grande sim. rival de Keynes? Hayek. Uh, Nobel Laureate em 74. Ela praticamente não ouve falar da okay, okay. A única altura em que ela ouve falar da na, na, na Faculdade de Economia é dizer que ele era o grande rival de, de Keynes, mas Keynes está correto. Mas que, eu, que é que eles, por exemplo, eu tive economia no secundário, uh -huh. acho, tipo, à faculdade, mas a questão é quem é que eles dão em economia? Não, não, não sei, ou seja, eu lembro-me de falar, já não lembro tudo, mas lembro-me Adam Smith, Locke, sim, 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 sim. Uh, Keynes, obviamente, yes. David Ricardo. Uh, Marx genericamente, uh, mas pouco mais. Sim, sim. Pouco sim mais. Se pudermos considerar Marx a economia, mas sim, eu percebo que é assim. É, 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 é ótimo aprendermos sobre Marx, porque por também percebo que está errado. Não é? Mas mesmo assim, havia, por exemplo, o David Ricardo, que não é dos mais mainstream, mesmo não. assim falava-se pouco. Falava-se, quanto muito na teoria das vantagens relativas e absolutas isso, do Adam isso, Smith, isso, isso. Que, comparativamente, mas pouco mais, pouco mais do que isso. Pô, né, mas estamos a falar do, do pai da utilidade marginal. Sim, meu? sim. sim, amor sim. Deus. ela nem sequer ouviu falar do nome dele. Estamos a falar é. da Hayek, que era o, o rival intelectual de Keynes, o verdadeiro economista, que ganhou o Nobel em 74. Sim. E, e ela ouve falar dele só porque era rival de Keynes. Ah, pá, amor sim, Deus. sim, sim, sim. É absurdo. Mas eu estava-te a dizer o ponto, nós perdemos aqui ah, mais sim, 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 Antes dessa grande crise de, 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 dos anos 30, que durou anos e anos e anos e anos, e anos com desemprego acima dos 12% até 39. Um absurdo, porque quanto mais se intervia, até o ministro na altura, o ministro da economia, assumiu e disse: Eu não percebo o que é que está a passar, diz ele. Mas, mas não quanto mais assumir. intervenho, nós estamos a pagar, a intervir, a gastar, nunca tivemos tanto gasto e o desemprego não baixa. Claro. O desemprego não baixa. Sempre assim, mas começou em 12%, chegou a 39%, passado 9 anos, 9 anos de intervenção, a tentar acabar com a economia, a, a acabar com a crise, e estava nos 15%. Absurdo, absurdo. É. E... Hoje é vendida a narrativa de que foi curada a crise dos anos 30 com intervenções Estado. Quando a única coisa que, que a intervenção dos anos 30 do Estado fez foi prolongar a crise. É a mesma coisa que a questão do salário mínimo. E do sei que a gente falava há bocado. Claro. É exatamente a mesma coisa. Exatamente. Exato. E antes, dessa, antes dessas crises, era muito comum, por exemplo, os salários diminuírem. Uhum. Completamente comum. Sim, sim, sim. Quem sabe da economia sabe isto. É verdade. Era muito comum, ao longo de uma crise, por exemplo, entramos em crise, o teu salário diminui. Exato. Isso era a melhor coisa que podia acontecer, porque além de procura oferta, combater o um desemprego ter, com menores salários, incrível. E não tinhas que ter, por exemplo, as taxas de juros obrigacionistas como tens agora, claro. para obrigar de forma indireta aquilo que era feito de forma Exatamente. indireta, que era a redução de salários e uma subsequente redução de consumo. Exatamente. Porque as taxas de juros elevadas é para quê? É para diminuir o consumo, para diminuir o ritmo da inflação a longo prazo. Aí não acontecia diretamente. Isto é uma forma de enganar o pessoal. É Exatamente. literalmente isso. É literalmente isso. É uma massagem ao eco. Exatamente, é isso mesmo. Tu, pós a Primeira Guerra Mundial, ali nos inícios dos anos 20, que hoje são classificados como os loucos anos 20, não é? uh, tu tiveste uma grande crise, na mesma proporção a nível de impacto inicial que a Grande, a grande Depressão Americana. E sabes o que é que o Estado fez nessa altura? Okay. Por, por um conjunto de circunstâncias geopolíticas? Nada. E sabes quanto tempo aquilo se resolve, demorou a resolver? Meses. Como assim, na, na crise de 29? Não, não, na crise anterior, que tu nunca ouviste falar, porque ela se resolveu automaticamente sozinha, apesar do impacto inicial ter sido tão agressivo como Mas na qual, crise de 29. Qual foi a crise? Foi a crise em, em 21. Em 21 tiveste uma crise que ninguém, ninguém sabe. Que pois, e ilucida-me. Cultiva olha, cultiva-me nessa. Porque esse. nesse período, nesse período tu tinhas não só o presidente dos Estados Unidos, como uma, um, um conjunto de geopolítico. Uh, na, naquele contexto e ainda era o Drew Wilson sim, sim, sim. Era, é? e, e o que é que acontecia naquele momento naquele momento pós primeira guerra mundial estavam ali muitas condições uh, ainda a ser arrefecidas e como tal e a, a League of Nations tinha sido criada em 19 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19 exato e, e, e como tal várias condições foram criadas para não haver um intervencionismo porque estavam distritos com muitas outras coisas okay. e como tal e até porque houve promessas de outras coisas que impediram gastos mais públicos depois dos grandes gastos com a guerra, etc. etc. Como tal, pouco se fez e pouco se interviu em 2021, nessa, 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 nessa crise. E não aquilo resolveu-se automaticamente, sozinho. Fantástico. Os preços o reagiram. Mercado, o mercado é os lindo. preços reagiram e baixaram, deflação, os salários baixaram, a competitividade aumentou, o salário, depois o desemprego, o desemprego diminuiu com baixa de salários, e de repente, passado 7, 8 meses, estava tudo igual. Exato. Tudo igual. Exato. Mas é o que vai acontecer. Só que hoje em dia tens as taxas de juros a serem reguladas pelos bancos centrais só para não dizerem diretamente às pessoas, à caça do voto, olha, vais ter que consumir menos. É isso. Vais ter menos rendimento disponível Exatamente. Essa é Tu tens que ler nem que seja só a introdução que o, que Carlos, ler, que que o Carlos Guimarães Pinto fez no livro do Carlos Nová. Tem que ver, tem que ver. Ele tem uma introdução, para é, três páginas. E ele começa com, uma, começa com uma parte incrível que eu adorei que é ele dá contexto histórico e ele diz: faz agora cerca de dois Sim. mil anos. Que o Hipócrates, o médico, não é? uhum. uh, começou a, a, a criar aquilo que hoje conhecemos como medicina moderna. Não é? E imaginem só o tempo todo que demorou para chegarmos agora com métodos médicos eficazes. Yeah. Porque so. até há 200 anos atrás sim, a medicina sim, sim, sim. matava tanta gente como a salvava. É verdade, é verdade. E ele diz assim: faz, fez em 2016, ou algo assim, 200 e poucos anos, 250, cada Adam que escreveu a Riqueza das Nações. Yeah. Por isso, agora pensem. Nós estamos. A economia está o equivalente à medicina ainda antes do período de Cristo. Exatamente. Estás a perceber? Exatamente. Ou seja, ele dá uma referência. Sim, e depois, sim, no fim, sim. ele diz: é muito, assim, é muito de está correto. Porra. Yeah. E, e, o gajo é muito bom. O sim, é muito sim. Bom. sim. Ou seja, com um gajo desse nos chega, esquece. O Carlos Guimarães Pinto, eu já disse Não tenho problema. Eu já disse antes. Um dos meus ídolos pessoais. A cidade é incrível. O, o Carlos Guimarães Pinto era alguém que, se o, o Ministério da Economia tivesse entregue ao Carlos Guimarães Pinto, eu dizia: não há problema nenhum. Sinto-me -se completamente seguro. Mas é incrível. A escolha intelectualmente é muito, muito bom. E ele acaba a introdução dele a dizer assim: de uma forma muito rápida, desculpa. Vou, não, tô, não, não, tô, tô, não. Tô, não Estou não, aprendendo o, aqui. Estou me cultivando. Ela exatamente, assim, é, exatamente. É muito difícil nós vendermos, a, apesar de. Caso após caso, exemplo após exemplo, mostrar que o não intervencionismo é a resposta certa para a economia, é muito difícil tu convencer os economistas disso. Porque senão, o que é que eles vão fazer? E políticos? O que é que eles vão fazer? Quem é que dizia aquela Qual é o papel deles? Quem é que dizia aquela frase que um, os recursos são escassos e as necessidades ilimitadas, e isso para um economista é a primeira coisa a ser entendida, mas para um político, a primeira regra é perceber que a primeira regra da economia não pode ser cumprida. Ora. Quem é que dizia isso? Eu, eu sei já ouvi essa é. frase, também já não me lembro. Mas não sei quem é. Mas é, é o BAB, ou seja, quando os políticos ou o António Costa ou qualquer um, estás a ver, vem dizer: Ah, eu vou prometer isto, mas vais prometer como? Porque o principal fundamento da existência da economia é que os recursos são escassos e as necessidades que os humanos têm são limitadas. Portanto, significa que os, o governo em si só conseguirá resolver efetivamente todos ou a maior parte do problema das pessoas no dia em que a economia deixar de existir. Porque a economia é a ciência das escolhas. Eu tenho que fazer um custo de oportunidade Exatamente. entre determinados recursos porque eles são escassos e as minhas necessidades são ilimitadas até ao fim da minha vida. Exatamente, é isso mesmo. E isto É o BAB. Agora, isso. a classe política não o vai dizer. Por, por, por isso é que Eu tu não devia dizer... estar a dizer isto. -se a dizer? Eu não devia <laughs> estar a dizer isto. <laughs> Mas o, o, por isso é que, por exemplo, na altura, a Escola Austríaca foi o principal. Hum opositor a Marx e a Engels na sim, altura foram os primeiros, sim. primeiros, primeiros muito logo. antes de sim, a Malta sim, começar sim. a atacar depois e uh, o próprio Mises foi até hoje aquele que escreveu o Human Action e tudo, não é? Uma das maiores Bíblias Económicas onde ele uh, foi o primeiro a atacar uh, Marx a dizer o socialismo nem sequer consegue setar preços. É impossível setar preços. Sim, sim, sim. Quanto é mais verdade. vocês quererem a, yeah. tipo, defender aquilo que vocês determinam como economia científica, modelo é? científico o, o PCP, ainda defende controle de preços, limitação. Acho nem tem... eles defendem isto, porque, porque eles sim. adoram o mercado imobiliário, por exemplo. Tipo, o, o, o Robles, o Bloco de Esquerda, por exemplo, não era? <laughs> tu viste o Carlos Guimarães Pinto a falar, a falar para eles? Não, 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 não tu viste vi, não, não, assim, vi, não vi. Em que ele não vi, diz assim: vi, vi. o PCP já fez mais pelo mercado imobiliário português. Do que o nosso ah, primeiro-ministro tem várias Carlos. propriedades. Ele eles... deu um exemplo, ele disse, em, uh, eu já não me lembro agora das datas, mas ele disse, eu acho que em 75, foi em 75 provavelmente, ele disse: em 75, o PCP apropriou-se de um edifício e designou-o como, como sua sede partidária na, na sua antiga sede em Aveiro. Depois, houve uma altura em que era preciso fazer obras naquele edifício, nos anos 90, ou no início deste milénio. E o PCP disse nem pensar, nós não podemos abdicar disto, que isto é património histórico do PCP. O património histórico do PCP. No entanto, é muito bom. há poucos anos, o é que é, é que, que o PCP decidiu fazer? Demolir completamente aquilo que até há pouco tempo era um património histórico, fazer um prédio de múltiplos andares e, para tudo, arrendar a vender acima de meio milhão de euros. Opa! Tem um vídeo do Carlos Guimarães Pinto no tem, Parlamento. Tirar-se sua à cara. Não se viu disso. Tirar-se cara. Não, cara. mas o Carlos é muito. Ele até gozou com eles a dizer que é o novo Remarques. Remarco, é o é, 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 Remarques, Sim, sim, sim. sim. Ó, o Diniz Cotrim aqui no, na, na cena da Escola austríaca, austríaca ele diz: Ó. Zuga TV, muito se fala na Escola Austríaca de Economia, mas nada da educação jesuíta portuguesa. Muitas coisas estudadas na Escola Austríaca. Já em Portugal era o pão de cada dia na altura de Dom Manuel. Sem dúvida, sem dúvida, verdade, é sem certo. dúvida, sem oh. dúvida. Porque nós nos podemos esquecer. De... Vais recortar o Diniz. Vais recortar o Denis? O Denis. Pô, eu não sou. É ele, não... Tem... ele tem que vir aqui. Este podcast. É, é não. Porra, o Denis é muito inteligente. Porra? Tu é, tens 16 anos. Eu acho que ele tem 16 anos. Denis confirma. Quantas à a idade de Estamos Eu acho que ele tem 16, assustados 17. com você. Ele é muito inteligente. É um monstro. É um muito é bom. Bom. Sim é. É, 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 é. um monstro. É. Na, e nota-se que ele é estudado no que diz respeito à questão é, monárquica. É, e, sim, ele é muito, como é que eu ia dizer, na parte tradicionalista de Portugal. Uh -huh, uh -huh. Ele nota-se que perdeu, queimou muita a pestana já. Porra. Nota-se, nota-se Os exemplos que ele está aí a dar, e ele é claramente fado de Dom Manuel. É, é a segunda vez que ele o claramente, claramente, claramente. Educação jesuíta é, então. nós temos quase mil anos de história, não é? Nós não nos podemos cansar é, dele. Neste momento, daqui 800 e. Quase a fazer 700, 800, não é? quase a fazer 900, daqui nada e 80, temos... 880, 880 anos. É, 880, 880 anos de história. E para aproveitar, aproveitar que agora tá falando de Portugal, eu tenho vi, visto uns vídeos, acho que ficou até moda, de, de youtubers brasileiros falando da tecnologia que eram as caravelas ah, inventadas é um botão, pelos é... portugueses. Por isso que vocês desbravaram é? o mundo por conta disso, Sim, né? porque eram extremamente ágeis, mas muito resistentes e conseguiam navegar muito facilmente pela sua pequena dimensão. E isso era o que diferenciava. Exatamente. Porque ninguém tinha dobrado o cabo da Boa Esperança até 1488, ali na zona da África do Sul, e nós fomos o primeiro a fazê-lo, os primeiros a fazê-lo, na forma de fazermos o caminho marítimo até, até, à Índia. até a Índia. Fomos os primeiros. Isso é um motivo de orgulho para O que brutal. é que essa galera lá de trás, ainda de 1400, 1500, se pudesse ver hoje Portugal, o que é que estava falando, Gonçalo? Virava-se para este povo e dizia: vocês são todos uma cambada de uns merdas. Nós andámos aqui a conquistar. No... Meio mundo e Porra, vocês nem manda no vosso governo. Nem é. manda no vosso, <laughs> governo. É isso, nem o vosso Nós, governo. Nem manda no vosso governo. Nós mandávamos no mundo inteiro e vocês nem no governo mandam. Ah, incrível. Ignóveis. Era o diziam, honestamente. E se dissessem isso, eu dizia: não, vocês têm a razão. Olha, já que temos malta da Madeira a ver-nos, eu descobri que a Madeira, a Madeira chama-se Madeira, por, por causa das suas grandes árvores de, ah, de sim, porta, sim, sim, sim eu descobri quando lá estive, fun fact, que foi graças à Madeira e à Madeira da Madeira. Que Portugal conseguiu... conseguiu as coisas para as caravelas. É verdade. Aqueles grandes mastros Isso, que eram necessários sim, sim. para grandes viagens. Era, e era facilmente trabalhável. Era. Ah, sim, sim, sim. Madeiras é muito ricas é. lá. É, mas assim os Açores, por exemplo, também se chamam Açores por causa dos pássaros. Do pássaro, Há é? um pássaro que é o Açor, que era muito comum nos Açores. Não sei se ainda existem acho lá. Acho que sim, acho que sim. Não existem, não? sim, sim. Acho que sim. É. Caramba, é. Porra, pô. Nós vamos parar é. aquele comparsa mesmo. E o Marquinho na, na palestra diz: já já fomos à, à vanguarda. Depende de nós mesmos voltarmos à, à vanguarda mundial. Eu acredito porra. que nós consigamos uh, ter uma perspectiva mais megalómana de Portugal. Acho que Portugal pode voltar a ser grande. Claro que sim. Agora, não depende da classe política, porque as elites portuguesas são fracas. Porra, é isso. Depende das massas. <laughs> é isso, porra. Eu ainda, ainda vou acabar como libertário. Caramba. Caramba. <laughs> ainda vou acabar como libertário. Caramba. Caramba. Adelante, adelante. Mal, tá, tá, aqui a falar de Thomas Sowell e tudo, que foi um dos, um dos alunos do Freeman. Ah, olha. Uh, sempre que me perguntam, porque às vezes a malta passa-se e diz, ah, como assim? Vocês lá no Zuga são um bocado mais radicais. Uh, eu, amigo, eu tenho mais ídolos negros do que tu. Diz-me um ídolo negro que tu tens. Mas que isto é as... chamam de radicais que é por racistas. Tá, porque, Conversámos com algumas pessoas que eles, que eles discordam Pali, ou com algumas opiniões que damos. Fiz um brasileiro evangélico ao teu lado. <laughs> não é preciso dizer mais nada. Mas, porra, é um dos maiores ídolos. Um dos maiores ídolos negros que eu tenho né? na área da economia, Thomas Sowell Sim, sim. Inclusive sim. tem grandes livros de introdução económica muito fáceis de ler. Bons. Muito sim, bons sim, mesmo. Sim, sim. Muito bons. Olha, vale, o Diniz confirma. Tem 16, faço 17 a 17 de dezembro. Ah é? Pô, é, é 16 eu anos. Dizer dizer isso. 16 anos? De que zona é nem fala que tu fazia mas eu, é. eu, eu nem Tava lá. com as quase escondidas na, no pavilhão da escola desculpa a minha professora pelo amor de Deus eu não queria saber nada disto Dinis, pá Dinis está por onde? Dinis está por onde? Tá, onde é que zona que é. Norte? Zona, zona Sul de Portugal? é Dinis, diz aí, pá estiver aqui pelo Norte e teu pai, tua, teus pais autorizarem você vir aqui no podcast avisa Caramba. se quiseres, Dinis, olha se eu estiver por aqui dou-te boleia, pá é Tô isso tranquilo. aí, fechado boa grande, Dinis ele disse ah, ele estava a dizer que foi Thomas Sowell que disse isto ah, foi tal uma. Ah, da frase. É bem possível. Então era. É, é bem, é, possível, é bem capaz. É, é bem é capaz. É, é bem possível. É bem capaz. Eu Acredito uh, que tenha sido. Olha, a gaja das causas pergunta aqui para ti, Gonçalo. O que é que é feito o lápis azul? Uh, o lápis azul pergunta. ficou em interregno já há imenso tempo. Em uh, o quê? Em o quê? Interregno. É, pausa. Porra, que palavra bonita, né? Interregno. Quero, em vez de falar que ficou em pausa, como é que ele é. fala? Interregno. Que... Entre entre Isso é uma cena portuguesa? É, ou eu é, sou. Não, é, eu gosto é. muito, muito, entre... muito. Boa, Renato, mas então. Tô, mas tô posso sou dizer eu. umas palavras mais eruditas Por exemplo, ficou numa atividade letárgica, Ou seja, não se mexeu muito. Caramba, pode, ser é, assim. pode, pode ser assim. Pode ser assim. Acho que vou começar a me arrumar melhor para ver se saem umas coisas. dessas É do blazer. É do Blazer, é do tu blazer. bota o Blazer bem. É a blazer. palavra. Eu depois é da classificação do Chega lá no, em Famolicão, fiquei, pronto. Fiquei não, próximo evento. Próximo Pô, evento. O Paulo do Zug, eu pareci um <laughs> sem a Drago. Pelo amor de Deus. Que foda. Eu, eu, tinha, eu, tinha, eu levei a caça. Eu, eu vou dizer isto porque eu não me importo. Não, eu, eu, vou me mostra, eu vou mostrar para a malta. Sim, sim. Eu fui com umas calças beijas que eu não vestia aí. Mas está no vídeo, eu vi no vídeo estava Sim, sim, sim. Mas como tu não viste agora, eu vou te dizer que eu tinha tinta no fundo das calças. E por cima a final das bricolagens Muito em casa. Lindo. Tinha tinta no fundo das calças, assim um bocadinho de tinta branca. E a Sara a no fim veio-me dizer ''Ihomar, porra tinhas tinta nas calças, velho?'' quando estavas a subir lá no palco?'' E eu ''Ah pá, Sarah...'' É Ali é, é é o, é o, o, é o gajo a dormir, o gajo a dormir. Vou mostrar, vou mostrar aqui. Para a partilhar Estava lá o Francisco, by Francisco Cruz. Um grande gajo. Uhum. Gajo que tem uma boa cabeça. Tem, tem sim. Tem, tem que deixar dessas cenas do distributismo. Tirando ah, isso. Quando ele abrir a, tá abri a primeira empresa. É, é isso. Olha aí. aí está. Onde Meu é que está filho. a calça pintada? Parece um camionista. Não ah, mas estavas bonito. Deus. pá. Olha lá. Sim. Parece um gajo do Império Romano. Marco Aurélio. Olha lá. Marca Aurélio. Com aquela barba. Assim, é, é. Né? Olha ali o Ricardo. Olha, aquilo é que aqui é uma barba. Olha para aquilo. Olha. Olha, olha, olha para aquilo. Aquilo é que é um senhor. Ganda Barbão. Tu olhas para aquilo e dizes: Porra, este gajo tem mais testosterona que Gende Gende 20 BEM. pessoas juntas é? é do é? bloco de esquerda. Este aqui, inclusive da esquerda, aqui, estava falando. Não, falando aqui Se, a esquerda, é, esse é o fundador, é fundador não é? O fundador é? do, do Chega em Vila Nova de Famalicão Ah, é? é Exatamente. Tá... Ok, não sabia. Eu até conheço ele, ele te conhece. Sim, sim, conhece, não, não sabia. Mas. Era aquele. Eu, era... eu não sei se sabes, mas ele tem, eles têm tipo uma Uma foto à numa moldura, tipo a, a Lenin e o Partido Comunista é atrás. Estou brincando, estou é. brincando. Estou é. <laughs> <laughs> brincando, estou um brincar. E têm sempre essas flores, pá, que são muito fixe. É, é a, olha, a sogra do Pedro que faz. Sim, é, é sim, sim Incrível, pá. Porque essas são impecáveis. Pô, eu fiquei sem jeito olha a aceitar essas coisas não todas. Não pra, eles oferecem aqui. sempre essas coisinhas sim, aí. Sim, sim. Que eu já tem, incrível, que já tem duas. Olha lá, Muita pessoas pessoas? malta fez E tinha uma boa casa. Estava né? quase cheinho, sim sim, sim. É pessoas. 70 pessoas, né é? É uma boa casa. Olha ali o miúdo, olha ali o Gonçalo. Olha. Eu sei, eu sei, ele está sempre ali é sentado na, luz minha luz luz. na minha palestra. Yeah. É Brutal, pá, foi, foi muito fixe. Fixe. É a calça mais... isso, isso. Mas calça. Não, nada deixa está bem. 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 Calça verde está bem. Não, foi horrível, foi horrível. Calça besteira está bem. Olha quem está ali à esquerda. Olha quem está. Mostra, mostra, mostra. Olha quem está à esquerda. Vamos ver se o Gonçalo conhece. Voltei. Olha quem está. A pessoa que está mais à esquerda. Ah, é o Arthur Guimarães. O Artur é de uma simpatia. Que senhor. É um senhor e tenho-lhe a agradecer. Espera, ah, pera. Já estou já a aparecer? Tá, tá, tá. Já, é pequenininho, aqui, pequenininho. Ah, Já? vi, já vi. Não, mas o Artur Mesquita Guimarães pá, é uma pessoa de cinco estrelas, de um nível brutal, e toda a família dele, filhos, esposa, cinco estrelas. Nós falámos um bocado e até. Eu posso, acho que não, não há problema dizer, ele convidou-me para almoçar em casa dele. Foi uma simpatia é, pá, pô, tremenda, pessoas 5 estrelas. E digo-vos mais: acho que se todas as famílias em Portugal fossem. <silence> o país estava certamente. Nós estávamos aqui a criticar os portugueses como, como criticámos. A Exatamente. Acho que aquilo é uma harmonia e os valores incutidos. Há uma coisa, um respeito, percebes? Isso. Uma coisa... Alto, para quem, para quem tiver perdido, estamos ah, a falar da, da, da família, a quem o Ministério Público queria Exatamente. retirar a guarda dos filhos sim. por eles se absterem a ter a aula de cidadania. Sim, os que chumbaram de ano, apesar de terem 5 e 4, alunos de 4 de, é? de honra, queriam chumbar porque não iam às aulas de cidadania. Aquele, o que estava, aquele senhor que estava a aparecer na imagem é o Artur Mesquita de Guimarães, a uh, quem é o, o Artur Mosquita de Guimarães a é que eu mando um grande abraço. Porra e também senhor, senhor. Eu cumprimento o resto da céu. família, pá, que são cinco estrelas, pá. Os filhos dele, pá, todos eles impecáveis. A mulher, pá, uma coisa fantástica. A gente conheceu ele lá, foi uma honra, foi é, uma honra falar não, com não, ele. É eu é um, não conseguia nem falar nada, eu só é ou, ouvir é um gentleman. É um gentleman. É, um gentleman, é, a, gentleman. é a palavra que, que é melhor verdade, descreve. Verdade. É um ele já anda nisto há tá? muito tempo. Muito, muito. Ele diz que andava nesta luta, 2008. 2008, 2008, 2008, 2008. 2008. Ele contou 2008. uma história toda, desde 2008, que ele já comunicação social e não sei o que não sei mais. E e tu dizes. Olha, tenho uma admiração incrível por, por o seu esforço. E ele disse, não, não, eu não estou a fazer nada mais. Sim, sim, eu estou é a, é um normali a fazer aquilo que é suposto. Para ele aquilo é uma normalidade. Eu estou a fazer aquilo que o meu pai me ensinou, ele é, disse. Exatamente. estou a fazer aquilo exatamente. que o meu pai me ensinou. Foi passado é. por família. Ele, ele, ele contou uma história que o pai dele nasceu no século XIX. É curioso. Caramba. É, porque acho que nasceu em 1890 e muito. Uh -huh. O pai dele foi pai dele aos 50 e muitos anos. Hein? E oh. ele como nasceu em 1950 e tal... Oh, pronto, o pai dele viu... Todos os grandes eventos do século XIX. Zan... É, do, do século 20. Duas guerras mundiais, a queda da monarquia. Sim sim, sim, sim. Como adulto já. É, é, sim, acho Caraca, sim, boa, é. Cara. Acho que é uma é, curiosidade sim. daquelas. viveu, hein? É, é curiosidade daquelas muito interessantes. Olha, deixa eu fazer aqui, que a Larissa também está sempre comentando aqui, principalmente quando o Gonçalo está aqui, ela faz a pergunta. Ela não diz Gonçalo, mas eu vou dizer aqui, Gonçalo. <laughs> mas, porém, queremos saber o porquê a parceria entre o Gonçalo e o Miguel acabou. O Miguel é um grande patriota, precisa da nossa ajuda, pois derrubaram os canais dele. O Miguel, pá, uh, nós antigamente fazíamos o lápis azul. Uhum. Não era bem semanalmente, mas era. Quando calhava. Quando calhava, fazíamos o, um aparecimento. Entretanto, aquilo uh, foi pá, desvanecendo, estás a ver? Uh, mas eu acho que era interessante um, um regresso com o Miguel. Ele, entretanto, na altura, uh, teve os dois canais, uh, houve um forcing também. Para que pá, muita gente para que ele voltasse a ter o canal, só que entretanto acho que o primeiro canal desapareceu, foi, mesmo. desapareceu mesmo. Acho que ele ou melhor desmonetizaram-no por completo e acho que depois ele apagou mesmo aquilo. Creio eu. Depois o segundo uh, acho que teve um problema inicial. Monetizou. Depois desmonetizou e agora acho que voltou, voltou. recentemente. Uh -huh. Portanto, passem pelo canal do Miguel Macedo. O segundo, o segundo. Porque ele tem um terceiro. É o Mike. É o o Mike. Mike. É. Mas vão ao segundo. Que acho que ele prefere o segundo. Ele diz para manter o terceiro da mesma. Eu Se fosse eu, mantinha. Ah. Tipo, pelo sim, pelo não. É é metia só lá umas coisas só para que ele também não estar parado. Mas sim, pá, eu acho que era interessante e a Malta ia gostar de ver um. um lápis comeback, azu um lápis azul, o retorno. O retorno, não, Mas não passou nada entre vocês dois, não é? Não, não. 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 não, não. De okay. boa. Tudo ok. É Tudo isso. Okay. Um abraço ah. para ele. Já não falamos há algum tempo. Mas vamos... ele, ele, por acaso, eu... quer dizer, não sei se posso dizer isto ou não. É melhor não dizer. Que, que eu... Porque. Eu... O convite dizer que ele vinha umas palestras aí, não sei, não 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 quero estar. Tá, ah, não não tá. sei se o convite já foi é feito. É anunciar por ele. Pois, era isso, não sei se pronto, não não não, não quero fazer a agenda de ninguém. Mas era fixe também, a gente tem que falar com ele para conversar com ele de novo. Claro, Teve um ele tempo que a gente não, não aqui, fala com ele. Acho que do que eu conheço ele, vinha aqui na boa. É, Sim, é isso, né? a, a, falamos, a gente já a gente falamos, já falamos, já. Falamos, foi online, não foi? É, isso foi, foi online, foi online. Foi online. Era a nossa ideia era fazer vocês dois aqui no estúdio. Ah, é era bonito. Ah, era fixe, Você que era mais difícil já veio? No estúdio? que mais e longe? E é. Duas ou três vezes. É, né? acho que é, que é a, que a terceira vez. Mais perto, é. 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 falar, falar, sim, sim, falar sim, com o Miguel. Fala Malta, com Malta, eu Às vezes, tanto. às vezes, Malta, sugestões de vocês, a gente às vezes não faz por falta de tempo mesmo. Falta mesmo de, de foco ali. Pô, são muitas pessoas comentando na live do Gonçalo. Às vezes na nossa live são menos pessoas comentando. Mas são muitos comentários e a gente esquece. Se vocês também fizerem falarem lá com o Miguel, Exatamente. Miguel, vai lá no Zuga, fala com o Zuga e tal. Peraí. Também é ficha. tamo, amanhã? Não, Já? Pode. não pode. Eu só para agora. É mano. 1 h cinco da manhã. Não, não mentira. Pode. Era 11 horas agora. Meu Deus. Uma da manhã, malta. Pô, não... Mais, 200 pessoas assistindo <laughs> a gente uma hora da manhã. Eu, estou é agora. Eu te juro que foi genuíno. É, Eu não posso ir Deixe, de Eu da dar aqui uma menção porque houve um amigo meu, que é o Miguel Lourenço, que disse que fez a doação a dizer que o Rui Unas tinha mandado uh, os comentários dos presidentes. Uh -huh. E ele mandou-me mensagem a dizer. Era lá, até vos valer, até vos Fui, valer. Eu, eu, eu. Fui eu que comentei no Zuga sobre o Rui Unas receber candidatos a presidente da República. Foda-se, eu sei que foram só 10 euros, mas podiam ter dito o nome de um gajo. <laughs> a gente não Escolha, falou o nome. Não o nome. Porra, não, a gente leu o, o comentário. Miguel, o comentário a gente leu. Agora ferrou. Já deve ter cara. passado. Ferrou, já, já passou ter passado. Ganda Miguel. Unas. Ganda Miguel Unas encontra. Tem aqui, ó, acho que te passou um também João Antunes. Antunes meu João Antunes. Deus, passamos aqui o João Antunes um beijinho não está, não está para está. o Max Macho Tox. Um beijinho para ti, meu querido, espero que esteja tudo bem. espalha essa masculinidade tóxica na Invicta. Meu caro amigo, grande João Antunes. Essa <laughs> só 2 euros. Caramba, pai. Pode falcão, pô, desculpa, passou, passou. Não vai, não vai ter mais como voltar, pô, não. Meu, uhum. é, é uma da manhã? Um gás também fica assim, é a não. não, mas desculpa, a gente leu o comentário. A gente só esqueceu de ler o nome dele. Ei, Sim, foi, gente, a gente leu o comentário. comentário Qual o nome dele? Miguel Lourenço. Miguel Lourenço. Perdão <laughs> pela falta de leitura do seu nome. <laughs> Miguel e, Lourenço. E a gente nem lê, a gente nem vê que valores, não, Miguel. Claro, foi é, mesmo, cara. passamos <laughs> aqui, desculpa. E é obrigado por falar. E quem sabe um dia, Rui Unas. Estaremos lá, quem sabe um dia Ruiuna estará cá. Era, era muito bonito. Fixe. Era bonito era era muito o Nuno está quando o Gonçalo vem, o podcast tem que ser dividido em duas partes. <laughs> sempre assim, né? É sempre assim, É Sempre assim. Né? A conversa é boa demais, pá. É olha. É isso. Obrigado, meu. Pá, não filho. tens que agradecer, o plá, eu adoro vir aqui. Mas adoro mesmo, pá. Tu és um gajo do caralho. Tu sabes, nós te consideramos <laughs> mesmo um gajo do caralho. Pá, obrigado. E obrigado. Uh, mesmo assim, mesmo assim, dito. Pá, bem agradeço ao Norte. Por isso, pá, é sempre um prazer enorme ter-te aqui. E não digo isto por nós termos muita gente a ver, é óbvio que queríamos ter, porque tu tens muitos seguidores e malta que. Te, com todo o teu mérito gosta claro. de te ouvir falar não, e hoje podemos ver um pouquinho não é de isso, onde começou a história é né? mesmo porque, é. porque, é. porque é. Opa, nós não conseguimos forçar a conversa uh, para falar com alguém que não gostávamos sim, sim, né? sim então sim, sim. esquece -te isso aqui, para, para, para quem faz eu, pá, eu às vezes não faço como vocês estão claramente mas às vezes faço entrevistas uh -huh. e note que quando há empatia é tão mais fácil Pô, do que quando é. não é uma coisa mas agradeço -os imenso pá, porque é bom Uh, isto é uma boa forma também de haver interação de continuidade à direita, porque, apesar de tudo, somos todos de direita. Exatamente. Pá, somos bons amigos, estás a ver? Eu considero-vos amigos. não nós também, A gente vai fazer mais coisas é. juntos é. e eu vou dizer uma coisa que eu já te falei é. em off, mas eu vou falar aqui para todo mundo ouvir também, que é agradecer, principalmente pela ponte que o Gonçalo fez com a malta aqui de Famalicão, Exatamente. do Chega de Famalicão. Exatamente. Fa... Conhecer o Alberto, Pai, conhecer é a, a Susana conhecer pô, o Pedro. É. E Pode depois ser, sermos convidados para falar, fazer uma palestra. Eles não conheciam a gente. Foi não, eles foi tinham a, a tua recomendação. Porque eu tinha dito, pá, vocês iam gostar de exatamente, a do Zuga e não sei que, Foi a tua recomendação, foi eles mesmo, não falaram foi. nada. Era fixe falar de podcast. Eles nem olharam a nossa apresentação, eles não sabiam o que eu ia falar lá. Eu podia muito bem chegar lá e falar mal do André Ventura, falar é, mal é. do Chega. Sim, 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 eles sim. deixaram a gente falar o que a, a gente queria falar. Mesmo, é, né? é, e assim, foi absurdamente. É, pá, é de malta, outro mundo, sim, que sim, sim. foi ter, já teve isso em né, algum momento que foi ter contato com os teus inscritos, com as so, pessoas ah, que te assistem, ver no físico, né, é muito diferente. malta que me dizem: é, pá, eu fiz 200km para estar aqui e eu fico tipo: foda, apetece. Não é é do gênero que quase que me apetece pagar-te a gasolina, estás a ver? Pá? Deixa ah, eu pagar a portagem, é quase é, que eu falei é para o gajo. O Ronador, se está um... ouvindo aí. Eu queria pagar Porra, a tua portagem, xia. queria pagar. Ele até falou: não, não vou pela. Não vou pela 3, não, eu vou pela Nacional. Porque para poupar, né? Porque, pô, eu, isso, falei, são, eu falei, eu falei, não, horas. mas daqui para Lisboa, tu seis faz horas. em quatro horas. E então, tal, não, não, eu faço seis horas que eu vou pela Nacional. Renador, se estiver ouvindo aí, Porra. você é. Gando, é, gando, é, Renador, é pessoas como você que inspiram a gente a continuar fazendo. Até então, uma hora da manhã, estamos cansados. Completamente. O Gonçalo eu, tá amanhã, em outro local, vai, eu, vai amanhã para Lisboa. Vou, um vou para Lisboa amanhã, é depois tem jogo e depois tem. Porque amanhã tem que pôr dois vídeos, consegui é conseguir pôr. Vai pôr, pôr, vamos ver por. se consigo. Vamos Com aqueles consigo. olhos meio assim, aquela hora da assim. <laughs> é. eu amanhã Eu amanhã estou assim. assim, do jeitinho que você está na igreja. Amanhã, amanhã às nove da horas, da eu estou em da Braga, que... na igreja. Ai, às nove da manhã. É, nove da ah, manhã o ok. culto, estou é. indo para okay. lá, para Braga. Eu Vou estar mesmo assim também, Colinho. calorosa saudação. dá sorte. Porra, aquilo é muito bom. É. Ô, Senna, se tu estiver ouvindo, faz alguma coisa com aquele ah, vídeo. Por favor, do... é, Não, sim, por favor, por favor, por favor. Por favor. <laughs> pra malta achar que começou agora. É, é muito sim. fácil. Olha ah lá, lá, o Renador, ó. After Hours Tugas. Pô, tá o Renador. É, grande, grande oh, abraço meu amigo. Pra Você é inspiração, viu, Renador? grande abraço, mano. grande abraço. Olha, o Vinícius diz assim, olha. A mesma coisa que eu disse há um bocado, ele acabou de comentar e acho que foi antes. Ele diz: Olha, se gosto, estudar política é estudar o meu país, e é meu dever entendê-la para entender o meu país. Hum. É, é esta naturalidade. Ele não vê isto como um trabalho, meu. Sim, ele estes, vê isto como um exatamente. dever. Acabou. São estes putos que a ah, gente precisa pô. para o país. Esquece. São estes putos, ah, ele diz: ó, Eu sou de Santarém. Santarém. É, mais do de Lisboa. O, o, Marcos, do novo aeroporto. o Marco Vilas deu. É. Não estão a ver as doações. Não, estamos a ver sim, Marco. Tu, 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 já, tu já doou pra caramba, a gente leu ali os comentários. Acho que tu não leu, foi um comentário completo dele. ele Falou alguma coisa aqui em cima, Marquinhos? Olha, ele está dizendo aqui, Marco, Leu ah, a é, mensagem, mensagem toda. Peraí. Deixa eu ver é. pra cima. Desculpa lá, Marco. Já vamos ver, peraí. <laughs> Opa, onde Claudio Teixeira diz: falem da reconquista, o partido ultranacionalista. A gente teve aqui o Afonso Gonçalves. Tem malta do Gonçalo que às vezes não acompanha o Zuga. Há dois podcasts atrás tivemos um podcast com Afonso Gonçalves, eu acho que é ele do Reconquista. Sim, né? sim, Teve sim, evento sim. hoje. Assistam o um podcast também. Foi, foi interessante ali é, a conversa com ele. Então assistam aí e também. E ele, ele disse na mensagem toda: disse, e vai sair a moeda dos, dos BRICS? Ah, tá. Pensei que você ah, em ouro. Estar a sim, sim, sim. em sim. ouro. Exatamente. Não é digital. Exatamente. Exatamente. Mas é ótimo. Sim, para eles é perfeito. Então, ótimo. É Malta, não tenho medo de concorrência. Ele depois diz que uh, lembras-te que eu disse que eu disse que o euro digital sai em 2024, já falámos, e depois vai ser o, o dólar digital. Sim, sim, já sim. A falar Isso muito é o Marco Vilas? Marco, é. é. Marco, Marco Villas é. o Obrigado, já tinha viu? Dito. Obrigado, Marco. Já tinha e um, dois, três S pergunta. Perguntem ao Gonçalo porque rejeita sempre debater com Afonso Gonçalves. Rejeita sempre debater? Eu não rejeito debater com ninguém. Não, Aonde não. que ele tirou isso? Não, não percebo. Não, não, quem é que perguntou? Aqui, aqui. Ele perguntou tá. que ele não sempre regita, ele bateu com o Afonso Gonçalves. Ah. O Gonçalves, o Gonçalves Tu tá numa live do Carlos Dias para tu bater direto com, com, com ele, se, se já há largos meses. Tu achas que eles mas... a dizer isso porque houve uma live que eles fizeram quatro. Não, e eles passaram a live a dizer sim. que tu ias entrar e depois Não, não mas é que meteram... não, porque eu tinha dito se o do futuro faz uma live, ah, e meteram a minha cara no coiso na, na Também. Tá boa a tarde, vocês, tua cara sim, sim. da Também. É pá, pronto, é o que é. Como é que, é que deu? De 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 Deve ser por causa é disso. Pá, não, é. não sei, e eu não fui à live porque basicamente estive em casa, casa, numa quinta do amigo meu, a tratar-lhe dos terrenos das vacas e não sei o que. E nós estávamos a falar disso, que agricultor. Então, não, melhor. sim, pá, e, não, não é que falar que o Carlos não seja top. O Carlos é muito fiel. Sim, opa, não, o professor Carlos diz cinco estrelas, não, não. é essa a questão, mas pá, tive em trabalhos de lavoura, estás a ver? Não é essa a questão. daqui diz o abraço do Chega de Famalicão. Mas Como é, que eu, é o Alberto? É o Alberto, você viu? É ele? É o Alberto. É o abraço Instagram do Alberto. É ele? Alberto. É ele? Parece que sim. Pela foto eu não consigo ver, mas ele é o Alberto. É ele? Ah, então é ele. Então. Então, Bom, um abração. Nada, abraço, Grande abraço, Alberto, Alberto. Grande abraço. Grande abraço. Alberto. Obrigado por ter recebido tão pô. bem. Foi pô. brutal. E, e é só o começo. É só o começo. O Marco está a dizer, que relativamente à mensagem acima, que também para o próximo ano vai haver a maior crise financeira e a maior e como, como na Grande Depressão. Vai haver uma crise financeira mundial tão grande como na Grande Depressão. Uma crise mundial não acredito que seja já para o ano, mas uh, vai acontecer. É assim. Vai acontecer. Uma coisa vos garanto: quando as pessoas sabem que vai haver uma crise, ela não acontece. Ok. <laughs> Vocês sabem que é assim que funciona. Uh, eu acho que entanto, é, é perceptível neste momento. Há coisas que, que é. são tão graves como o que está a acontecer atualmente. Sim, é, nós estamos a falar que eles fizeram e tanto e olha, uma coisa, coisa de interromper. Claro, claro. E, e, e uma questão que as pessoas parece que se esqueceram de há meses para cá: as falências dos bancos. Exatamente. Silicon Valley Bank, Não é? o Signature Bank, Isso. tudo à viola. Porquê que ninguém fala disso? Porquê que ninguém fala disso? Já, já, já tudo se esqueceu? Isso. Estás a ver? Pá. e portanto eu começo a pensar nós já tivemos a ruína económica já tivemos consequências de falências de bancos que eram só comparáveis à dimensão da falência do Lehman Brothers em 2008 e agora a Malta subidas de taxas de juro como aconteceram na altura portanto eu olho para isto e penso a Malta não está à espera de pior sabes que esta foi a maior subida repentina de juros que tivemos na sempre nossa história a maior subida de sempre de sempre sempre para máximos históricos para máximos históricos e nós tivemos uma eu estou sempre a repetir isto mas vou repetir até a exaustão para a Malta perceber nós tivemos a maior impressão e o aumento de estoque monetário de sempre nós fomos, nós aumentamos no que diz respeito aos euros, 20% de todos os euros que existem foram imprimidos em dois anos. Quando, quando, quando na verdade, a tua produtividade diminuiu e até a tua produção diminuiu. Imagina! Então, a quantidade de moeda aumenta na altura da pandemia, enquanto a tua produtividade e a produção diminui Foi tanto em que eles fizeram que eles agora estão a fazer exatamente o oposto. Estão a fazer um quantitative tightening, em que eles estão literalmente. Tipo, na, na prática, se existisse dinheiro físico em vez do dinheiro digital do Banco Central do Brasil, seria a mesma coisa que pegarem pilhas de dinheiro e fazer como o covarde, tipo mandar para, para a lareira. Yeah. Sim, sim. Seria sim. a mesma coisa que fazer isto. Yeah. Completamente. Estão Completamente. a queimar dinheiro à força, a, a executar bonds, não é? Para conseguirem recuperar algum controle do estoque monetário, e... do problema que eles causaram. E o problema é que a malta não percebe que de nada me vale ter mais nota se os recursos gerados não aumentam. Porque vamos imaginar um exercício muito simples. Vamos imaginar que a riqueza deste mundo. O mundo é só o copo. O único recurso que existe no mundo é o copo. É o único recurso, não há mais nada. É isto, copo. E isto é uma nota de cinco euros. O guardanapo é uma nota de cinco euros. Portanto, o PIB mundial são cinco euros, que é o copo, não há mais nada. O que é que vai acontecer? Como é que as pessoas ficam mais ricas com mais recursos? Eu posso imprimir mais nota que tem cinco euros? Não é. E portanto, imprimo mais uma nota de cinco euros. O PIB mundial agora são 10 euros. Mas eu só continuo com um copo, portanto eu não estou mais rico na verdade. Simplesmente tenho mais nota, mas não tenho mais recursos. Claro, é assim claro. que funciona a inflação. Portanto, quem quiser estudar, está aqui. Nem precisam de livros é um exemplo mais básico. Já que tem essa aula na faculdade lá da tua irmã, ah, uma aula não. dessa, eles nem sabem. É, é, é... Ovo. Eles, eles, eles nem ensinam as pessoas. Que uh, a política monetária é o principal causa da inflação. Que não é essa, eu sei que não ensino, que não ensino, que, ensino. Que, eu, eu vim de economia, não na faculdade, mas no secundário. Eles dizem que inflação Sim. é aumento de preços. Porra! Isso é a consequência, <laughs> é a porra! É a definição. Isso é, meu, qual é a causa? Diz-me quais são Sim. os principais no causas. No livro de economia décimo ano, eu lembro perfeitamente. Havia três grandes motivos para a inflação que eles colocavam lá. A primeira é um e estava tudo correto, atenção, mas era excesso de procura relativamente à oferta, hum. ou seja, temos pouca oferta. Para muita procura, então o valor do preço aumenta, perfeitamente normal. A outra é o aumento dos custos de produção, porque se os preços aumentarem em termos do, do custo, por exemplo, se, o, se este guardanapo me custar 5 euros a fazer e eu vendo a 10, mas se o preço dele a fazer aumenta para 7, eu para manter a margem de lucro de 5 euros, se calhar é para 12, aumento para 12, é estás a ver? Portanto, isso gera inflação também. E o outro que davam no livro era as expectativas dos consumidores e dos trabalhadores. Porquê? Se um trabalhador tiver a percepção que os preços vão aumentar, vai dizer ao seu empregador: Olha, eu sei que vem a inflação, portanto aumenta-me o salário. Se o salário vai aumentar, então o que vai acontecer é que o custo da produção também aumenta, porque Exatamente. o empresário também tem custo a pagar salários ao trabalhador. Logo, o preço final, o preço de venda, aumenta para manter a margem de lucro, porque o preço de custo aumentou. Achas que nesse livro vinha explicado que um dos principais motivos para a inflação acontecer era o aumento da impressão de moeda, não vinha. Claro que não. Não vinha. Não vinha. Não vinha. E era um livro de economia básica de décimo ano. E, e o principal problema é que foi a primeira vez que eles começaram a fazer a queima na, na prática de dinheiro. Sim. Sim, fizeram na história. Sim. E uh, nós, a malta não tem noção da armadilha económica que nos encontramos. controla-nos. A questão é essa. Completamente. Porque quem tem dívida, controla. Isto é como os nossos pais. Eu posso viver ter mais de 18 anos mas se eu dever aos meus pais ou estiver dependente financeiramente deles, a decisão que eu tomo é dependente deles porque o dinheiro está lá. É o que a China faz aos países africanos com a concessão de dívida ou o que os americanos fizeram aos outros países pelos quais tentaram fazer sucursais ao longo do ano. Emprestavam dinheiro, como fizeram no plano Marshall à Europa, mas a vossa cultura e a vossa geopolítica rege segundo aquilo que eu quero que seja a vossa geopolítica. Exatamente. Acordo de Woods, que na altura Pronto. deixa aqui eu deixa aqui só falar aqui achei... a Malta não aprende na faculdade mas aprende aqui é, é tranquilo nem que seja aqui só está... guardanapos e copos. Só o, mar... o Marco o pai do o pai do Diogo Faro. <laughs> Fixa aqui demais é do é. Do canal também é. também, também. Por... Ele, ele diz, ele diz é, é. muito boa noite desculpem o atraso, fui só deitar o meu filho oh, oh, <laughs> O pai de Diogo Cara, a a de Já é 1 e 20, meu. É, O Marco, o Marco continua dormir. aqui a suportar uh, esta live, Marco, um grande abraço para ti novamente, ele diz aqui uh, ainda não acordou, a, né? acordou talvez ainda não acordou. Uh, ainda não acordou, ainda vai subir mais as taxas de juros, até agora não falhei em nada Uh, só o dinheiro doado para Ucrânia e agora uh, Ucrânia Israel. E agora Israel. O, o gajo escreve de, de propósito errado só para É bem para não fazer trigger, É encriptado, ou... é encriptado. Eu já sou desléxico, mas tu as escrevês é assim ao é tá é ar. O San Lori, Saint Lore também está sempre com a gente. Acho é, que veio do Gonçalo, Samuel. Yeah. Ele até ele, ele foi um dos poucos que comentou Sam na Lord. altura, a gente fazia lives também. Né, em simultâneo no Rumble. Ah, sim, a sim. A gente sim. quase não tinha visualizador é. lá. O, o Sam Laurie foi lá, comentou e comentou com a conta dele. Samuel é Laurie. É, hey, eu descobri que é o nome dele é Samuel. Sim, é. Também, também ele diz tá. assim: ó, podemos ver assim, dois pontos. A inflação somente afeta o preço de um produto. Dois pontos, o dinheiro. Como assim? Como assim? Como é que? Ele diz: podemos ver assim, a inflação somente afeta o preço de um produto. O dinheiro. Exato. Exatamente. exatamente só do oh, é. é. Os exemplos que tu deste, todos eles são... Agora, por exemplo, o terceiro exemplo já não é possível porque legalmente tu não podes diminuir salários. Ou seja, Exato. já nem podes combater sim, sim, sim. de forma facilitada crises económicas, sim. como é o exemplo que eu te dei passado, de onde os salários poderiam aumentar. Exatamente. onde os salários poderiam diminuir com base na procura e oferta. Isso já não é possível. Mas todos os outros exemplos que pudeste, eles são o quê? Reversíveis. Todos eles. Todos eles. Todos eles. Porque uh, o equilíbrio entre a procura e a oferta pode pode, pode, pode acontecer. Exatamente. E é só e aumentar a oferta. Pronto. Por exemplo, nós falamos aqui, foi um dos exemplos que até o Pedro, o Pedro não, o Rui Tavares deu a falar sobre a questão das máscaras. E disse, não, aquilo foi, na altura, foi excelente termos feito isso. Ele disse, não. Provavelmente nós teríamos muito mais máscaras, muito mais baratas e muito mais fáceis se o governo não tivesse metido o nariz ali. Completamente. Porque quando tu sinalizas que uma máscara, ou o álcool gel, foi na altura Sim. até foi o exemplo que ele deu, custa 7 euros por mililitro, o que é que tu estás a dizer? Tu estás a dizer, produzam álcool gel, porque isto Exato. compensa, e yeah. muito, então tu vais ter um É um incentivo à produção extraordinário. E isso vai levar a uma redução de preço. Claro. Quando, tu, quando tu limitas, o que é que tu fazes? Dizes, não, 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 não produzam. Não um produto que não é Então, mais pessoas ficaram sem alcoólicos Isso Portanto, é a falta de mente empreendedora. Claro. Isso é falta de mente empreendedora. A malta, percebendo isso, fazia um dinheiraço com isso. Ah, Incrível. Deixa e todos aqui... eles são. Desculpa, me agora. Todos eles são reversíveis. Isto não é reversível. Porque é que nós hoje, o nosso dinheiro, compra metade do que comprava há 10 ou 15 anos atrás? Porque isto é a consequência direta da política monetária e do aumento do estoque monetário. E não de exemplos como tu deste e muito bem de desequilíbrios da oferta e procura Exato. e de o facto de por exemplo haver aumento de custos de produção mas o que é que vem no livro o que vem no livro é o que é reversível e menos significativo Exatamente. para estas mudanças precisamente portanto não, a tua visto. irmã não aprender nada daquilo que devia aprender não me surpreende porque é eu não aprendi fazer. meus amigos se, se, se vocês como eu estão tá aprendendo muito mais de economia com estes dois gases aqui <laughs> é um absurdo deixa aqui dar um highlight aqui para o Daniel Ribeiro e diz o seguinte Estou a trabalhar em Braga. Ele botou aqui destruidor, mas deve ser delivery. Distribuidor, Distribuidor. na Telepisa. E ouvir o Zuga. Olha isso, o está trabalhando nessa hora. E eu adoro Telepisa. Fô. Porra, eu caramba. Telepisa. Daniel caramba. Ribeiro, um Grande abraço. Parabéns por, por estar se cultivando no trabalho. É pai. É, Porra, é uma honra ter. Não que os outros não mereçam também, caramba. mas. Tem alguém aí ali trabalhando e ao mesmo tempo está tentando se. vai te alguma às vezes forma. nem sei como lidar assim com a malta. Porque Porra, imagina, tem que olhar então a uma e tal da manhã, está a trabalhar. Porra, desfogo. e a distração deles tá é estar ouvindo a gente. É. Porra, que Porra, fixe. incrível. Pá, eu tento sempre dar uma gorjetazinha à malta da telepizer. Porque eu dou a telepizer, é, é das minhas comidas favoritas. Então dou sempre à malta. Dá, dá, pá, é chato, estás à uma e tal da manhã a trabalhar é e tal. Pessoalmente essas é horas ah. Porque eu também já trabalhei e nesses horários que eu fazia, houve uma altura que tinha um horário um bocado chato, que era tipo das quatro da tarde à uma da manhã ou das três da meia-noite. Então pá. Caramba, sei, sei, a gorjeta é. às vezes sabe bem na. Eu não tomei gorjeta é? porque era trabalho de, de... Uh -huh. de escritório, era mais tranquilo, mas quem anda na rua, a cena. A gorjetinha, é de uma... de vez em é nós estávamos em tempestades agora. Imagina Imagina não, a não. Não. Ah, ah, agora. Oh, eu fiz uh, à noite Lisboa-Fátima no outro dia, esquece, aí apanhei um susto a conduzir, o ia 80. Foi quando? Na sexta-feira? Foi na. Não, foi na quinta-feira na quinta-feira estavam oh. uns 20 da meu... palestra do, onde oh. é a 40 na autostrada Pois acredito. que sim As pessoas estavam, sabes, nas nas pontes, com cima da autostrada, oh. se por baixo. Exa... não, houve, o vento era de tal forma, pá, eu, eu sou um gajo que tem caparro estás a ver? Pá, conduzes geralmente só com uma mão. Não é com qualquer pessoa, não é? Claro. parte da malta. Ah, eu ia, o vento era tanto, para segurar o carro, é isso, oh. eu Gonçalo. ia com os dois braços e mexendo pulsos... ainda. E com os pulsos assim, tipo, dos é é a ver? Sim, sim, sim. Pá, uma cena, tá, tá, tá mau tempo ah, já agora quer fazer uma publicidade porque eu estive em ah, Fátima acho... temporariamente e foi um restaurante muito bom, clubismos à parte é só o nome do restaurante, mas as pessoas são muito simpáticas que é o Benfiquista chama-se o Benfiquista em Fátima se forem do Sporting do Porto é indiferente o restaurante é muito bom a comida muito boa, as pessoas muito simpáticas, pá, aconselho vivamente. Foi legal, é? É, boa. pá, muito, legal, boas, pessoas, muito é boas Tem que pessoas. falar de coisa boa, a gente está aqui para compartilhar. Eu a esses claro, restaurantes, É isso, é, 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 é. isso, é, bem, fica isto é, Fátima. Marco, mais uma vez, não é porque tens o mesmo nome que eu, mas obrigado e... Uh e estamos aqui, graças aos teus comentários estamos aqui a falar sobre questões económicas muito importantes pô. é verdade, e ele está a dizer que ainda não falhou uma e efetivamente o que tu estás a dizer não é conhecimento comum por isso é muito provável que não falhes mesmo uh, portanto pá, obrigado o, <laughs> o Diniz... Diniz diz, aqui diz, diz. Diz. também sou um pouco dislexo ô Marco, temos umas coisas em comum ah. é, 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 é mas... genialidade o né? um é, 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 tem umas coisas tem dessas, né? uma... é verdade Diniz, obrigado por estar aqui pá, acima de tudo, porque se tu tens 16 anos Estás a comentar da maneira que estás a comentar, a disseminar conhecimento como estás a fazer. E acima de tudo, a ter o interesse em aprender como se nota que tens. Opa! Porra, ter tu chapéu, dois chapéus, três chapéus, quatro chapéus. Esquece. Parabéns, mano. É pô. isso. Os amor aqui também está sempre com a gente, de Spão Árabe que está rindo. O Crazy <laughs> dizia Eu estou a aprender imenso com vocês. E pra, acho que para fechar aqui, última pergunta aqui do Renato Antunes. Gonçalo, o que achas do Afonso Gonçalves e do seu movimento? Opa, manda lá. Ah, Para fechar. Eu, eu sou de sincero, eu não, eu, pessoalmente falando, eu não, não conheço o Afonso em si, uh, agora fazemos claramente parte de vertentes ideológicas diferentes. Vocês tiveram aqui o Afonso, não sei se partidão da vez, acredito que sim, mas fazemos partes de vertentes ideológicas significativamente bastante de, diferentes, porque parece-me que o Afonso parte de uma base um bocado mais coletivista. Ou muito mais coletivista. Completamente. Um, e que nem é no sentido comunitário, é mesmo na, na agregação com, com, coletivista genericamente falando. E eu parto um pouco do oposto. Parto da premissa da autorresponsabilidade e do individualismo, em que, independentemente do fator externo, a minha responsabilidade é fazer sempre o melhor. Uh, pá, e portanto, sim, eu, eu como é que eu tenho a dizer isto? não vou ostracizar o Afonso porque acho que ele também nunca me ostracizou a mim, tem claro. tenho que respeito por ele, pronto, mas acho que há determinadas posições que ele toma que são incompatíveis com, com as minhas é, em, alguns, em alguns aspectos que eu acho que vai para além daquilo que eu considero sequer desejável para Portugal, acho que é essa, é essa a questão Embora, se quiserem que eu deixe um bom comentário, é um bom orador. Tem, tem, é, é, sem falo, fala é. Bem. é sem Ele é. é uma das coisas é que ele, que ele é. fala até, que, por exemplo, distanciam ele, por exemplo, do que você falou agora, talvez até do chega mesmo. O próprio André Ventura, já falou aqui na live. O André Aventura tem uma entrevista que diz que pessoas que querem expulsão de imigrantes por serem somente imigrantes. Que é o caso? Que é o caso do Afonso, é, não, tem, não, não terão lugar, não terão um vejo no partido Chega. Pois é, que o, tem o, o, o Afonso Gonçalves é exatamente isso. Ele falou que praticamente 99% da imigração. Ele, se ele, eu até fiz a pergunta para ele. Se hoje você tivesse poder para fazer o que quisesse em Portugal, o que você faria? 99% dos imigrantes fora de Portugal. 99%? 100%, é, sem restrição, é sem. Isso, eu, isso depois eu, é insustentável. Insustentável. Nem é desejável, honestamente. E nunca foi assim. Mas eu acho, Portugal... eu acho que ele diz muitas coisas, às vezes. Uh, não, eu não sei se é para promover um choque. Há, há várias coisas que ele diz, que porque até. Logicamente assim. nem são praticáveis. Ele diz que quer proibir o feminismo. Como é que se proibiu o feminismo? Ele proibiu o feminismo, é isso? O feminismo, a questão do feminismo é que tu, o feminismo neologificou-se. O que é que eu quero dizer com isto? Tornou-se um neologismo. Porque o feminismo, inicialmente, na primeira vaga, na questão da igualdade de voto e na segunda vaga na igualdade laboral. Uh, enfim, nesse âmbito, se calhar, nós até podemos ser considerados feministas. O problema é que o significado de feminismo mas ele discorda até da primeira e da segunda vaga. Pois aí, é, a questão é que eu nesse caso aí já, já, não, já não concordo com ele. Ele eu não reconhece eu... o direito ao trabalho, é. provavelmente. Da... Eu, eu, não sei qual é a opinião concreta dele, sim, mas sim. eu acho que direitos laborais e direitos ao voto devem ser iguais. Independentemente do, do sexo, não é? Sabe? Eu acho que não é, não é por aí o problema do país. Não, eu eu, não, eu é acho também. que vou resumir a minha opinião em duas coisas. A primeira foi: eu acho que ele entrou ao Sandalibert, se fosse obrigado, daquilo que foi a pergunta que eu lhe fiz, se ele preferia manter um brasileiro conservador, mais conservador Sim. do que 80% dos portugueses, que supostamente defende os mesmos valores que ele defende, ou uma pessoa tipo a Mariana Martago se ele fosse obrigado a deportar um, quem é que ele deportava? Ele preferia manter. Mariana Martaga, pelo simples facto de ser português. Ele preferia. Não, você, falou um... você falou um comunista. Sim, eu... Não, eu disse um comunista. Ele falou um comunista. Dizia, pera, pera, um comunista. Então ele preferia manter um comunista, um comunista do e é português do que é um imigrante conservador. Um um de... português que é só, seja, mas, mas branco, é isso? Se... Ah, ah. Já estou a saber. Estamos, assim, estamos a presumir. Isto <laughs> é, é, é tem não, que é, ter oito bisavós, porque se isso fizesse. Não sei, faz sentido nenhum, se quer dizer isso, mas pronto. O Primeiro ponto, ou seja, vamos resumir, ele preferia mandar a Ossanda Libero embora. Do que a Mariana Mortágua, se fosse forçada a mandar uma dela. Eu não consigo conceber esse tipo de lógica. Segundo, eu não acho que ele seja um mau miúdo. Não acho? Eu também não acho que não. Eu e eu no acho fim disse-lhe, olha, pá, eu deu para reparar durante a nossa conversa. Eu vi um pouco da vossa. Tu és um rapaz porreiro. Eu eu acho que um tu pouco... és do bem. Acho que tens do bem, por isso não usas ferramentas do mal, pá, é só isso. Eu resumi a conversa nesse sim, sim, aspecto sim, sim. e eu continuo eu um a bocado, ter essa opinião. Eu vi um bocado da vossa, da vossa, da vossa conversa. Uh, Nós divergimos cl muito, tu claramente, tu, claramente. Claramente. E, e a questão é: eu, eu também acho que tenho um pouco a mesma visão que tu. Acho que o Afonso não, não, é, não, não o conheço pessoalmente, percebes? Nunca, nunca interagi com ele, só o conheço de. Enfim, disto, estás a ver? Mas acredito que ele tenha. Não é uma pessoa como a Índole, não me parece, percebes? Não me parece. Mas a questão é que tem ali determinadas visões, que era o que nós falávamos agora. Por exemplo, ele diz erradicar o feminismo Ok, eu, eu também não gosto do feminismo da vaga atual certo. e o problema é que as palavras e os significados evoluem ao longo do tempo e nós não devemos estar presos ao significado das palavras do passado o feminismo numa, em termos de nomenclatura no passado não é a mesma coisa do feminismo neologismo do presente que ganhou um novo significado ser feminista hoje é diferente de ser feminista em 1910 na altura das sufragistas uh, portanto erradicar o feminismo não é propriamente porque por essa ordem de ideias eu creio que por exemplo o movimento pelo qual ele se identifica é nacionalista o nacionalismo curiosamente parte de uma vertente de extrema esquerda no século XVIII as revoluções francesas é importante perceber isso não é Portanto, os próprios movimentos uh, judaicos não é uh, falávamos há bocado, partem de uma índole nacionalista também uh, que alguns grupos da vertente ideológica dele podem não simpatizar mas essas são também das raízes não é Portanto, isto é mais complexo do que do a malta está a se tá é? esforçar para ler nas tuas entrelinhas, mas se gostou a entender, voltem 10 pá, segundos mas, atrás. Mas, mas pronto, pá, é, uma, é uma simplificação, não é? é mas, eu, e no final, eu pergunto para ele: no final de tudo. Mas eu não, eu não, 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 não lhe desejo mal nem nada. Não, não, não. É questão não, não, de ideias. é questão de porque dele, no eu, final, não, não, não. eu genuinamente acho que ele é resumo, não é mácula de discordar. É, não, não, não. No final, de novo, com a minha praticidade, eu pergunto para ele: tá, mas quem tu acha que causou esse problema todo para Portugal? Foram os portugueses? For, é, foram os imigrantes, foram, foi o feminismo, quem foi? Ele fala, foram os portugueses. Eu falo, está querendo resolver o problema, só colocando o português aqui de volta, sendo com a esquerda, comunista, vai dar na mesma. A questão é que, pá, Portugal, é porque o problema é muito mais fundo do que isso. Claro que é. É uma visão demasiado superficial. Porque superficial. Ele prioritiza... Ele já disse esta frase, acho que até foi na. Se não, não foi aqui, foi na, na live com é um o Mas é um fenómeno interessante, sociologicamente falando. É um fenómeno interessante porque aparece quase. Um, o Afonso coloca-se claramente à direita ah. do Chega. Acho que ele não leva a mal sim. essa definição. Não, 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 não. Acho que ele próprio. Não, não, ele, que, mesmo, ele mesmo, ele mesmo falou mais, que é. Ele mesmo falou o é. Ele é. que é também quer, mas não da mesma forma. Sim, é. exato. Mas eu acho que ele. Como é que eu ia dizer? Não, não sei se, se o objetivo dele é radicalizar. não sei se está a fazer o melhor caminho para isso. Uh, não sei até que ponto é que. Porque ele usou a expressão: o futuro da direita é étnico. Ele usou esta expressão. É pá, Isto não, não, não me cabe na cabeça. Uma coisa é, é Eu dire... prioritizo valores. Uma, ponto. Co uma coisa é a direita dizer que não deve ter medo de ter o debate étnico, porque uhum. a esquerda tem esse debate. E a, esquerda... e a direita não deve ter medo de ter o debate racial e étnico, seja claro. que for. E a direita, durante muitos Muito anos, o PSD claro. e o CDS, tiveram medo de falar disso. E o Chega às vezes ainda tem. Eu acho que o Chega não deve ter medo de falar, de ter o um debate étnico e racial. Isso não deve ser feito. Agora, nós termos uma perspectiva totalitária e étnica do país é inconcebível. Uh, em Portugal, principalmente pelo nosso passado histórico, pela miscigenação que aconteceu ao longo dos séculos, uh, com as outras colónias, uh, com outros povos europeus também. E, portanto, nós dizermos que queremos sim, sim, sim. deportar 99% dos imigrantes. Acho que é muito complicado e nem sequer é desejável. Nós, por exemplo, nem na altura dos descobrimentos em que fomos os maiores do mundo, Lisboa era uma cidade bastante eclética. Nós tínhamos uma considerável Verdade. quantidade de imigrantes aqui a circular, nomeadamente pela questão da comercialização dos produtos e etc. Havendo esse tipo de economia, desde os descobrimentos na questão da globalização, é impossível mesmo. É impossível. Não me parece isso. Comigo. Lisboa é o porto Europa até para ir para as Américas e, e tudo. poderia Esquece. continuar a ser, não é, um porto de entrada para a Europa e não o é por, Pô. por Pô, é Portugal é está num lugar estratégico, não é? Pois por entrada. último, por último, relativamente ao Afonso em particular e foi uma coisa que falamos aqui também em muito detalhe, foi a questão económica. Também temos um, uma, uma discórdia discordia clara sim, e, é, e é mesmo. Eu acho que é mesmo. Sou sincero. Acho que da minha, as pessoas às vezes fazem as comparações, etc. Normal dentro das diferentes direitas. A minha principal diferenciação é mesmo na questão económica e na questão quase do, não quer dizer fundamentalismo étnico, mas quase da, pers da perspectiva étnica que ele tem, que me parece consideravelmente exagerada para o âmbito da análise. Sou-vos honestos, que é. não, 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 faz, não faz sentido. Só aqui agora o último dois highlights só para a gente fechar. Felipe Gouveia da Madeira diz o seguinte: Boa bom, noite, bom, malta. Meu bom, filho bom, disse que já mandou abraço da Madeira. Eu melhor, hoje tive festa. Aqui, eu hoje tive festa de aniversário da filhota daqui, só irei ver o vídeo todo segunda-feira. Grande trio grand vocês, flip, força, flip, tudo de bom. tá flip. vendo agora o vídeo segunda-feira? Um abraço para você, flip. meu amigo. E parabéns pela Os família. Melhores convidados já tivemos aqui para muito obrigado por nos teres recebido. E melhores tão amigos que, bem. que o Zuga fez a gente ter, né? Muito também, obrigado né? por nos é. teres recebido tão bem lá. Oh. tens uma família do caralho. Meu. A malta de a de madeira madeira do Chiga é muito simpática. chegaram é. a me oferecer coisinhas e sério? Que... já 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 Sim, senhor em congresso e não sei que. Ah. E dos Açores também. portanto um abraço. Eu quando para veio aqui, deu-nos deu é. o Polo. O Polo, por exemplo. É, isso, é, e um e aí, é, é, é o Vidotum Woody. E as cenas que tu passas aqui. É, é não, eu vou usar. Agora no inverno, é, é, vou usar bastante. Sim, sim, sim. E, o, e os biscoitos os da madeira isso, Tudo. O bolo, bolo, bolo de mel cana. E Felipe, a gente é, já é, falou é, na live, tu é. já deve ter ouvido, porque tu, tu sempre assiste a live toda. Mas eu vou falar de novo, para você lembrar. Mês que vem, evento do Zuga, o Gonçalo vai estar lá. Um movimento aí pra gente unir mais a direita. Mas teremos é, gente de todos os espect espectros políticos. Ainda não sabemos a data. Quando souber, a gente vai te avisar. E falou que vai tentar vir da madeira okay. também. Se conseguir. Flip conseguir. E para fechar aqui, o último comentário. tem que comentar esse daqui. Pô, então, eu já fico ó. feliz. Que é o Tiago Piloto Neves diz. Este moço brasileiro é mais português do que muitos portugueses. Pô, aí eu já... <risos> <risos> aí acabou. Melhor Eu já disse isso anteriormente. Oh. Eu já disse isso anteriormente. Oh. Não é. Já, já fiquei disse, feliz, já fiquei é feliz, verdade. é isso. É? é verdade. Se me perguntassem o Rui Tavares ou o Rodrigo na Porra. bancada, de... <laughs> o Rodrigo, vamos lá, tragam o Rodrigo. Não. Vamos embora, vamos embora, para cima. Mar o Marcos, uma vez, quando eu vim cá, umas vezes, ele fez-me uma pergunta que era: ah, eu disse que estava em Portugal para defender o interesse dos portugueses e não dos brasileiros. Tu, Gonçalo, se estivesses no Brasil ou noutro país qualquer, estavas lá para defender o interesse de quem? Se eu fosse político, na situação do Marcos, por exemplo, ou na tua, se fosses político no caso se eu estivesse na Polónia, no Brasil, se seja onde for, eu estaria nesse país, o meu sentimento, o meu dever era para proteger inicialmente os polacos ou os brasileiros Porra. ou quem fosse. Estás a ver? Claro. São os cidadãos nativos desse país. Claro. claro. A dizer. Agora... Vives a cultura em que estás, não é? Exatamente. Mas exatamente. Repara, que, repara no que acabaste de dizer. A lógica que a esquerda utiliza para atacar é exatamente a mesma lógica que nós a, a, acabamos de atacar com o Afonso Uso. Que Como é, assim? Desculpa. Se tu és brasileiro... A única coisa que tu podes fazer é lutar pelos interesses coletivistas do, da, do grupo. Uh, étnico a que tu pertences? Exatamente. Até porque a questão caso do, nacional do, também. Do brasileiro de ser um grupo étnico é muito relativo. Porque isso. O, é isso. Até portuguesa é Até Aliás, tu és apelidado marroquino. Eu eu, eu, eu eu tenho uma era <laughs> Eu vou te dizer uma coisa. Eu tenho aqui heranças que certamente eu nem nem vou enfim. Tu tenho, já fizeste tu já, já fiz o teste mas eu sei mas que curiosidade Tenho curiosidade mas eu sei que tenho algumas influências. Não vou dizer aqui, não vou dizer aqui. Por questões até de segurança pessoal. Ok, ok. Tranquilo, isso é Top, Malta, yeah. obrigado. Vamos fazer direta, direto deve ser. Gonçalo, aí tem muito comentários aqui. Malta, Gonçalo. vocês têm muitas perguntas, não dá para ler todo o desculpa. O Perry roupa. aqui, só vou, vou, vou Perry, priorizar Grand aqui o, os... Mas certamente não vai ser a última vez que vamos falar. Não, é. não, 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 não. Até para o mês que vem, eu vou. Exato. É, é o evento é. do Zuga. O, vou priorizar aqui só os membros aqui. O Perry... <laughs> O Rodrigo é mais português do que qualquer pessoa abaixo do Porto, tirando o Gonçalo. <risos> <risos> o Rafael Araújo comentou ah, Um abraço, meu um Rafael, abraço, meu. eu vi teu comentário, Rodrigo. gravei na cabeça. entretanto, entre esses gajos aqui entraram o na cabeça com o negócio de economia. E eu vou o já deixar, de Portugal. Vou já é. deixar o um de Portugal. Talvez sou, sou aí um passarinho Ih, anda a andar de boa, boa, Que este Rafael Araújo tem um vídeo Aqui para o Zuga vai publicar dentro de pouco tempo, vocês conheceram é? mais uma carinha, mais um, é mais um é bom. e outra malta, já faço aqui até o convite, você tem alguma vontade né, de produzir conteúdo e quer conversar mais sobre isso, entre em contato com a gente também a ideia do Zuga é ser um canal mesmo aberto aí, aí, a, aí. A, é isso aí, para malta. Olha, o Felipe está ali a dizer que foi ele que ofereceu o Paulo, pois foi. Eu, porque eu também tenho um polo que ele fui me foi Foi eu fez. que ofereci o Paulo Gonçalo, é, o Cachecol e o Pino. Ele chega a Essa área dele ele faz esse pessoal. Eu, várias vezes, o Pino, pronto, eu não uso, porque, pronto, eu, ou melhor, uso só em eventos e não sei o quê, mas muitas vezes nos vídeos eu uso o polo que o Felipe me deu. Se vocês forem ver, estou sempre lá com o polo do. Pô, do esse do gajo Chico. é brutal. E a, e a malta pergunta, isso é de Marca? Carolina é reto, porque tem CH. <laughs> <laughs> ó, Bom, o Renador o diz, ó, tanto o Rodrigo como o Marcos, são cinco estrelas. Gostei de vos conhecer. A gente adorou conhecer você também. também sem e, porra, top c de ser tubo lá pra cena. Lion Tube diz boa noite. Antônio Jeitoeira, somos irmãos ou não somos? Exatamente. Jéssica Ribeiro, faz o teste de DNA. Ah, a Jessica, <laughs> é a Jéssica. É a Jéssica. É a Jessica, é a Jessica, é, é. grande é Jéssica do, do, do teu canal A Jéssica é de. Acho que ela é cabo-verdiana, ou pelo menos nasceu cá, mas ah, tem a ah, cabo-verdiana, ah acho eu. É cabo-verde, não é, Jéssica? É, não é? Acho eu. Está na moda fazer estes, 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 estes testes. Agora há várias, é, é, várias é, concorrências. Eu, eu tenho medo de um, de um teste em específico em que eles. Não é medo. Eu tenho zero curiosidade. <laughs> Vamos pôr assim, porque é mesmo isso. De saber algumas das coisas que eles identificam também, que é, por exemplo, a tua propensão para teres cancro X. É isso. Ou tipo, sim, a possibilidade sim, sim, de tu morrer de hipo Prefere é, viver não. na ignorância, não. Né? não. Se a coisa que eu prefiro viver na ignorância? É isso. É essas coisas, né? Isso eu também. Isso eu não esqueço. faz mal viver sim, na sim, ignorância. Sim, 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 sim. Tá, não tem que ser uma curiosidade. Não, e o, o Crazy aqui que diz: ó, vou me auto convidar no Zuga TV. Já está convidado. Fala com a gente no Instagram, lá no Instagram Zuga, Zuga Podcast. Fala com a gente lá que a gente vai te responder o pera aí que eu vou colocar aqui ah o Diniz Cotrim fala que também a música a Malta tinha falado já falou isso já eu nunca é? vi essa música que é veja uma música no YouTube o mapa está errado o tema da música é o mapa está errado pois o Brasil e Portugal devem estar lado a lado ah olha oh, que legal, nice. legal o mapa nice. está nice. errado não consigo, Brasil não e Portugal devem estar lado a lado é exatamente isso que o Zuga faz Brasil e Portugal um lado do outro aqui Gonçalo Souza top demais quantas horas Quatro, Quase 4 horas, que meu Deus, passa quanto, muito quanto, rápido quanto, horas passa horas? 3 horas e 50 de live é, sério. Caramba, Cara, eu passa muito rápido Fica um show de 10 minutos pra chegarmos é. às 4 Vigo até ali. sem graça com os outros convidados com 2 horas Eu tô cheio de sono e aqui ficamos sempre. Eu... E aquela não, que a gente fez lá em Lisboa que foram quase 5 horas. foram mais, 5 sim, horas. mais de cinco eu chorei, horas. Foi, pô. Eu chorei, eu chorei, eu chorei. O Nuno estava aqui sugere... a sugerir. Ele chorou. E é um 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 mais visto no vosso Instagram. É verdade, é verdade. o mais tóxico a chorar Essa live foi bacotada pelo Costa ali a meio. E nós dividir em E não, ainda para mais às 2 da manhã estavam lá 50 pessoas. E quantas é que estão agora? De tal da manhã. 200? 200? Não para. Eu pensei Rapazes, que tivesse a Vocês são os maiores. Caramba, e malta, não binários, vocês são os maiores. Malta, se façam de verdade, se sintam na conversa. tá aqui conversando. Eu sei que é difícil, é, é intimidador. Se eu conversar com o Gonçalo, com, com o Marco aqui, poço de conteúdo, pô, é principalmente da parte quê, de econom... Não, Nem parte de economia, vocês vão pesado, mas é mesmo para se cultivar. Aqui é, Paulo, é só aprender. Obrigado, malta, vocês fazem parte disso. As vossas perguntas, a gente tentou ler a maior parte delas muitíssimo obrigado mesmo eu vou fechar aqui com uma que eu olhei aqui agora não sei por que eu olhei mas vou fazer aqui ó Manda o Renato Antunes Gonçalo qual é a tua maior referência política, política. e fechamos a minha maior referência política Porra. uma, só. uma pergunta, só não não ótima pergunta uma só Portanto, há algumas deixa-me pensar tá, é bom, tá bom tá bom só tá pode bom uma. é só uma não Tem é só uma depois pode dizer as outras mas tens que escolher okay. uma Tenho que escolher uma não é <risos> <risos> Eu posso dizer-te que talvez a mais parecida comigo, digo eu, seja. É, de me, é, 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 é pouco. Como é que eu tenho a dizer isto? É, Pou, pu, é pouco p... humilde da tua parte, não é? Dizer não, é pouco humilde, <laughs> não é pouco humilde, mas é pouco, pouco original. Não sei se é pouco original, mas eu diria talvez. Aqui eu talvez seja mais parecido ao que eu acho que sou mais parecido, pela questão do humor e não sei o quê. O Regan, talvez. Concordo, concordo. Eu acho que talvez Só seja ainda dele avançar, ainda não né? ainda não ainda não mas o Reagan por dois motivos pela questão do humor e porque ele era um conservador de, era de direita mas não era uma direita não era um gajo é que... muito conservador ele era ele era do Isso, partido democrata ele era um gajo não era de esquerda mas era um gajo com tendências liberais etc e eu identifico-me identifico com isso. Sabes que ele tem um, um passado similar ao que tu fazes hoje, na rádio? Fazia, na altura, os, os podcasts da altura. Não? É, é sim, o gajo é era estrela de cinema. Não estrela de cinema, sim, na rádio, sim. fez um programa durante anos e anos. Sim, sim. Portanto, entendo perfeitamente. A... Eu diria que se assemelha mais e talvez a questão do humor e tal. Pronto, acredito que haja essa, essa associação. Portanto, eu posso dizer o, o Riga E qual foi os outros que percorreste na lista? Posso dizer-te que tive alguns que não, em, não Sendo propriamente políticos São pessoas dentro da política Que me inspiram mais uh, de, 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 oh, São pensadores políticos uh -huh. Eu Gosto muito do Scruton Acho uma coisa um conservador não. Exatamente, é, ou Contra Corrente Um livro fantástico Ou então uh, What is Conservatism Quando ele escreve em 1979 numa crítica a Thatcher que é... Não, The Meaning of Conservatives, né? não, não conhece. É um lê, muito bom. Até melhor, melhor, dependendo do, do dia, mas até mais completo do que como... o, o... Ser conservador. conservador. Mais até completo do que esse. Scruton, gosto muito de Maquiavel. Gosto mesmo muito de Maquiavel. Não gostava muito dele. Posso dar-te aqui uma referência, mas ainda a ler um livro dele, acho que tinha dito isso do Papa Bento XVI, sobre o que é a essência do cristianismo. religião é intelectual, cuidado. Completamente, pá. em termos teológicos. Ele queria ser Papa? Foi não, é o mais <laughs> interessante. E teologicamente falando, é dos gajos mais completos que existe. Pá, é uma coisa impressionante. E uh, eu ando a estudar mais agora a parte religiosa, etc. Não só de cristianismo, mas de todas as três grandes monoteístas. Mas posso dizer-te, vá, uh, Nicolau Maquiavel, Roger Scruton, o Jordan Peterson, em determinado aspecto, uh, Locke, e acho que já temos aqui um bom Um Isso. bom leque. Bom. É? Acho que temos aqui um bom leque. Dom João II. Isso. um segundo Se queres acrescentar um atualista para ficares mais próximo do libertarianismo sem te tornares um radical. Uh -huh. <laughs> Nozick. Robert Nozick. Ah, sim. Lê, sim, lê, sim, lê. sim, sim. Lê. Eu, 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 Eu conheço, mas nunca li nada aconselho. dele, confesso. Muito fixe, muito fixe. Muito fixe. Aconselho, aconselho. O gajo é um prático. Mas que é um pragmático estilo pragmático como nós? Pragmático. Ele tem um livro que é Uh, State, Anarchy and Utopia a Estado, Anarchy e, sim, e sim. Utopia um É, um, livro, é um dos livros mais conhecidos É, não é, isso ah. é um clássico quase, E ele é. é super prático Onde ele chega à conclusão que a resposta certa É o Estado minoritário Porque não podes ter o Anarquia total, não podes ter A concentração, de a de concentração de total estado. de poder Então ele faz ali um ensaio Incrível É já li esse livro três vezes. Sim. Esquece. Muito bom mesmo. Não, mas é, é gira Essas perguntas sempre quem é que é o meu ídolo político, é, é giro. portanto isso, é pá, Político mesmo, diria o Reagan, acho que é o que se assemelha mais. É, Depois... mas tem pinto, É, mas tem exatamente. Pinto. O cabelo agora até está parecido com o do gajo, mais ou menos, não é? <laughs> é, é, é. Pois, pá, poderia dizer o Scruton, o Peterson, o Locke e Maquiavel são os que moldam mais o meu pensamento. Um bocadinho. Bom. E em determinado âmbito, não é que molda o meu pensamento, mas ajuda-me a compreender a política externa atual embora seja uma política controversa, porque ele fez parte do Partido Nacional Socialista alemão na altura dos nazis, mas o Carlos Schmidt, para entender, não é que eu me identifico muito com ele, mas para compreender a geopolítica atual, é o que eu mais me identifico. Entendo, é quer dizer não é a minha visão predileta, ou certo. seja não me identifico no sentido de que eu quero aquilo mas identifico no sentido, este gajo é quem compreende melhor a geopolítica do século XXI, mesmo tendo escrito isto há 100 anos atrás. Exatamente. até é uma vertente mais académica, se quiseres Acho que é, que é interessante. É, abrir... bom, é, é bom ler mesmo pessoas com uma índole completamente sim, sim. diferente. Vou abrir uma exceção aqui com o Marco Vila mais uma vez faz o um superchat para a é. gente ele fala: Querem falar da volta do, deve ser do Trump ao poder em 2025? Acho que vai acontecer isso? Não, também acho que não. acho que não. Acho que não. Se me perguntares dos candidatos todos quem é que eu mais gosto, Trump uh, gosto do Vivek. Tu Porra, eu adoro Vivek. Gosto do Vivek. <laughs> não sei até que ponto é que se calhar já não estou já não com o bichinho. Fizemos um género. vídeo sobre ele e tudo. Eu vi, eu vi, eu vi. E eu, eu não sei se viram os debates ou não. Viste? Foi só um até agora, não é? Se, Aquela, foram dois, foram, geral, dois. Geral, foram já, dois. Já foram, já foram dois, dois? Só, foram só dois. o primeiro, então. Mas o Vivek teve muito bem no primeiro. Limpou Isso. aquilo, a meu ver. O segundo teve um bocado mal. Por uma razão, a minha opinião. O Vivek no primeiro entrou com uma postura muito trumpista, entre aspas, muito anti-establishment. Não uh -huh, é que ser uh -huh. anti-establishment seja ser trumpista, mas pronto. O gajo entra muito anti-establishment, estes gajos são todos financiados por isto e por aquilo, e está certo, está certo bem. O gajo não depende de ninguém, é milionário por ele próprio, mas no segundo debate entra com um discurso de quando eu ganhar vou reunir forças com estes, com estes e com estes, e eu, penso, eu começo a pensar. Bom, quer dizer, tu no primeiro dizes que és anti-establishment e não sei o que, não sei o que mais, que estes gajos são todos uns vendidos. E agora, disses ganhares vais-te juntar aos vendidos? E aí correu-lhe mal. Ah. a ver? Acho que ele foi, foi uma tentativa casting. de se moderar ou algo assim. Er, errado, ah, errado, é. errado. Portanto, porque ele perdeu a identidade ali. Exato. Portanto, eu prefiro o, o eu é, prefiro... Li, é, ser, é continuar a linha do Trump, limpar tudo. Exatamente. Drain the swamp. Exatamente. Portanto, eu, apesar de tudo, continuo a preferir um Trump porque acho que tem mais hipóteses do que um Vivek. Mas não, eu, não achas que vai acontecer. Mas não acho que vai ganhar, honestamente. Acho que sou muito honesto. Eu, quem eu queria que ganhasse em termos prediletes Trump depois Vive, sem dúvida. Não por muita distância, sou de sincero. Até porque acho que o Partido Republicano precisa de um refresh. Uh -huh. O Trump, a brincar, a brincar, está lá há quase 10 anos. Desde 2015, 2016, vamos para 2024. O tempo é passa. verdade, é verdade. Quase 10 anos. Passa mesmo, então, é Precisamos de um refresh e é preciso compreender uma coisa. O Trump ganhando em 2024, se ficar dois mandatos, fica a 2032. E vai chegar a 2032 com 86 anos. Sou o presidente mais velho de sempre dos Estados Unidos. É preciso compreender isto. Atenção. Nunca esquecer. Uh, e é um fator importante. Agora, se me perguntasses quem é que eu achava inicialmente que tinha mais capacidade de ganhar a General Election no final, Ron DeSantis. Porque ele consegue ir sei. buscar votos ao centro, que nem o Trump nem o Vivek conseguem ir buscar. Cásse. Os outros, a Nikki Alia, não sei que está fora do baralho, o, o Mike Pence, esquece isso, não, não conta para a Bola Mas eu acreditava que o Pence, daqueles todos que se candidatam, na General Election, conseguia mais facilmente ganhar. Aos democratas. Agora, quem eu queria que ganhasse? Trump e depois Vivek. É, eu concordo. O, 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 o Shapiro faz uma análise engraçada. Ele não gosta muito de viver com o Shapiro. O Shapiro é mais. Hum, é, mais é mais Ron DeSantis a todo, é, gás, não é? É todo o gás. É todo gás. É, o Shapiro é, muito... é mais moderado. Não é, não é moderado, mas ele é mais pro establishment É mais pro establishment, é -establishment, é -establishment Ele não vê tantos sim. problemas sistémicos é. que às vezes existem porque de ele forma ele bastante a, clara. A Malta às vezes diz-me: ah, porque ele é demasiado. Não é tradicional, mas é demasiado moderado. Isso. E ele, ele, não, ele não é assim tão moderado. Ele tem posições às vezes bastante radicais. Ele Exatamente. é pro establishment Exatamente. Que é uma coisa diferente. Okay? Não é mas de mas ele faz uma crítica é. ou melhor, não é bem uma crítica, mas ele faz uma observação que eu até concordo com ele, que ele diz hoje em dia, dizer meia dúzia de palavras parece que vale o mesmo do que fazer coisas. O que está ali a dizer isto, ele não gosta muito dele talvez ali a dizer isto e a Sim, não é a aldeia, mas é do Como género. Se... E as pessoas colocam-no no mesmo patamar com o Ron DeSantis, que fez. Que está fazendo. Governador é. da Flórida, fez. É. a é. pandemia, né? a atuação dele, Hoje em dia é. Parece, que, é essas coisas são, sim, parece sim, sim. que essas coisas são equivalentes e não. O Ron DeSantis tem muito mais credibilidade. Pá, eu não posso discordar dele, ele tem razão. E, e, o, e, o, e a questão é que uh, o, Ron o o Ben Shapiro é coerente nesse aspecto. porque Porque ele em 2016 não vota no Trump. Diz mesmo que não votou no Trump por causa disso, porque é um show-off man e não é pro-establishment e etc, mas em 2020 o Shapiro diz eu enganei-me, agora vou votar no Trump e porquê? Porque ele disse efetivamente, eu não acreditava nele porque não ia ser conservador na política pública mas, como ele foi conservador na política pública, Tem agora merece Tem meu o meu voto, voto. Oh, fixe. É, foi, fixe. foi coerente, ah, coerente. a parte oh. dele foi coerente Exatamente. e por exemplo, os gajos do Daily Wire têm uma coisa gira que é, o Matt Walsh e o Shapiro são sempre muito mais pro-establishment, ou seja ah. Não simpatizam tanto com o Trump. Simpatizam, obviamente, mas preferem, se calhar, o Ron DeSantis e depois tens o outro que é o. Como é que se chama? Já não lembro do nome dele. Não ah, estou a lembrar agora. Pá, é o... Como é que se chama o outro, que é assim também um bocado mais mais pós curito? Como é que se chama? Ajuda aí chat. Como é que se chama o outro? É italiano, é? Não é italiano? Eu não sei qual é, qual é a ascendência dele. Tu tens o. Espera É o. O Daily War. Michael Knowles, Michael Knowles, Michael Knowles. É, italiano, Michael Knowles. é italiano, é italiano. É, Acho que é, se não, não é tem uma família italiana. É, tá não, não, sabia, não, com isso, não sabia, não, sabia, não sabia. Michael Knowles, eu, eu adoro, adoro Michael, Michael Knowles. E ele é muito mais pro Trump do que eles eu adoro Dentro do o Wire, ou seja, ali uma diversidade de pensamento dele. De, ele foi o único da, que concordou poder. comigo na cena da Barbie. Meu. Ah sim, eu vi o, o vídeo único. dele sobre isso. Sim, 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 sim. sim, sim. Foi yeah. o único que concordou comigo. Vi o vídeo dele sobre isso. eu Vi o vídeo dele. É isso. Para, Edu, para, quem está, para quem está confuso, eu fiz um vídeo sobre como é que o filme Barbie é secretamente conservador. O vídeo está brutal. Vejam um o vídeo. Veja um vídeo <laughs> que está e mesmo que não seja, olhem para a mensagem final. Essa é essa mensagem que importa. E a malta aqui está comentando muito. Primeiro, deixa eu dar aqui o highlight para o Edmur Barros, também está grande sempre Edmur, com a gente. É, Edmur, Edmur, com é, você grande abraço. Um grande abraço. É, ele é, fala mas do... eu não estava comentando muito até agora. Não, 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 eu... mas devia estar assistindo. Edmur, um e a malta aqui ir, comentando pá. muito de referência política, falando aqui de Salazar e teve malta aqui do Brasil dizendo do Olavo de Carvalho também é normal que isto depois é polémico se dizer uh, da questão da referência do Salazar como uma referência para a direita mas não é de estranho que isso aconteça pessoas, ainda no artigo da visão diziam que eu fazia a limpeza da imagem do Salazar ah, eu não preciso limpar a imagem do Salazar meus queridos o Salazar foi votado o maior português de sempre há 15 anos para os portugueses, os portugueses já limparam a imagem dele não fui eu que o fiz portanto a questão é essa, percebes? E é normal que a direita vá buscar alguns fundamentos ideológicos a Salazar e aplica esses fundamentos ideológicos conservadores, mas numa perspectiva democrática. No fundo é o quê? É o que o Chega tenta ser. Pega nos valores de Deus, Pátria Família, isso. e Salazar abdicou, abdicou não, a, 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 adjudicava e etc. e proclamava, e aplica-os num contexto democrático. isso. Tu, tu podes, podes, podes discordar da forma, Exatamente. mas apoiar o conteúdo. Exatamente. Exatamente. Agora, se me perguntares, és a favor daquilo que Salazar representava enquanto regime? Não. Não sou a favor de ditadura. Até porque se fosse, não podíamos claro, estar aqui. Claro, eu não podíamos. Nem eu podia fazer o meu trabalho. Nunca Isso. na vida. E nem era saudável para os outros. Essa é outra. Agora, muito do que o Salazar advogava em determinado âmbito foi benéfico para o país nas finanças públicos, públicas e até em determinado aspecto na componente ética e moral. Agora, isto aplicado ao século XXI no contexto democrático. E é normal que alguma direita, desde o PSD até ao Chega, pense, bom, efetivamente ele era um ditador, ninguém pede pega, ninguém pega uma, uma ditadura novamente, mas há alguns pontos, efetivamente, é trazer-se do, do, do que se fez bem. Não? Ah, uma não, uma, não uma das coisas que eu. Por exemplo, eu dei esta história da música, uh, quando, no Conservatório, que. O... Na época do Estado do Novo eles usavam muito artistas, nomeadamente a mal e tudo sim, sim, sim. para, para, para propagandear o regime. Ainda hoje fazem a mesma contrário, a mesma coisa. Mas, é. coisa é, eu falo como se eu não fizesse, é. É. exato, mas <laughs> uh, na altura era, era não só mais fácil fazê-lo, como porque tinhas grandes ídolos assim propagandeados pela única televisão e no, que existia. Não redes não é? sociais. Pronto, exatamente. É. Então uh, essa parte também eu... Pá, é deplorável para mim, particularmente tu vês isso muito, por exemplo, na. Uma casa portuguesa, com certeza, sabes ah, essa sim, música? Claro, sim, claro. Tu, e se tu olhas bem para a letra dessa música, pá, é uma música porreira e tal, mas tu tens quase uma, uma espécie de apelo aquela quase mediocridade portuguesa, tá sabe? Sim, sim, sim. sim. Aquela, mas é, aquela falta de ambição. Era o que falávamos, o fatalismo. E eu, isso eu não aprecio é, durante o período nem de Estado eu, Novo, nem isso, isso foi horrível. Éramos completamente, e isso é o maior defeito que ainda hoje se repercute, por isso é que no início da live, para quem chegou entretanto. Eu perguntei ao Marco, estávamos a falar disso, e eu perguntei: mas achas que esse fatalismo e essa mediocridade vem da altura de Salazar? Porque eu acho. Já vem de antes do ah. Salazar, mas eu acho que o Salazar percebeu que o povo era assim e potenciou esse conformismo. <laughs> que é o do principal. Reforçou isso. o conformismo e sabia que tinha ao lado da população. Porque é fácil ser conformista. E agora o PS de hoje em dia não é muito diferente do Salazar nesse aspecto. Aproveita-se disso. É a a Exatamente. É. Exatamente. Agora teve coisas boas e coisas más. O problema é que eu, ao admitir aqui que teve coisas boas, sou acusado de ah, cai o carro me em dado, e não sei o que, não sei o que mais, por fazer uma análise neutra da história. Tá é. Essa é a questão. Pô, o, o, o... o Marco, o Marco Villas acabou de se tornar Supremo Aí, ministro já, a... isso, Exatamente. voto proprietário uma, Vão lá pô, comer mano. umas tripas à moda. Quero comprar o podcast. Exatamente. Ele já deu mais dinheiro que o podcast vale. Eu vou eu <risos> pegar <risos> agora <risos> esse dinheiro <laughs> que você <laughs> mandou e vou lá comer uma tripas à moda Vamos do pé. Marco. <laughs> Obrigado Marco Obrigado Marco. obrigado, Malto, tudo tudo dizer, obrigado a todos dizer. que apoiaram aqui o podcast do Zuga é. Eles merecem tudo Eles Obrigado, merecem obrigado tudo. O Joaquim Vilhena diz, ó, morrer de sono Mas custa sair de uma live destas Grande Abraço, Joaquim. a gente vai te ajudar ah, Que a gente vai terminar a live Grande Joaquim, obrigado. Que a gente também ah, vai embora Muitíssimo abraço. obrigado mesmo, Malta Excelente live O School TV LED também está sempre com cool a gente TV Também, LED, também, também acho LED. que vejo você também É fixe também, Malta Rafael Araújo diz aqui, ó, sim, é italiano, noulos Carlos Pereira, malta que já falou. Ah, é, eu também. Rafa, Laliwaia, também. É? Rafa, um abraço para você, Carlos Pereira, malta que comentou. Agora sim, vamos lá, malta. Sim. Muitíssimo só, obrigado. É uma pergunta final mesmo. Vai, dá-lhe. Dá e ídolos não políticos para você? Ídolos não políticos? E não políticos, ídolos genéricos. Que é uma pergunta que gera. É, para os mim nomes. é fácil, Jesus, não Cristo. Jesus Cristo. Jesus Cristo? Jesus Cristo, é, sim, sim. Vai de fogo, não é? É, vai ter ídolos não políticos, não fizeram essa pergunta. Pois, e por isso é que eu me lembrei agora. Normalmente não fazem. Ídolos não políticos. Uma excelente questão. Ídolos não políticos. É que tudo vai parar a política, meu Deus. É muito difícil. É muito... Porque grande parte dos ídolos não políticos acabam por ter opiniões que, por causa das minhas opiniões políticas. Vai lá, um artista, Marquinhos, alguém que você espera. <laughs> é fácil. Tem que passar, Marquinhos. tem que passar, é possível um artista antigo, novo. Porra, né? é difícil assim. Só pensa em política. <laughs> não, não gosto de política. É, não gosto mas, de política. Não, não, mas não imagina, tem. Só tem político. Imagina, imagina. É, é, é. Não políticos, não políticos, não políticos. Estava aqui a tentar pensar. Quem pegou ele. Não é, é é. não é fácil, não é fácil. Caramba. Tamo isso. junto Rafa, o Rafa deve ser Jesus Cristo Opa, Bloqueei, não estou não a conseguir responder A essa malta essa tá Tony, Garre... Tony Carreira <risos> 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 é, o Patinho, é o bacalhau o A meu, bacalhau Ramelosa é Tio Patinhas, é Cristiano Ronaldo Tão... Ai, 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 ai Sim. É, Sim. É. Eu gosto do Tolkien como escritor Ok Eu gosto muito de escritores Os meus pais quando eu era miúdo Para me castigar tiravam-me livros eu ficava é até às quatro da manhã a ler. Ai, que giro. Dá, dá para entender, né, o que, é, é que é assim. Mas, mas eu só lia ficção, só lia ficção. Ah, era? É, quando era miúdo só lia ficção. Não, e, lembrou? Ainda hoje, ainda hoje adoro ficção. Já vou, já que já eu não vou... gosto de livros de ficção. Ah, não gosto. adoro filmes, ficção, mas ler. Mas livros eu adoro livros de, de ficção, tipo uh, sátira. Por exemplo, uh, Animal Farm. Ah, ok. É incrível, claro. meu. Tu consideras isso ficção, então? Oh. Ok, ok, certo. Por exemplo, ele é um dos, mais, um dos meus maiores ídolos não políticos, mas eu não podia dizer isso, porque vejo isso para políticos. Claro, obviamente. Mas certo, certo, certo. certo. Porque a minha ficção, no caso, era. É, tu vais fazer livros vez. em casa, tipo, tu tens ficção, uma coisa assim, assim, assim. Sim, sim, os sim. livros políticos e economia, brum, até o fundo né? Ou seja, eu, eu até tenho dificuldade em pensar em, em isso. Sim sim, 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 sim. Não, tu falou de livros, me lembrou, se eu não fosse falar Jesus Cristo. Uma pessoa, Poucas pouco Poucas pessoas me fazem ter essa vontade. Por exemplo, eu tenho uma vontade de ir a Londres para ir no museu por conta dessa pessoa. Foi a Agatha Christie. Ah, Foi sério? A minha, minha adolescência, sim, sim, sim. lendo praticamente todos os livros dela. E eu tenho vontade em Londres só para ir no museu da Madame Tussauds para ir lá ver que tem lá uma, uma imagem uma traseira ah, é. da Agatha Christie agora lembro bem uma escritora eu assim... pô minha adolescência para ir quase 90 livros dela é sério pô não absurdo eu era viciado eu, te... eu comecei a ter dor de cabeça nos é brutal, nos autocarros meu. é porque sim, sim, sim. eu ia lendo ia mexendo é, é. já tem aqui no palco é não eu sou eu não louco sabia, Agatha Christie sou maluca é. pai eu ídolos não e você vai lá voltamos não é. Não é. Ah, a tua assim pergunta. assim o que me ocorre logo ah, porque nós estávamos a falar antes da live do futebol né e, pá, eu sou um fanático do Cristiano Ronaldo <laughs> e do José Mourinho. Uma máquina. Mourinho? Mourinho, adoro os dois. Por uma simples razão. Pá, porque eu sempre adorei o meu país. Ah, e aqueles dois levaram o nome do país a ele mais é bar, além. Ele é é? É, e para tu veres bem, eu, eu de, pá, se tu me perguntar cenas do Ronaldo e não sei o que, eu vou saber porque decorei do género. Tipo, pá, sei lá, uma pergunta qualquer que tu te lembras aí. E ficou-me na cabeça, pá, porque tenho mesmo. Uma admiração pela ética de trabalho do gajo. Porra. Quer dizer, havia momentos na minha vida, por exemplo, nesses dias, uma que eu acordava vista. às 5 e tal da manhã para trabalhar e não sei o quê, e depois só me deitava quase à meia-noite. Eu pensava, foda-se, não, o Ronaldo fazia isto. Para... <risos> Caramba! <risos> sério, é, é sério! Mas é, inspiração, é, é, inspiração, é, é, isso? é, é, tipo do género, fogo, o Ronaldo fazia isto, não sei o quê, tipo, também. E vou... aquele vou... escola que... mesmo há conta do trabalho é, dele. É, a uma conta do trabalho, e eu penso bem, vez, imensas vezes, penso, fogo, não, o, o gajo foi a prova. Com o trabalho eu vou longe. Eu mesmo se possa... uma porra de uma ilha onde eles tiveram que fazer 100 é. km de túneis porque não conseguem ir de um lado ao outro. Exatamente. E já visto que é sair daquelas circunstâncias sim, sim. e tornar-se é. um desportista mais uma bem uma pago do, do mundo. Do com a família que ele tinha, com, com o pai, pobre, com a situação, ele era para é. se ter abortado, É, é isso é, é. aí. A mãe tenho, dele tenho tentou, é. Tenho-lhe uma admiração, é. uma admiração brutal, porque, mesmo pela questão do trabalho. Porque ele é a prova viva daquele não fatalismo que nós temos, que é do género. Porra, é o contrário. É o contrário do que contrário. Se tu fizeres. E trabalhares que nem um cão garante que a tua vida é melhor. Uma vez fizeram-lhe uma pergunta numa entrevista, que me ficou na cabeça. É só para ver o mindset do gajo. Fizeram-lhe assim: Qual é o seu gol favorito? O próximo. Que é... Exatamente. O fato que Boa, falou: parte. O próximo. O gajo disse: eu, eu... O, gajo disse o, próximo. o próximo. Ele eu... não pensou, respondeu yeah. logo. Eu posso dizer: Pai, eu tenho-lhe um, um. Tu se me perguntaste qualquer coisa sobre ele, eu digo-te, pá, do género. <laughs> Ah, os gols do gajo pela seleção em europeus e mundiais. Pá, uma cena tipo. Consigo dizer de todos que ele marcou em competições europeias pela seleção. <laughs> ah, o é. que é fa, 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 que és que, fa fa que, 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 fa que fa eu digo mesmo. então? Desde europeus e mundiais, os gols que o Ronaldo marcou pela seleção. Manda, manda, então. Ele marcou no Euro 2004 contra a Grécia. Podem verificar quem está aí. Contra a Grécia e contra a Holanda. Uh, salvo erro, uh, foram dois gols de cabeça. No Mundial 2006, ele marca um penalti contra o México. Ganhamos um zero. No Europeu de 2008, ele marca um golo contra a República Checa. Ganhamos 3-1, onde o Deco marca um golo também e ele faz uma assistência para o Ricardo Quaresma. Grande Deco. Grande, Deca, Grande drava Deco. Grava o Deco. Fogo, grava o Deco. Brasileiro, português. é. Aí era dos meus jogadores favoritos. Ah, animal, animal. Meio dois, campo, era, genial, esquece, genial. Mas o Ramos suportava. não golo... <risos> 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 não, resistir, não resistir, desculpa, desculpa, desculpa. Ah, 2010, o gajo marca contra a Coreia do Norte, que é aquele golo que o gajo tem a bola aqui na cabeça, sabem, que vai à nuca. Ah. Ya. Yeah. 2012, ele marca 3 três, três gols. Marca 2 gols à Holanda, em que ganhamos 2-1 e somos aparados para os quartos de final do Europeu. Marca um gol à República Checa de cruzamento do João Moutinho, Em 2014, fazemos um mundial horrível, mas o gajo marca um gol contra o Ghana, lesionado nos banhos. No Brasil. No Brasil, exatamente. Sim. 2016, no Europeu que ganhamos, ele marca 3 gols. Biza contra a Hungria, com aquele gol de calcanhar assim à entrada Sim. da área e de um cabeceamento. Quer contra a Hungria, quer contra o País de Gales nas meias finais, ganhamos 2-0 e ele ainda faz uma assistência para o Nani nesse, nesse jogo do País de Gales nas Caraca. meias finais. Yeah. E ele ainda faz uma assistência para um gol do Nani na Hungria, nesse jogo do 3 igual na fase de grupos, e pá, uma cena brutal, gajo. Joga Depois, Mundial 2018, o gajo marca 4 gols. Três gols contra a Espanha, o, o penalti, Porra, e o Penal. e aquele de falta. Yeah, eu estava é na esse. praça em Braga a ver. Yeah, sim, sim, Pô, vibrei sim. com a galera como se fosse. Que gol de que... falta. E eu senti gol. que ele ia fazer aquele gol, cara. Sim. Eu oh. senti que ele ia fazer Mas aquele tu gol. Bem, eu estava com amigos meus a ver aquilo, estávamos com uma grande tosga tínhamos estado a ver copos e não sei o <laughs> quê. Eu pensava que estava a ter alucinações. Copo, <laughs> não pode, não pode. Três, três golos três na golos Espanha. Golos contra os espanhóis. Não contra os espanhóis, é isso? Não pode, não pode. E para finalizar, ele faz aquele de falta. Que gol, cara. E depois marca um gol de cabeceamento contra Marrocos uh -huh. ainda na fase de grupos mundial 2020 que foi jogado em 2021 o gás marca dois gols contra a França marca dois gols contra a Hungria o euro o euro né o um euro. europeu agora é. o último marca dois gols contra a França marca dois gols contra a Hungria marca um gol contra a Alemanha uh, e marca e não e é isso exatamente marca cinco gols marca cinco gols exato e é isso yeah. e agora no mundial 2022 marca um pênalti Contra o Ganes um faz, estaria, um, faz um Faz um penal, Um faz é, um na tua yeah. cabeça meu. É E consegui curar isto Absurdo tudo. Não é? E está certo, não é? Amanhã Malta, no tá Polígrafo da SIC vai dizer assim Fact check Fact check Gonçalo Souza Sabe todos os golos Do Do, do Ronaldo, Ronaldo pela seleção É Verdadeiro de... falso? E eu já pimenta ah, na língua, esqueceu dizer eu Lido. exatamente exatamente é absurdo ele é, ele é absurdo e tem camisolas do gás do mesmo, como então, ele, gás fica, ele fica muito feliz com quando ele descobre ele até fala né que a social media dele acho que 2016 2018 diz para ele que a maior parte dos milhões de seguidores dele no Instagram são do Brasil. São do Brasil, é verdade. E ele fica mesmo entrevista. assim, ele fica, não acredito. É. Aí ele começa a dar, fazer mais coisas pro pô, Brasil. São então. do Portugal, meu, o Brasil. É. Pô, 200 milhões, a é. galera é louco é. por ele lá. É, é, é português e não, pô. não sei, pô, sei que língua. Porra, a relação dele com o Marcelo, é, ele, amigos. É lindo. Coisa porra, é lindo. Porra, quando eles estão rindo naquela entrevista, que o Marcelo fala errado, uma série em espanhol. Pô, é coisa mesmo do Brasil e Portugal, é. E com o Pepe. Com o Pepe, a relação dele com o Pepe Pepe é doideira Eu estava no Manchester ele ainda não sabia falar bem de inglês pô, é não, é não, muito bom E também. eu, como é que o... Eu... Ah, Maybe não, they, não they não. don't like me because I'm too good <risos> <risos> I... Ele sabe tudo <laughs> Maybe sabe they don't tudo. like me because I'm too good Mas a, pô, melhor, a não, melhor O melhor que... é inspiracional é Mas o Mourinho também, por exemplo, nesse aspecto Em entrevistas, e o gajo era genial Eu lembro-me de uma entrevista que ele dá Em que o jornalista pergunta-lhe assim sou This is the second defeat in a row for Chelsea. Are you feeling the pressure? E ele vir a se e diz. No, I don't feel pressure. You don't put pressure on me. I put pressure on myself. Sir Alex is the only European champion in this country. Ou seja, o Jorge estava a dizer do género, eu sou o único cá acho com ligas de campeões, estás a ver? Ah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah. portanto yeah. eu não sinto pressão. Ya. Yeah. Não, o Mourinho, o Mourinho. Eu yeah. oh, acho que o Mourinho, o Mourinho abre caminho. Essa hegemonia que vocês têm de técnicos eu, eu que, é, Mo, fora de Portugal, quer o Mourinho, né? quer o Ronaldo, são os grandes impulsionadores de uma nova geração deste país, quer dizer, que se pode facilmente destacar lá fora, com certeza, não só a nível do futebol, mas é no isso resto, mesmo. não é? Porque não era comum nós termos jogadores portugueses na Premier League, por exemplo, ou ir lá para fora. Hoje em dia, quantos é que não tens? Bernardo Silva, Bruno Pô, Fernandes, Rubem ah, Dias, João Cancelo. Oh, uma cara, e, é. e técnicos portugueses. E técnicos o Jorge Jesus, o que é que faz com o Flamengo lá? Exatamente. É exatamente. O ano de ouro do Flamengo. Até hoje ela é Deus lá. É ah, Deus? O Jorge Jesus tem outra gato no Rio de Janeiro. E são Não é um gajo qualquer. O José Mourinho vai a Londres, a Chelsea, e o gajo é Deus. É. Mesmo, no Inter de Milão, exatamente a mesma coisa. O Ronaldo em Madrid. É uma, eu vivi em Madrid. Nossa. não e os madrilenos têm uma coisa que é, o gajo é português, eles não, não é não gostam dos portugueses, mas é sei, há aquela rivalidade. Nós somos é. espanhóis e nós somos maiores que Portugal e não sei o é quê. Isso. E com o Ronaldo é diferente. Os gajos dizem ele é português, mas é o melhor que a gente já teve. Todos eles dizem isso. É uma questão Pô, pá, que. Aquilo é... fez por Real Madrid e não podem falar e diferente. Tu, é. enquanto português, tu, oh, sentes aquilo porque eles dizem-te mesmo, os espanhóis, os gajos, os madridistas, dizem-te isso. E tu ouves aquilo e tu pensas, Fogo, o gajo é mesmo muito bom. Para tirar o complexo de inferioridade aos espanhóis do género, para estes gajos todos reconhecerem os tem 20 que ter, milhões da década de, tem de Real feito Madrid, muita coisa. é um gajo diferenciado é. e tudo principalmente pela questão da ética de trabalho do gajo. E, e é por isso que eu gosto tanto dele, estás a ver? Pela questão da eu ética de trabalho Ele vive mesmo aquela coisa do é. ser tão bom que eles não podem ignorar. É. É. é completamente. Não pode, não pode. E depois, vou falar de Portugal, que vou falar aqui de futebol, vocês, porra fui Gal... não melhor assim fico, fico doido não, não porque você não porque isso tem que lembrar também que às vezes a malta do Brasil nem sabe que é foram campeão da Euro 2016 2019 vocês são vocês são vocês são campeões do futsal o e, Ricardinho sendo os melhores exatamente. do mundo. E o futebol, e praia. E o, e o futebol de praia. O Major. O era um monstro. Eu tinha yeah. medo quando o Brasil jogava jogar contra o Portugal, aquele yeah. canhoto grande sim, pra caramba. Sim, sim. Chutava da onde 30, chutava, quase. era é. gol, pô. Sim, sim. Pô, sim. e a malta esquece sim. disso. Passa, pô. E é um é, grande é, orgulho, é, tá sabendo? É, não, o Madger, o Ricardinho. O Ricardinho, é. o próprio Falcão. Sim, sim Também sim. fala, é. é e aqui, imagina, eu cresci numa geração em que Portugal não ganhava nada. Eu cresci, tá a nós não ganhávamos nada no futebol. Pá, e o país liga muito a isso, e tu sabes disso do Brasil. Claro. Mas, por exemplo, no Brasil eu acredito que seja diferente porque vocês querem o Hexas mas já ganharam 5. Sim, sim, Pás sim. A é. ver? Tu, por exemplo, lembras-te certamente do título de 2002. 2002. Com... 94, Ronaldo... 94, um pouco, e 2002, tem Ronaldo, muito, Ronaldinho, ó. rival, aquela frente da DAC e não sei o quê, muito bom. É. Agora, para a malta da minha geração e até mais velhos, pá, nós crescemos tipo, com Portugal, do género. Eu cheguei a ver Portugal a depender de Helder Postiga para ganhar campeonatos de Europa, estás ah. a ver? Pá. Tanto Pô, mas vocês é. deixaram escapar aquele 2004 aqui em casa. né? Na... Aquilo não é com a Grécia nada. é absurdo. Todo Estirei português tanto. que conversa de futebol fala: Rodrigo, tu não tem noção yes. como Portugal estava naquela época. Não As tens. bandeiras de Portugal, Esquece. Esquece. nas janelas. Eu tinha 5 anos e tenho percepção disso. De... É absurdo. O, o país. Parou parou, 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 era com uma coisa. Estradas bloqueadas, ninguém andava. Porra. A... <laughs> Aquilo era no verão, mas que, a pessoas faltaram ao trabalho para ver a final. Juro-te, é verdade. Havia pessoas no meio da ponte vasta da Gama, com bandeiras para a final que eu não sei Isso, aqui. cara. Era uma é, cena. Vou esquecer do jogo com a Inglaterra e depois. Sá, só uma coisa que podes garantir, os americanos sabem onde é que estavam quando aconteceu o 11, o 11 de setembro. Yeah. Todos os portugueses sabem, sabem onde estavam quando nós mudamos de <laughs> lugar. É, é mesmo, é? é sim mesmo. E eu estava perfeitamente onde estavam. estava de férias no Algarve com o meu pai e com a minha avó. Estava tão triste. Estás. Não estava triste, eu tenho muita mal-perdição e um E o, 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 o guarda-redes da Grécia fechou o gol aquele dia, estava... o Até lembro o nome dele. E o gajo que marcou o gol é o Caristeas. Caraca. E Filipão, né? Brasileiro treinando uma seleção. O de... Filipão aqui. Nós, nós adoramos. O, eu sei, eu sei, os eu portugueses sei. gostam mais do Filipão do que os brasileiros gostam dele, acho. É verdade, eu. é verdade, é verdade. É? Por conta é. de 2014. É, é, sim. Assim, Embora sim. eu seja dou-te a minha opinião, acho que muito fez ele com a seleção que vocês tinham em 2014 verdade, verdade, verdade. Já conseguimos né? chegar, ainda. Sim. É Ma isso. Mas depois se mostrou porque a gente conseguiu chegar lá, depois tomamos 7x1. Porque é. na seleção mas era muito é, fraca. Muito, muito, muito fraca. Então é, foi é. Ele, ele né? milagre, O vosso ponto de lance era o Fred. Ah, absurdo, foda. é. O Fred o Fred, Fred né? Yeah, foda. Ó, oh, malta aqui para agora tinha vai fechar malta, é, caramba, bem, já tá a cara O André Teixeira pergunta, agora para endoidar a gente, é o seguinte: é. para quando o sistema libertário em Portugal? Olha, exato, exato. aí é para matar o Marquinhos. O... Nós temos que ver se conseguimos também trazer o Carlos Novaes para falar no nosso evento. Eu acho que ele aceita. É, acho que é menino para isso, né é? Acho que sim. Opa, os, os libertários têm um grande problema, que é nós somos muito individualistas, não no sentido de sermos egoístas e não queremos saber de mais ninguém, mas no sentido filosófico da palavra. De deixem-nos em paz Nós vivemos a nossa vida, vocês vivem a vossa fazem com eu entender, mais nesse sentido da palavra é, é, é. Então nós temos uma dificuldade enorme Em nos uh, Em criarmos comunidades Em, em, uh, em uh, uh, Criarmos movimentos, partidos etc, os, li os libertários etc. Sim. Pois porque o partido libertário já vai há vários anos é. né? Então existe muita dificuldade Existe pois. muita dificuldade, pois. porquê? Porque essas pessoas só querem ser deixadas em paz São é. então, agoristas puros que só querem ser deixados em sim, paz sim, sim, sim. E Então essa é a maior dificuldade por isso é que eu estou a dizer que estou extremamente contente com certas situações que aparentemente podem significar que nós vamos ficar pior mas eu acho que são o trigger para as pessoas começarem a revoltar e a terem que se manifestar porque imaginem o que teve que acontecer na Argentina para um gajo do calibre do Javier Milei yeah. que despreza yeah, qualquer tipo de instituição política ser obrigado quase a candidatar, -se. A se candidatar para presidente yeah. da Argentina vamos ter o Marco Milei exatamente, isso Millet, nos dá esperança que Portugal vai fazer um péssimo trabalho como tem feito é, na política é. e vai obrigar pessoas como o, Marco com Millet Marquinho imagina o Marquinho bem, bem com raiva lá, não, mas, mas pronto é ministro que, da economia depois, se o Gonçalo tentar primeiro também vai chamar o Marquinho <laughs> ah, você gasta, você esquivar, assim. olha, para pegar aqui fogo, para acabar é. com esse negócio, o bicho tá pegando, calma Chama-me só para clicar nos botões todos quando acaba os ministérios. Fora! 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 Ministério Fuera. da Família, fora! Agora diz o seguinte, Malta, o Afonso Gonçalves, Afonso Gonçalves, Afonso Gonçalves, Afonso Gonçalves comentou agora aqui na live, diz o seguinte, mandaram-me agora uns clipes da conversa que tiveram sobre mim. Aproveito para colocar em cima da mesa um debate entre nós, com a vossa moderação aí no vosso estúdio, Grande abraço aos três. Sim mesmo. Ora, Afonso, é isso. Pá. Bora, bora fazer isso. Nós, da última vez que falámos, já. já e a malta, tá mesmo, a malta ah. mandou clipes para ele. Tem uma malta tínhamos assim, tá, tá, outra. Da última vez pô. que falámos, já tínhamos combinado que era para voltares cá, é para falar. Fizemos. Nós, Agora, nós claramente discordámos. Dão para perceber durante a nossa conversa, que é óbvio que nós discordámos e muita coisa. Ah. Pronto. Eu, eu como... acho que é um bocado injusto. Eu vou eu ser o. Eu vou ser o ah. é moderador. Um ah. Eu vou ser o moderador. É, Marquinho, Gonçalo Souza e Afonso Gonçalves na mesa. É um bocado injusto, E vamos conversar. Não, não tem injusto, porque Ele é mesmo está se oferecendo pra. Não, não, trazemos pizza. Não todos dizendo que não, É isso aí. Trazemos a pizza. Não estou dizendo que não, da máquina. Não, ele tá falando injusto, caramba. Se eu quero... tiver confortável, bora. Mano. É isso, ele já. Deu. Ele tá falando, pô. Oh. Topas, Gonçalves. Tranquilo, tranquilo. Pronto. Bora. Só marcar, pronto. é de Lisboa não tá sempre cá, vai ser um pouquinho mais difícil. Mas quando puder, já está aceito o convite. A malta aqui já botando foguinho. Uh, pronto, agora acabou. Malta, acabou, senão a gente não vai. A não. Malta tem igreja. O Gonçalo o, o também me vai. Meu Deus. Veja não. a doação do Duas Marcos um Vilas acima. Meu Deus, Marcos Vila. Já, pô, já vimos essa? Ah, não. Porra, ele fez outra, entretanto. <laughs> Aí ele diz: ó, porque ainda não posso responder no modo normal? Só posso fazer doações. Coitado. Acho, é. que foi o, acho que foi o bote do. <laughs> Não pode. Eu vou deletar aquele bote, eu vou deletar aquele bote. É, desculpa. Oh, Marco, Marta, contas, meu. É, Pera aí, mas, conta, mas eu, é, eu, caraço, eu consigo. É. Caramba, desculpa. O é. bote deve ter botado um monte de gente, cara, em suspensão. Pô, ela já comprou o podcast. O podcast é deles, né? eu eu já. tem já as ações todas, o Felipe Gouveia comenta aqui, ó. Fui por a casa, os amigos das filhotas, e vocês fizeram me minha companhia, viagem de ida e vinda. Que obrigado pelo vosso trabalho. Os três são, vocês são fantásticos. Obrigado você. Muito obrigado mesmo. E, Malta, é isso, senão a gente não fecha. Malta está a dizer quem são os ídolos políticos deles. É, está ali, Esse tá. tá é um fa... tópico interessante. A Jéssica Ribeiro fala bode fascista. Isso é um tópico interessante a gente é que falar das inspirações políticas sim, e sim, comentar sim. um pouquinho de cada um. né? Eu, por exemplo, podia trazer mais do professor Olavo de Carvalho, eu sei muito pouco sobre ele, mas acredito uh, que devo uh, saber mais um pouquinho. O professor Mita Ribeiro, ele faz é. diariamente escritas, pá, opinião sobre partes das escrituras de do Olavo, Pô, embora eu não seja mais educado na, na questão do Olavo de Carvalho não, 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 não no mas assim, do Olavo. cada vez mais, Gonçalo, coisas que estão a acontecer agora ele falou há 10 anos, anos atrás há 12 anos, Israel-Palestina é, é. tem um vídeo dele falando exatamente o que está acontecendo, dizendo que a mídia ia defender os terroristas, o Hamas é, é. porra, ele, o Caixa, porra, não dá pra... Aí tu vai, aí de novo, sou eu Prática observação. Nunca, nunca estudei a fundo o trabalho do professor Olavo, nunca li nada muito profundo dele. Pô, os vídeos que eu vejo, tudo que ele falou, está se concretizando. Não. Como é que eu vou ser contra? Tu tens contra... aquele vídeo que mostraste dele a mostrar a biblioteca enorme que ele tenho em casa dele? Aí, o e ele viu. Ele, e ele, né? ele, ele assim, estão a ver esta prateleira aqui e ele aponta tipo, imagina, daí de onde tu estás até aqui. A malta acha que quando vê os nossos vídeos, acho que tudo é muito pequeno assim, mas ainda tem aqui uma boa distância nesta parede. Então ele disse: Olha, aquela distância dali aqui. É tudo o livro do comunista. Eu já li mais que eles, por isso é que eu descobri. <laughs> eu já li mais ah, que lindo. eles. Se eles tivessem lido tivesse tanto como eu, também não eram. É. É. Ele, é. Fala, Sim, é Ele fala assim, tudo comunista. É. Se eles tivessem lido tanto como eu li, eles já não eram mais comunistas. Disa, é aquela velha máxima do. Acho que olha, era o Reagan que dizia isso: que é: um, comunistas são aqueles que leram Marx e Engels, e anticomunistas são aqueles que os compreenderam. compreenderam. É isso. É. É é é Maltinha, vamos fechar, né? é? Obrigado, ninja que diz, a... Uh, Love Beats do Studio 2, Mitar Ribeiro, tá falando inglês aqui, não ouvis a música, mito sempre. Olavo de Carvalho, um dos maiores pensadores do século XX. Uh, porra, é isso, Dinis Cotrim, eu não tenho gosto musical, para mim não me parece nada mais pelo que eu estou a ver nesses últimos dois minutos. A Malta fala falando aqui um assunto. É, a Malta tá conversando. E a Jéssica diz bote fascista. <laughs> eu vou tirar esse bote maluco. <laughs> Marta, foi um experimento, Mas funcionou. Os links estão sempre aí, a Malta viu. Na verdade, nós vamos colocar o bot sempre, porque assim eu eu já vi... a malta para comentar. Não, obrigado. Eu já, tá vi, eu já vi que tem Malta que entrou aqui no nosso grupo do WhatsApp por conta do bot. Malta que entrou no nosso, no nosso Discord também. Eu vi que a Malta entrou aqui. Então, funcionou In o back. bot. Depois também te digo do bot, é fixe, okay, Fica ali, okay. só, só Tira a Sou cena do spam. Cena doação, é, doação, é isso aí, da, doação, da, doação da doação. do spam. Mas é. Malta, obrigado. Nuno Oliveira. Do começo ao fim com a gente. Lins. Do começo ao fim. Francisco aqui, Prelin. Horas, né? Porra, cara. Já passou, já passou. Nossa. Já passou quatro horas do tempo, também Quatro, quatro horas, e horas e meia. Quatro quatro e meia Pela lá assim, vamos ficar mais quatro minutos para as quatro horas. Lins. Já vamos em quatro metam, meia. Likes, metam likes, metam likes. O Felipe Gouveia diz, o Marco ainda tem uma viagem longa para casa. Que esforço é verdade, o vosso. É Obrigado, sabe, malta. Sabe. Sério. Vocês são fantásticos. Não, isso aqui Filipe, é... Grande abraço, pá. Grande abraço. É um prazer. É um prazer estar aqui. foi um prazer conhecer-te, pá. E a todos os nossos mais recentes membros. Mas o Diniz, particularmente com 16 anos, deixa-me fazer aqui uma referência porque tem futuro. Este, é, é este tipo de pessoas que me dá esperança, não tá é? É isso? Né? Pá, parabéns, parabéns mesmo. Foi um prazer. Francisco Pereira. Ah, o também. Senna PT. O PT, vocês no dorme, Rona, Rona Dora, botando ali Portugal, Portugal. Cena, faz um vídeo com as olheiras do Gonçalo. Pá, naquele vídeo. <laughs> é o, o vídeo. O, chega. Ai, ah, o do, fim do, do do chega. Você mostra que o Gonçalo hoje. Bom, da onde ele saiu e onde ele está hoje. Porra. Lindo. Yeah. Cara, muito top, e, e, e corta ele falando aqui da história dele, que ele acordava assim com pouca da manhã, porque ele tinha que trabalhar, tinha que gravar o vídeo. Porra, aquele vídeo é absurdo. Malta. Malta obrigado, Ficamos viu? aqui, já já, Boa já noite, acabamos Joaquim. o episódio até com uma proposta de, de debate e tudo. Mas falou é sobre tá? de economia antes de vir para aqui, pá, senão vai ser frustrante. E uh, <laughs> e agora vamos terminar algumas últimas palavras. Uh eu wanted uh, a 100, uh, a 1000, pá ando muito cansado, sou sincero. Obrigado a todos pelo apoio. Honestamente, obrigado. Eu nem sempre tenho tempo para tudo. Portanto, muito obrigado a todos os que compreendem isso. E olhem, como eu costumo dizer, acima de tudo, cultivem-se. Mas a sério, cultivem-se mesmo, o país precisa. Companheiros, muito obrigado. Sério. Foi fenomenal, fenomenal, fantástico. Agradeço-vos bem para um gajo sente-se bem aqui. Oh, ainda muito bem que mais queremos. É isso. Pá. Muito obrigado a todos. Excelente. Dá um abraço bem, aqui, manda boa junto. noite pro Alisson também, do começo ao fim. Alisson, muito obrigado. Mandem os timestamp desse clipe, porra, ferrou. 4 horas e meia. Vai ser difícil achar, mas pronto, quando não, eu achar, do eu que, mando. Que, oh, alguém. Não, ele tá falando do, do momento que o Gonçalo oh, Souza conta a história dele daí, tipo, ah, de hora sim, da manhã. É, a ah. dois, sim, sim, sim. Deve ter ficado para as duas horas. Procura o, o vídeo em particular dele. Não, Escreve mas ele fazer o código do. Gonçalo Souza é isso aí. Gonçalo sou do fim do chega Mas no é canal certo. do Gonçalo. Eu vou e vos dar de... uma dica, vou vos dar uma dica. No fim do vídeo, quando ele fica disponível, o YouTube faz uma espécie de uh, highlights. Não é, Não, ele, existe mesmo uma uma funcionalidade que traduz o vídeo em texto. Ah, ah, tá. Vocês uhum. conhecem isso? Sim, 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 Vocês sim, vão sim. aqui a em qualquer vídeo do YouTube, vão ali aos três pontinhos e tem uma espécie de translate ou a tradução, ou algo assim do género. Eles usam isso para fazer aquelas legendas malucas. Sim, sim, sim. E se tu fizeres um CTRL F lá, encontras o que quiseres. Oh, eu às isso vezes subir no seu para encontrar em grande coisa. Sim, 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 bacalhoa, bacalhoa Ramelosa diz boa noite, sonhos cor-de-rosa, Gonçalo e senhores do Zuba. Beijinhos, bacalhoa, minha querida. Beijinhos. Beijinhos para ti. Obrigado, Malta. Bem, Até maltinha. a próxima. Tchau.